Já estamos 15? Aí sim. Boa noite, pessoal, tudo bem? Estamos aqui mais um Intercast. Eu hoje, Christian Benevides, junto com o meu querido co-host, Rangel 43. Tá meio torto aqui. Agora tá certo? Agora 43 vai. 43 é de ICM? É em milímetros, né? Só pra você que é grande, entendeu? É, exatamente. É 4,3. Tá, é uma maquiada, né? É internet, mano. O Instagram é isso, exato, né? A gente tem que fingir. Estamos aqui hoje mais um dia no Intercast e agora com nossos queridos amigos Vitor, Vitor Hugo Dias e Vitor Parreira. É isso aí. Vitor, e aí, ô, panaca. Vitor. Esse cara que eu conheço de anos e muitos anos. Já começou no Closet Friends. É, nossa, pegar o meu Closet Friends. Eu tava pegando na base. Eu comecei muito pra chegar. Falaram que é o chicote, né, bagulho. Isso é louco. Mais um pouquinho tem que enrolar. Vocês deixaram a roda de propósito. Exato, na mangueira. Tem que mangueira. Tem uma nivela aqui, né? Olha como que já começa o podcast já. Você tá maluco, nível, né? Meu Deus do céu. Zero pessoas assistindo. Né? Ah, eu tô assistindo X-Video, essa porra. Tá deep web. Gente, obrigado por estar aqui com a gente mais uma vez. Da vez passada eu queria ter reunido vocês, foram episódios diferentes, mas hoje vai ser engraçado, que vocês têm história pra caralho juntos. Tem, né? Demais, mano, demais. Lá, muito, é, muito antes da internet, velho. Exato. Muito mais vermelho que já muito, tá, antes, muito antes dele ser youtuber, muito antes dele ter canal, Instagram, muito é antes de eu também, e assim vai, mano. Muito. Porque faz 2012, tempo. 2012? É, 2012. Começo de 2012. Você tinha... 10 foi... anos, hein, mano? Você é louco, aí, uma verdade, década já. Tinha S-Turbo na época. Não, você tava com a... Antes do SE. A 130? Não. Não, a 130 foi depois. Pô, antes do SE eu tinha um estilo, não foi não. Não, você tinha um Palio? O Palio faz muitos anos. O Palio foi 2010, 2009. Não, foi menos. Acho que eu vendi o Palio... Então foi no estilo, então. Foi quando você acabou de vender o estilo. Eu ganhei o Palio acho que em 2007 ou 2008. Eu lembro quando você pegou o SE e turbinou, não sei o quê. Então tá certo. É, o SE eu turbinei depois que eu tava um ano com ele. Foi 13, não foi? Turbinei em 13. Mano, a gente tenta falar, né? Mas a gente não sai de Civic SE. É o subconsciente aqui, ó. Só o Civic SE, mano. A empresa nasceu por causa do SE, né? Ah, aí, ó. Então já tá aqui no lucro. Exato. Caramba. E todos os pretos, né? Tirando o Fafá, todos os SE. É o vermelho, é verdade. Não, mas você tem o preto também, não tem? Não, era o dele. Era a sociedade. Ah, tá, entendi. Teve também. É meu, aí depois eu passei pra ele vender. Fica com o carro pra você mostrar pros caras. Meio preto e um meio prata. Ó, eu já vou logo avisar, viu? Se eu sair no meio do podcast, é que o pai tá ruim hoje. Tá dando os backfire aí? Mano! Fez mapa, né? Eu acabo. Mapa agressivo. Nossa, Pops and Bands. Pops and Bands aqui, ó. Estourou não, DB2. Tá louco. Eu cospi fogo nesse papo de vermelho. Tem que colocar aquele ressonador, sabe? Hoje o bagulho tá louco, viu? Vou falar pra vocês. Saí de casa, minha mulher falou, você vai mesmo? Eu falei, vou, óbvio, mas se precisar, ó, rapaziada, desculpa aí, mas aí eu, daqui uns 15 minutos eu volto. Se demorar uma cota, já sabe que... Mas vamos que vamos, não posso lembrar, senão eu vou ter que ir, tô zoando. Mas e vocês se conheceram por onde? Carro mesmo ou teve outro motivo? Tipo, amigo foi, comum? Foi, né? Foi carro, foi carro. É, na verdade, no posto, né? Posto. A gente, todo mundo na época ia no posto todo da Europa, vagabundo, né? De segunda a segunda no posto. Tipo, nossa, a gente ia de segunda, né? A segunda. Eu conheço. Não, é pior, viu? Assim, muito pior. Mas muito. Eu acordava 4 horas da tarde. Nossa, e... é outro cara. É, aí eu ficava no posto até 5 da manhã e depois dormia, acordava e ia de novo pro posto. É. Os frentistas já até conhecem, né? Não, todos. Era da hora, tinha da conveniência. Chegou primeiro o vagabundo. Era tipo assim. Só que nessa época era muito mais hora, porque era muito vagabundo reunido. Hoje em dia não tem tanto, né? É, hoje em dia os caras tudo pai aí. Cara vai mais cedo, quando vai? Quando vai? Esse cara aqui, ó, tô encontrando ele no podcast. Mano, faz, ó, acho que 3 anos que eu não vejo, tô brincando. Não, ultimamente eu tô indo menos, velho, primeiro pela questão do carro, né? Tipo, carro sem embreagem, não acelera com ninguém. Eu sei como é isso, meu carro tá sem embreagem, olha lá, que beleza. É, tipo, não dá aquela vontade, fala, puta, eu vou sair de casa pra andar de carro, entendeu? Não vê ninguém, né? Aí tua filha acordou 200 vezes à noite, tá cansado, morto, aí você, sei lá. Hoje eu sei como é isso também. A sua tá com quantos meses? Tá com 2 meses. Foi o Peaky Blinders. E a sua mais nova? A mais nova tá com 5 meses. O cara nem lembra. É que acabou de fazer 5, aí eu sempre falava 4, é que todo mês. Quando vira o ano, né? Ah, mas agora são duas, né? É porque quando alguém fala assim, quantos anos tem? 3? Só daqui um ano você vai mudar pra 4. Agora todo por mês aí é foda, né? Não, mas é verdade. E, mano, muito louco isso. 2 meses, mas é que nem ele falou. Acorda de madrugada.
Só que assim, chora porque quer mamar de madrugada. Aí eu dou aquela acordada assim, a mãe já levanta, já vai dar de mamar e eu volto a dormir, entendeu? Entendi. Então, é só aquele migué, né? Precisa de alguma coisa? Exatamente. Não preciso, não preciso. Eu estou aqui participativo. Não, ela sabe que na hora que levanta assim, meu Deus do céu, eu fico um zumbi, velho. Eu pareço um zumbi. O homem não lida bem com isso, mano. A mulher, nesse sentido, tem que tirar o chapéu, porque a mulher, ela acorda 200 vezes, ela dorme menos, vai estar se sentindo bem melhor. Ó a foto que ela mandou. Olha lá, tá aí, ó. O homem, você levanta um, já não consegue mais dormir, já, mano, fudeu. Acabou a noite. Acabou. O dia já vai ser um lixo. É difícil. Eu tô nessa daí. Parece um zumbi, mano. Se levanta parecendo um zumbi. Só que por incrível que pareça, eu achei que ia estar com mais olheira e tô com menos olheira do que antes. É verdade, faz sentido. Muito louco isso. Bizarro, né? Isso. É o multiverso da olheira, né? Vai entender, né? Mas é isso. Mas é muito louco. E aí a gente se conheceu essa época de posto, a gente frequentava lá, a galera, todo mundo indo. Dione, os caras, tá. A galera do Receita. Receita, né? Descargou, sim, é. Clássicos vídeos. Sim. Então. Animal. E essa época o Vitor Hugo não tinha canal no YouTube. Eu lembro quando ele falou, vou abrir um canal no YouTube. Eu falei... Tá, mas tipo assim, não sabia nem se dava dinheiro, não sabia. Sim. Se... Vai fazer um cadastro ali, né? Eu não sabia. Que se dava dinheiro, hoje a gente tem certeza. É tipo isso. Depois de anos, chegamos à conclusão. Que não dá dinheiro, não, mas é verdade, eu não sabia que, tipo, o que era YouTube. Eu nem cogitava, nem pensava em ser influenciador digital e fazer nada. Na época eu fazia aviação também. É verdade. Só que ele é do helicóptero, né? Eu sempre fui do avião mesmo, né? Então... Tipo, nunca pensei em... Eu sempre quis ser piloto de avião e nunca pensei em ser influenciador digital. E você tirou carteira? Eu tirei o PP só o piloto privado. É, o PC eu não acabei não tirando. Depois desisti da aviação, fui pro mercado financeiro e aí acabei desistindo da aviação. Tá no mercado financeiro ainda? PP pensa que é piloto. Ah, é isso. É que assim, eu posso pilotar, mas eu não posso trabalhar com isso, entendeu? Tipo, assim, você não... faz por hobby, assim. Tipo, exato, é como se fosse um hobby. Eu posso ir lá... Hoje não mais, na verdade, porque meu CMA venceu. Tem que renovar o CMA. CMA é o exame. É tipo o pessoal na Marginal, pensa que é piloto. Hoje eu vi ao vivo. É tipo isso. Então eu fiz minhas aulas práticas lá e tudo, mas não fui pra frente. Mas daqui a pouco nós vamos contar essa história aí. Boa. Aos poucos a gente vai contando. Eu fiz 10 anos isso e deu na mesma. Não fui pra frente. Você entendeu? Sim. Eu só reduzi mais, mesmo, né? Ou seja, YouTube, piloto, você quer? Escolhe um outro. Não, e tem umas histórias muito loucas. Você pode contar aqui, será? Pode, ó. Aqui fica à vontade. Não, é que vai saber, né? Daqui a pouco o Vitor Hugo sai preso daqui, né? Não sei. Pode contar. Vai fazer o quê? Vai cancelar minha carteira. Já nem pilota mais, né? Beleza. Mudou muito minha vida. O único policial que aparece é o Nino. Se lixo. Bosta essa. Não vou mais nada. Merda. Você é bicha. Você é burro. O Nino é assim mesmo. Mano, mas... O Vitor Hugo era muito louco, velho. Muito louco. Era uma época que, tipo, até eu tinha começado no Instagram, eu acho. Já tava... a gente, querendo ou não, fazia umas coisinhas. Mas, assim, puto, o público era ridiculamente menor. Tipo, porra, não, na época, menor. Como piloto, eu devia ter, sei lá, 2 mil, 3 mil seguidores. Uhum. O que, na época, pra quem não é bosta nenhuma... Não que seja alguma coisa hoje, mas... Já tinha um número já ali. Sim, mas sim. Não era... Eu acho que eu não lembro se eu tinha canal no YouTube. Eu tinha canal no YouTube já, será? Mano, eu não lembro. Não, eu acho que não. Eu comecei o canal no YouTube em 2016. Na verdade, eu acho que eu já contei essa história algumas vezes. Eu percebi, como meu Instagram era pequeno e tal, eu percebi que existia um interesse ali pra saber alguma coisa mais de helicóptero, porque era, tipo, era meu dia a dia ali e tal. Sim. Eu tava com uma GoPro, na época a galera não filmava muitos voos. Eu cheguei pra um pouso no centro empresarial, aí eu pousei, tava vindo, sei lá, umas névoas assim e tal, aí eu decolei meio que no limite, assim. Porque ali é perto da represa, né? Baixo fica aquela névoa de final de tarde. Eu saí, tipo, meio perto de uns prédios, assim, no Morumbi. E aí eu peguei esse vídeo na época que o Instagram tinha 15 segundos de vídeo. E soltei, tipo, uns takezinhos, assim. Aí, cara, sei lá, eu devia ter nada de seguidor. Na época, tipo, deu 15 mil, 20 mil visualizações. E nessa época que ainda nem existia, tipo, um aviãozinho pra mandar, sim, sabe? Sim, que era propício ali, né? pra viralizar. Aí eu falei, tipo, tinha muito menos influenciadores nessa época também, né? Acendeu uma luzinha, tipo, mano, a galera gostaria de talvez ver mais sobre isso, mas não vê. E aí eu, tipo, ainda procrastinei mais uns 2 anos pra abrir o canal no YouTube. Sim. Aí depois que eu fui fazer, mas, tipo, já...
postava muita coisa nessa parada do lifestyle do piloto ali, acho que desde 2013. Mas isso é um conteúdo muito louco, porque aviação, até quem não gosta de avião, gosta de assistir uns vídeos tipo, de aviação. É um negócio muito diferente. Eu acho que é um conteúdo até hoje que é muito louco. É que eu acho que o ponto é que é escasso mesmo, né? Tipo, é uma vida que a galera fantasia muito, né? Sim. Tipo, quando você fala, ah, sou piloto, tipo, mano, o cara pega um rolo e desenrola a pergunta pra você que não cabe mais. Sim. Tipo, você chega lá, você conhecia uma menina na época, você fala pro pai dela que você era piloto, malandro. É. Acabou. O jantar da noite vai era até só isso. É verdade, porque é muita curiosidade, né? As pessoas não entendem muito de aviação. Exatamente. E era exatamente essa fantasia que eu tinha na cabeça de virar piloto. Quando eu queria virar piloto, eu falava, puto, mano, da hora, é animal. Porque um tio meu muito distante era piloto da TAM. E aí comecei a gostar um pouco. Aí eu comecei a jogar muito Flight Simulator e tudo. E aí eu falei, mano, pô, que da hora, não sei o quê. E eu era viciado no Flight Simulator. Eu gostava muito, tipo, gostava muito. Ficava madrugadas brincando lá. E aí eu começava a baixar aqueles fotorreal, baixar as aeronaves, tipo, igualzinho, sabe? Sim. Então, assim, eu fiquei pensando, mano, se eu sei pilotar aqui... Eu tinha um manche, side stick, eu tinha tudo lá no computador. Eu falei, quer saber? Vou pra aviação. Só que aí comecei a conhecer muito piloto. E muitos foram tirando essa fantasia da minha cabeça. É que tipo, eles vão passar o lado ruim do bagulho. É. Exato. Falei assim, meu, você tem certeza? Porque eu sou muito apegado com família e amigos. Aí falou, você tem certeza que você vai ficar muito longe da sua família, você tem que viajar o tempo todo, você acorda às 5 da manhã. Você me conhece, eu sou muito ruim pra acordar cedo. Uhum. Eu chego atrasado em todo lugar. Como que eu vou chegar e... Ah, tem um voo, os caras vão esperar lá. É, 200 passageiros. Passa o rato com ele. Sabe aquelas pessoas que vão na mala? É. 200 passageiros lá esperando lá. O piloto... Ah, o piloto chegou. Falta o piloto chegar. Calma aí, viado. Aí ele vai chegar lá. Aqui. Pera aí, a gente tem que colocar um cigarro, galera. É rápido. Do lado, os caras abastecendo. Pega a fonte. Pegar o celular, pra lá, beleza? Mas eu sempre gostei, sempre fui apaixonado por aviação. Mas aí, sei lá, tipo, a galera, muitos pilotos foram falando, você tem certeza? Pô, e não tá ganhando muito hoje em dia, porque que acontece? Até hoje, eu acho, na aviação, tá faltando piloto. Não sei agora, mas acho que tá faltando. Brasil, você acha comercial ou Brasil? Não, comercial. Brasil falta, mas tipo, Estados Unidos, eles estão com uma baixa absurda, tanto que os caras estão pagando salários absurdos. Tipo, tem algumas linhas de voo nos Estados Unidos hoje que eles não estão fazendo mais por falta de tripulação. Exato. Caramba. Ah, tá. E na aviação tem muito esse negócio de você ter que dormir bem, entendeu? O piloto exatamente. Tem que dormir bem, é que tudo. Que, é muito sério. Horas, exato, horas. Entendeu? Então, uma tipo assim. Escapada de faixa, né? Uma coisa vai durar. Escapa lá. Exato. Essa então... lombada, gente. Desculpa aí. Então tá muito assim, tipo, eu não sei, hoje eu já saí da aviação faz tempo, do meio da aviação, então eu não sei como tá, mas faltava muito piloto, então a galera tava trabalhando demais, os caras falaram, mano, tô trabalhando 12 horas, 14 horas às vezes, é foda, entendeu, e tipo... O cara faz por dia às vezes 3 pontes aéreas. É, então eu ia ficar muito tempo longe da família, muito tempo longe dos amigos, ia tá viajando o tempo todo, no começo é legal, mas depois uma hora enche o saco, entendeu? Sim. Aí eu comecei a dar uma brochada nesse aspecto, tipo, da profissão. Tá. Mas continuando sendo apaixonado pela aviação, tanto que eu queria seguir, eu coloquei na minha cabeça que eu ia seguir como executivo. Eu não queria mais o comercial, eu queria o executivo. Falar, meu, quero... Igual o Vitor que fazia, ele tinha o chefe dele lá e ele pilotava pro chefe dele. Que também ele sabe que é chato pra caramba, você vive a vida de outra pessoa, entendeu? Tipo assim, dependendo, não vou falar que não se ganha bem, mas assim, ganha, por exemplo, mas... o cara que é particular ou de um avião grande, sei lá, de um jato particular grande ou de um helicóptero grande, o cara até ganha bem. Mas é assim, você basicamente... Mas você está guineiro. Você amarra uma bola de ferro no pé do cara. Então a tua vida vai ser a do cara na sombra, entendeu? Você é o médico da família, tipo isso. É tipo assim, o cara liga, amanhã 6 horas, tal, beleza. Mano, esquece. Então assim, se você tinha qualquer plano, se você fosse casar amanhã, esquece. Você não vai viajar mais. Exatamente. Cara mesmo. Exatamente, você vive a vida de outra pessoa. Isso, tipo, foi um dos principais pontos que me fizeram parar. Porque eu sou um cara que eu gosto muito de liberdade, de fazer as coisas no meu horário, de poder estar com a minha família, de viajar, de fazer... E não tinha isso, velho. Então já... 10 anos extremamente cansativos. E assim, não tem problema nenhum, cara, que consegue viver isso com uma boa. Eu, minha pessoa, não. Sim. Chegou uma hora que eu falei, cara, eu tô arrumando um negócio melhor, então provavelmente eu não vou largar disso aqui. Foi mais ou menos a minha escolha que eu fiz e outra também, né? Eu acho que antigamente se ganhava muito melhor. Muito melhor, tipo, exato. Vou dar um exemplo aqui falando em números reais. 30 eu já pau. Até falei, tipo, falei no outro podcast, tipo, em 2012 eu ganhava 10 pau por mês. Uhum. E tipo, pô, em 2012, pra um moleque solteiro, 10 pau por mês era dinheiro pra caralho. Não, e 10 mil em 2012 é como se fosse 30 mil hoje. Exatamente, nesse ponto. E aí, tipo, pô, o segundo emprego que eu arrumei em 2015, eu já ganhava 7.
O dinheiro, seja, os 10 pau já não rendia igual. A inflação já aumentou. Exatamente, ganhando menos. Aí no de 2018 eu ganhava mais 7. Tipo, e assim, só que o de 2016, quando eu entrei, era um acordo de mão, assim, tipo, ó, beleza, você é meu funcionário, sim, agora, cara, não tinha uma ajuda de custo de porra nenhuma. Você fica fatiado pra você amanhã, exato, né? Exato, aí você, tipo assim, gasta mil de combustível, que eu moro lá na PQP, né? Uhum. Moro lá na Zona Sul, lá no fundo. Aí tem que atravessar São Paulo inteiro. É trânsito, aqui. Você gasta mil de combustível por mês, 1.200. Aí tem não sei o quê, pô, plano de saúde. Aí você vai ver, você fala, mano, não sobra nada. E ainda viver na vida de outra dois pessoa. Dois foram operando o carro. Pá, acabou, já era. Mas na verdade, que nem tipo PLA, pra quem, PLA é piloto de linha aérea. PLA ganhava, não sei hoje, mas ganhava seus 20, 25 mil antigamente. Sim. É um dinheiro muito, muito bom. Pô, quem não quer ganhar... Exato, quem não quer ganhar 25 mil por mês. É uma empresa grande, o cara vai te dar um puta monte de benefícios. Vai viajar só pagando taxa de embarque. Exatamente. Taxa de embarque, você paga tipo R$230. E vai pra outro lugar que você quiser. É internacional, tipo nacional e tenta conta sem conta. Por aí, é isso aí. O internacional é mais ou menos isso. Só que, pensa comigo... 25 mil, beleza, é muito dinheiro, é bastante. Sim. Só que você vai estagnar naqueles 25 mil pra sempre. Sim, enquanto você for piloto. Você não vai, tipo, chegar e falar assim, pô, eu vou ser um empresário, um empreendedor e vou... Que vai tirar 100 pau agora, 150, 200. Entendeu? Sim. Então foi por essa mentalidade que eu falei, tá, hoje eu quero estar ganhando 25, mas amanhã eu quero estar ganhando 100. Se eu continuar na aviação, eu não vou estar... Não vou. Eu vou viver a vida de outras pessoas, né? Não tem plano de carreira. Não tem, entendeu? Então, tipo assim, eu sou então o gerente. Então tem que ter muito amor. Exato. E, por exemplo, se você for pegar companhias distintas, então você pega, tipo, uma Latam. Uma Latam, o cara é que é... Tem o comandante e o copiloto, né? Tipo, o comandante tem todas os plus dele lá. O comandante ganha 20 e pouco. Não sei o quê. Aí, tipo, sei lá, o cara é comandante internacional, que, tipo, os caras que já tem 40 anos de casa. Esse cara vai ganhar uns 50 pau por mês. Vai. Na Latam. Entendi. Agora, se você for na Azul, o mesmo cara ganha 20. Caralho. E tipo, a Azul paga muito mal. Todo mundo que trabalha na Azul, acabamos de perder o público da galera da Azul. Já não vou. Mas assim. Quando a gente for voar de Azul, o pessoal vai chegar a gente tomou de lá. Tomou o processo da Azul agora. Não, mas a Azul mal, é muito boa. E assim, todo mundo gosta da bagulho, é extremamente seguro. Esquece isso. Eu tô dizendo o que se paga pros profissionais. Sim. Todo mundo que trabalha na aviação sabe que paga mal. Então, assim, você vê que, tipo, de uma empresa pra outra são menos da metade do salário, entendeu? Sim. Aí, enfim. Tem público, tem emprego, tem um monte de coisa, mas tem que definir isso, pô. Tipo, pô, você quer, tipo, ficar 20 anos numa empresa pra daqui a pouco tá ganhando 20 conto por mês? Exato. Tipo, foda, nossa, mas Vitor, que realidade você vive, quem ganha 20 pau por mês hoje é 2% da população. Tudo bem, mas na companhia do lado paga 50. Exato. Entendeu? Você sabe que vai, tem como você ganhar mais. Então você vai e a gente que é viciado em carro... A gente sabe que... 20 pau é um mês de mecânico só. Infelizmente, entendeu? Exato. Então a gente tem que... Pô, recebe a mensagem da Beth. É, como que eu vou querer andar de Lamborghini? Como que eu vou querer andar... Oi, a Beth! Como que eu vou querer andar de Lamborghini ganhando 20 pau por mês na aviação? Não tem como, entendeu? Não tem como. Então a gente quer empreender e ganhar pra poder segurar. Porque é sonho, né? Eu acho que vai muito da ambição de cada um. Tem gente... Sim, exato. Você pega, tipo, sei lá, tem uma galera do interior, mano, o único sonho do cara é voar. Ele não quer mais nada. Ele só quer voar pra ele acabar. Se tá de César, ou se tá de qualquer coisa. Então, por isso tem que ter muito, muito amor por isso. Eu tenho amor por isso, mas eu acho que não chega a esse nível de amor. Mais amor ainda pro dinheiro, né? Exato. Só que minha conta o cara fala mais alto. É tipo isso, entendeu? Mas eu gosto muito. Minha mentalidade foi: um dia eu quero ter o meu próprio avião e voar pra mim mesmo do que voar pros outros, entendeu? Sim. Então... Mas tem, tipo assim, o avião X é sua meta? Tipo, eu queria um Learjet ou pode ser um avião pequeno? Não, ainda hoje, tipo assim, eu não tô pensando nisso, são planos muito distantes, entendeu? Não, depende do avião. O avião que eu queria era um, sei lá, um... Esqueci o nome agora, caramba. Meu. Cirrus. O Cirrus. Ah, o Cirrus. Pô, eu queria um Cirrus, tava ótimo. SR-12? É, um SR-22. É 22, isso. Pô, tá ótimo já. Entendeu? Os acho que é um dos aviões mais legais hoje. Mais você legais, mais seguros e, tipo, tecnológico. Acho que mais. Não, velho, mais. Hoje em dia, acho que deve estar saindo, tipo, uns $700. É. É caro pra caralho. Não, é caro, hein? Exato. Não, assim, mas não se compara. Tipo, em 2020, um avião desse custava R$1 milhão, R$1,5 milhão. Uhum. Sei lá. Entendi. Sabe? Caralho. Um avião em bom estado, com bastante hora de voo e tudo. É que assim. Tudo subiu. É tudo de 2020 pra cá virou. Tipo, a gente é focado nos carros, né? Mas você foi parar pra pegar. Nossa, é tudo, mano. Imagina. É. Qualquer bem de consumo. Uma betoneira. Mas é que vocês têm na mentalidade, a gente tem valor de carro na mente aqui. Sim. Mas se a gente colocar entre $700 mil um avião desse porte, que é tipo, tem Garmin, negócio é bem tecnológico, entendeu?
comparado com você vai pegar esses jatinhos aí de. Aí já parte 3 milhões de dólares, 2 milhões de dólares. Fala, puta, é um avião mais acessível. Sim, sim. Mas tem que trabalhar muito pra conseguir um avião desse. Se eu não me engano, um Phenom 300, que é aquele da Embraer, que é, da linha lightweight deles, que é a mais leve de todas, acho que custa uns 14 pau de dólar. De dólar, dá 40 milhões de reais, né, mais ou menos. O Phenom 100 é um pouquinho mais barato, precisa ser 10, entre 9 e 11. Tá. Deve ser alguma coisa de dólar. Só que a gente tá falando de 50 caro pra caralho. É, 50 milhões, imagina. 50, tá doido. Aí tem que trabalhar muito mesmo. Hein? Porra, nossa, caralho. Aí acha que o custo fixo já hora, não, fora pra manter. Cara, é engraçado, a gente tá falando disso porque teve uma feira de aviação agora, faz umas 2 semanas, a Labasse. Uhum. E aí veio um russo que eu conheço que ele trabalha com trading de aeronaves, né? Aí eu tava perguntando pra ele, que ele atende os russos megalomaníacos lá. Tá. O cara fala assim: eu quero um Global 6 mil, procura aí no mundo e acha um pra mim. Cara. Um Global 6 mil, tipo, só pra vocês terem uma ideia, que são uns 250 milhões de reais. Acho que até mais do que isso hoje. Baratinho, né? Barato, viu? Barato. E aí eu tava falando pra ele, eu falei, cara... Um quarto de bilhão, acabou. Eu falei pra ele, eu falei, cara, quanto que sai uma viagem, sei lá, de custo pro dono, sei lá, pra ele sair de, sei lá, Nova York e ir pra Moscou? Ele, a gente tá falando alguma coisa aí, tipo, de uns 50 mil dólares, uns 50 mil dólares, tô falando besteira. É, tipo, velho, sai porrada. Assim, acho que 50 mil dólares, só o custo, assim, de taxas. Ele falou que vai variar de um aeroporto pro outro, mas, uns 50 mil dólares, mano. Uns 250 pau. E eu fosse o pãozinho dele de manhã. Eu prefiro ir ali na Latam e pagar Milão. Eu tava achando o cara pagar 2 pontos pra passar e ir de volta, irmão. Barato, eu nunca mais reclamar. Né? Ah, se tivesse o meu, beleza. É que esses caras, é tipo assim, é do jeito que eu quero, na hora que eu quero, na hora que eu preciso. É tipo tudo baseado em torno da vida dele. Você acha que o cara vai parar no aeroporto e ficar lá esperando o cara fazer? Ah, você. Tudo bem que ele vai de primeira classe, mas. Mas mesmo assim, vai ter que esperar. Mas vamos supor, ó, eu tenho grana pra caralho, eu não tenho meu avião. Mas se eu pegar um executivo, tipo. Já resolve bastante. Já resolve bastante gastar muito menos. É que... Aviãozinho perto daqui 2 horas, os caras conseguem ou é muito burocracia? Depende, assim, porque, tipo, por exemplo, no Brasil, você tem um pouco de escassez disso. Tipo, nos Estados Unidos funciona. Tem, tipo, tem táxi aéreo que eles, por exemplo, o Phenom 300, tava no Phenom 300. Tipo Uberzão. Teve um táxi aéreo lá que um dos investidores... Eles não cancelam, né? Não. Um dos investidores é o Warren Buffett lá, o maior investidor dos Estados Unidos. Se joga, tipo. O outro Nelson tá chegando aí. Já deu. Oi, cara, Nelson. Só esse táxi aéreo encomendou 120 Phenom 300. Caralho, que cara pra porra. Então, assim, em qualquer lugar tem muito. Então, tipo assim, dá. Lá funciona. Okay. Agora aqui, sei lá, o cara cata e fala assim: ô, eu preciso de um Citation pra ir não sei aonde. Puta, não tem aqui. Ah, não sei. Tipo, tem bastante táxi aéreo. Você tem a TAM táxi aéreo, você tem antigamente era Icon, agora mudou o nome. Você tem bastante táxi aéreo, mas acho que pra às vezes, agora que eu quero, do jeito que eu quero, a tripulação não tem. Tá pronta. É tipo assim, acho que pelo menos de um dia de antecedência tem. Tá. Eu tenho um aplicativo aqui, é o. Você deve Flapper. Ter o Flapper. Tipo assim. Por lá você consegue, entendeu? Eu nunca peguei, só tenho por curiosidade mesmo, porque eu não tenho dinheiro pra comprar lá. Putação, né? Deixa eu ver se dá. Pior que tem umas promoções muito boas. Quero ir pra Cuiabá. Por exemplo, eu vou pro postinho de avião, pronto na raia. Tem umas promoções, tipo assim, daqui pro Rio de Janeiro, os caras cobram tipo R$500. Sério? Caralho, é porque. Uma promoção absurda. Por cabeça, caramba, barato demais. Muito barato. Nesse caso, assim, tipo, o que acontece? Já existe um voo, sei lá, que veio de lá pra cá vazio. Voo vazio. Então aproveita que já vai. Já tem horário, já tem data, já tem. Pera uma galerinha. Enfia aí, pelo menos, rentabiliza alguma coisa. Pega 2, 3 pau, entendeu? Saquei. Só pra diminuir o prejuízo. É bater custos. É um retorno, é um voo vazio que a gente chama. Aí é só pra pagar gasosa. Só. Tá decolagem, né? Acabou. Mas é exatamente isso. Então, assim, no Brasil é muito escasso, mas lá nos Estados Unidos. Tudo funciona melhor, né? Infelizmente, sim. Né? Nessa questão. Até mesmo na Europa também tem bastante também. Mas... É que também já é um pessoal que já tá mais acostumado a usar bastante avião pro dia a dia, né? Tipo, e outra também. Tem que ser tipo um Jorge Paulo Lema pra falar. Ah, deixa eu pensar aqui. Eu quero acordar em Punta Cana amanhã, eu quero ir agora. Tipo, eu conversei com os pilotos dele na época e ele fazia isso, velho. Sério? Acredita? Tipo, ele tinha, acho que na época, 3 aviões. Tinha um gigantesco que ficava no Galeão, que não cabia nos outros aeroportos. Caralho. Aí tinha um médio que guardava no Jacarepaguá e era muito louco. A gente imagina assim, ó, o hangar é desse tamanho aqui, certo? O bagulho ficava com o bico pra fora, com as portas, porque não cabia nem no hangar. Aí... O famoso pau na testa. E tinha um outro menorzinho que eles usavam mais pra viagens curtas, assim, e mais pra galera que trabalhava com eles, né?
E ele falou, velho, que do nada, tipo, ligava a operação lá, falava assim, ó, oh, o Jordan quer ir com a mulher dele, eles querem acordar lá no lugar tal, sei lá, nas Bahamas, lá em BVA, lá. Nossa. O cara sai da balada muito louco, falou, agora eu quero ir pra Paris. Eu tô que eu quero voar. Vai lá. Se fosse o cara, tinha que me dopar, viajar de ônibus até umas 10 horas, falar, acordo, não tô zero. Acordar sem o rim ainda, vai lá. Caralho. É tipo isso, e esses caras são, tipo, absurdamente poderosos, sim. Mano, os caras se viram e dá jeito. Exato. E tem que ir, mano. E tem grana pra isso, né? E o não existe. Exato. Não. O exato. Cara só é o mais rico do Brasil hoje, então... Mas a gente falando de aviação, de avião, porque no helicóptero, até hoje, acho que no Brasil, né, Vitor Hugo, é o que mais tem... Ah, é? Helicóptero, não, perto pra Nova York só? Acho que nas grandes cidades, no caso. Tipo... São Paulo, por exemplo. Acho que São Paulo, Nova York e... Puta, posso falar uma besteira aqui. São Paulo tem primeiro? É, tipo, tá sempre entre os primeiros. Entre tráfego aéreo. Não. Mas, se eu não me engano, tem algum lugar da Ásia lá. Ou é na China, ou é em algum lugar lá. Tem uma outra cidade que também tem um fluxo muito grande. O tráfego aéreo é muito grande. Mas, assim, a gente tá falando da cidade especificamente. Sim, não, se você for contar o número de aeronaves, de um caso de asa rotativa nos Estados Unidos, é muito até maior. Porque os Estados Unidos também é muito maior, muito mais rico, né? Então, um país muito mais rico. De cidade. E, por exemplo, Nova York, esses outros lugares, às vezes não tem mais, porque eles têm muita restrição lá. Tipo, na década de 50, 60 ali, sabe aquele Chinook que ele foi o protótipo dele, é aquele que tem as hélices, não tem uma rotor de cauda assim. Ele é aquele gigantão que as duas são planas, que usa pra, é mais militar. Ele foi pousar em cima de um prédio lá e a bosta virou, matou um monte de gente, foi uma merda. Aí eles proibiram o pouso em cima de ele ponto lá. Então, assim, muitos gostariam de usar mais, só que por causa dessas restrições não se usa. E aí, acho que esse é um dos motivos também de eles não terem passado a gente, entendeu? Entendi. Foi uma limitação assim, meio governamental. Assim, os caras chegam muito perto. É, mas eu falo, mesmo assim, o Brasil o tráfego aéreo do helicóptero é muito grande. Não, né? aqui em São Paulo é o maior número de helipontos do mundo. Que foda. Tem alguns pontos do Itaim que tem mais heliponto do que ponto de ônibus. Caralho. Que loucura. Doideira, né? Você vê como. É, faz sentido, porque tem mais prédio que ponto de ônibus. Exato, tipo, automaticamente. Tem pontos, você olha uma quadra assim, você fala, mano, todos têm heliponto. Você fala, que loucura, mano. Doido, doido demais. Ainda mais pra quando você tá voando, né? Tipo, você olha pra baixo e fala, mano. Tem bastante. Tem lugar pra pousar, hein? Você chega de tanto ele ponto no Brasil, tanto ele ponto, que ele ia me buscar em casa pousando no gramado. Entendeu? Isso aí tem filmagem até hoje. Tem, então. Por isso que eu falei, você deixa eu falar, então eu vou falar. Mas quem é um close friend seu, consegue ver que tá jogado. Você quer ver esse momento histórico, né? Não, mas a real é que ali a gente não tava fazendo nada de errado. É que, por exemplo, a gente não conhecia o dono. Só tava de certo. Uma grama. Podia ser errado porque a gente não pediu pro dono, mas... Por lei. Não tava errado. Exato. Entendeu? Ninguém tava jogando bola. Ô, mas posso falar? Era um... É até hoje que imagina 44 moleque. Então, mas agora eu vou contar essa história, que foi muito louco, né? Essa aí foi a primeira vez que ele foi lá em casa de helicóptero. Porque depois eles foram outras vezes, pousando no mesmo lugar. Mas entendi. A primeira vez... Que deu certo. Exato. Tava até esse tudo. O bagagem vai pra Vitoru. Não, a primeira vez era muito louco. A gente tava conversando, foi a época que, tipo, a Carol tava até na Austrália e tudo. Eu e o Vitor Hugo era, tipo, namorado, velho. Era todo dia. Todo dia junto, mano. Todo dia. Nós todo dia tava. Eu era o ativo. Pelo jeito, começar com conversa não era muito, não. Todo dia junto, entendeu? Tá aqui, lacerada. É verdade. A Carol acha que tem ciúme de mim até hoje, coitado, né? Porque ela achava que a gente saía pra ver mulher. Não, muito pelo contrário. O posto! Mano, a gente gosta de carro. Sim. A gente não vai atrás de mulher, a gente vai atrás de carro. É balada, eu nem bebo, não vou fazer o que na balada, velho? Acabou, vamos abastecer de novo. Aí essa vez, ele tinha, eu lembro até hoje, ele tinha um Audi A1. Aí ele me mandou mensagem assim, falou assim, ô, manda a localização aí que eu tô chegando. Beleza, mandei a localização, né? Aí daqui a pouco, daqui uns 10 minutos ele manda, ô, tem um terreno aí? Aí eu ainda não tinha nem me ligado. Eu falei, olhei pra janela, falei, tem, por quê? Não, tô colando aí. Falei, beleza. Aí ele falou, queria fazer zerinho. Aí ele falou, vai pro terreno. Falei, tá bom, vou pro terreno. Mano, moleque. Magrelão, camiseta, fui lá no meio do terreno lá. Aí daqui a pouco ele falou. Aí ele me ligou. Aí eu, tipo, o fone é muito bom do helicóptero. Tipo, não dá muito pra perceber que tá no helicóptero, mas no fundinho ali você escutava um negócio diferente. Aí eu liguei os pontos. Terreno, um pouquinho do barulho ali. Falei, mas ele pediu no Waze, tá ligado? Ele vai pelo Waze. Eu não sei até hoje como que ele usa o Waze. O Waze ficou do rato e fala assim do nada, tipo, do reto aqui. O Waze tá marcando uma hora do nada lá em 3 minutos. Em 100 metros, em 10, em 100 metros, esquerda. Ele recalcula todo o tempo. De uma hora vai em 2 minutos. Não tem trânsito, tá ligado? E vai cortando tudo. Mas beleza. Aí ele, mano, falei, como que ele vai pelo Waze de helicóptero?
Aí eu me liguei e falei, mano, esse maluco é louco, velho. Tá vindo de helicóptero aqui em casa. Fiquei lá no meio. Só que tinha tendo uma obra do lado, tipo, era um prédio com uma obra. Não, então, aí foi um bagulho muito louco. Os caras deitados, depois da obra. Os caras fazendo. Inclusive, esse prédio tá até pronto já. Faz tempo. Agora, né? Tem um uniponto pra você, tá ligado? Você pode pousar lá em cima. Não, não, aquele terreno onde você pousou tem até hoje. Mas o prédio do lado que tava em obra já construiu, já tá a gente morando lá dentro. Tanto que eu até escolhi um pouco o lugar, porque tava um gramado meio alto, né? E não é muito pousar em gramado alto. Exato, por causa do rotor e tudo, né? Pode pegar. Aí beleza, né? Aí tava tendo obra e os caras ficou. Primeiro eles me olharam. Aí falou, mano, o que esse imbecil desse moleque tá fazendo no meio de um terreno sozinho olhando pra cima? Porque magro olhando pra cima, foi cracudo da cara. Só pode. Só pipa, tá na noia, tá ligado? Eu tô te vendo. Gosta de cima, que é craqueiro. Aí eu olhando pro alto. Eu olhando pro alto e os caras. Eu vi que os caras da obra tava me olhando. Aí eu até olhei e fiquei quieto, né? Falei, ah, daqui a pouco eles vão descobrir porque que eu tô olhando pro alto no meio do terreno. Daqui a pouco vem o Vitor Hugo. Falei, mano. Não é possível, velho. Aí ele vindo, aquele bagulho ficando grande, tá ligado? Porque lá em cima você vê que é um pequenininho, né? Ficou no grande assim, pousou. Aí os caras da obra mano, pararam a obra. Pararam. Tipo assim, acho que tinha 100 negros trabalhando lá e parou todo mundo, entendeu? Parou, os caras ficam olhando e falaram, mano, não é possível, velho. Aí eu entrei rapidão assim no helicóptero e ó, já subimos, já decolamos. Pensa os caras, o patrão tá bom, hein? Não, os caras devem ter pensado. Esse moleque aí deve estar foragido, não é possível, mano. Certeza, eu conto até isso. Aí ele pousou lá no terreno, pum, saiu pra dar um rolê. Aí esse louco lá em cima lá falou assim, ó, você pilota avião? Falei, piloto. Então tu segura. Então pilota aí. Mano, é a mesma coisa você saber dirigir um carro e não saber dirigir uma moto. Tipo, a base é parecida, sim, né? Tipo, você tá num negócio que tem motor, mas moto não tem nada a ver com carro. E avião também não tem nada a ver com helicóptero. Uhum. Eu fiquei voando assim, ó, com o helicóptero assim, ó. Porque, mano, tem um delay. Tem um agravante que ele tá acostumado a manejar instrumentos mais pesados e mais longos, né? Aí... Ah, entendi! Pegou um menor e falou... ficava meio... Nossa, muito sensível isso aqui, tem que ficar com a ponta do dedo. Não, pior que é verdade, o helicóptero é muito sensível. E assim, na hora que eu, tipo, vou virar pra direita, eu coloco pra virar pra direita, ele demora pelo menos um segundinho, dois segundos pra me respeitar, entendeu? Sim. Ele não é, tipo, direto, igual um CFQC, entendeu? Ah, entendi. Ele faz... Volante apontou, já vai, já era, né? Tipo, uma 458 da vida, também. Não é assim. Então, o helicóptero era muito sério. Eu fiquei voando assim, ó. Falei, Vitor, tá com o João, viado? Segura aí, agora. Tá mexendo no celular, vai aí. Vai aí, mano. Vai aí, mano. Tava... Era os buracos na via. É que assim, eu fui instrutor por acho que uns 4 ou 5 anos. Assim, eu fui instrutor, só instrutor por uns 2 anos e pouco. E aí depois eu continuei dando aula, mas não como principal função de um piloto. Então, tipo, velho, eu desenvolvi um limite, assim, que era um... Cara, pra mim, a não ser que o cara já dando um looping com aquela merda, que não é pra isso, tava numa situação muito, muito confortável pra mim, sabe? Não, tipo... eu falo, mas não foi tanto assim, mas foi. Não, mas assim, hoje eu tô no Dramin. É um balanço que se tiver um cara te pagando, ele vai ficar puto. Ele vai falar, mano, você tá tirando, né? Vou passar mal aqui. Agora, tipo, pra quem falo que é turbulência. Normal aquilo, entendeu? Normal. Sim, mas aí eu fui, mano, tipo... Fui indo assim, achei da hora pra caramba, mas eu nunca tinha voado de helicóptero. Que nem bike, velho. É um negócio assim, né? Tipo, aí os caras falam que é 70, 20 e 10, né? 70% você aprende fazendo, 20% você aprende observando alguém fazer e 10% você aprende no livro. A verdade é que o principal é você fazer. E é normal, você vai pegando ali, ah, tá, tô entendendo aqui. Tipo, se eu der o comando aqui, demora um tempo pra ele me responder. Exato, e tal. Um e aí até você entender isso, mora. Mas é porque o avião não demora assim. É, o avião é mais direto, né? Uhum. É um comando mais direto, né? Você dá na asa lá, tipo, já muda. Valeirão lá, o negócio tem dois negócios gigantescos, já vai mexendo. Não, o helicóptero é um negócio que até hoje o pessoal quer saber como é que tá voando essas porra, porque não é pra voar, é totalmente instável. É uma pedra com ventilador em cima. Então imagina. É o que os caras falam, né? São, sei lá, 800 mil partes girando em uma temperatura altíssima, só esperando uma pra fadigar. Aí eu tinha obrigado, né? Então... A primeira dica do curso, tá ligado? Falar, beleza aí. Aí você fala, você tem certeza? Metade dela levanta e vai embora. Tipo, obrigado. Quem tá comendo pode ir embora, só fica ele, né? Beleza. Próxima turma. Mas o avião é muito diferente. Tipo assim, eu lembro que você pega ali no tanto no manche ou no side stick, né? Porque não é... O side stick, né? Você pega no side stick, pá! Os caras tão demais, ai, quero nem, quero ver uns cortes desse podcast aqui, viu? Pelo amor de Deus. Não, mas é verdade, tipo, ele é muito mais direto. O avião é muito mais direto que o helicóptero. O helicóptero você vai, aí você. Pum, aí, me respeita, cara. Aí você. Tipo,
tipo, coloca mais ainda, aí vai demais, entendeu? Aí você tenta voltar, e assim. Os aviões só começam a ter essa lerdeza do helicóptero quando começa a ficar muito grande. Tipo, esses aviões. Você tem que adiantar todos os movimentos que ele é bem mais lerdo, mas... Mas é feeling, você vai acostumando, né? Mas é por causa do rotor, velho. O rotor, como ele... Como, tipo, eles chamam isso de, acho que é processão giroscópica, se eu não me engano. Tá. Então, tipo, o comando que você dá, ele só é aceito depois de um tempo, 90 graus, que você, sei lá, eu não vou lembrar agora, porque é teoria e também o povo tá cagando pra isso, mas assim, ele tem realmente um delay de resposta. Uhum. E aí, tipo, o cara às vezes dá o comando, como não dá na hora, ele fala, não tá me respeitando, ele dá mais, aí dá aí, tipo um over de comando. O helicóptero é a cabo também? Alguns sim, outros não. Hoje em dia a maioria é hidráulico, né? Hidráulico. É comando hidráulico, mas... Uhum. E óbvio, pelo vai mudar os aviões muito, que eu voava era a cabo mesmo, então... E aí vai mudar muito o cabo do... carburador, né? Não, tem uns helicópteros carburador também. Cara, puxando, vai, cara! Limpando o chiclete, né? É igual dirigir uma Kombi. É tipo isso. É tipo igual dirigir uma Kombi. É, tipo... Tem a folga lá. Tá férias, mano. Ela reto, né? Você começa a virar e ela começa a querer apontar. Você fala, meu Deus do céu. Tipo, depende muito da concepção do helicóptero também. Tipo, quanto mais paz tem, geralmente é mais direto. Porque você tem mais paz pra estar em contato com o ar. É, tem a questão também da distância do rotor pra cabine. Então, quanto mais perto é, mais rápido ele tem a agir. Então, tem várias variáveis que mudam ali o comportamento. O Robson, porra, é duas pás. O rotor tá ali em Robson. Cima, tem um Miguelo. O Robson. Nome do meu namorado, né? O Carlinhos. Carol, o apelido é Robson, tá do... exatamente. Não sei por quê, né? Tem um side sticker grande. Só pra quem não entendeu, o Robson é o nome da marca. É. Vou trocar agora no WhatsApp. Aí tem o Robson. Robson Pereira. Essa vai pro grupo depois. Além de helicóptero, ele também pinta a parede. E o rodapé é mais fácil do automático já. Meu Deus, vocês estão muito baixo hoje. Já começou? Daquele jeito. Tá zoando, mas falando em azulão, então, o que você passou mais tenso, vocês dois? Com carro ou com helicóptero? Ah, responde aí. Ah, eu fui com carro, óbvio. É, de porque... cagar nas calças, assim. Não, porque... Mano, chegar em casa é tremendo. É porque eu voei muito menos do que eu ando de carro, né? Eu voei pouco, muito pouco. É. Então, assim, eu não, eu passei... Acho que susto mesmo, eu não posso dizer susto. Foi prestar atenção, curubu só. Que é a única coisa que eu... Ah, se bate na hélice, tchau, né? Então, e ele tava muito perto, eu tive que apontar pra baixo, eu vi a marginal, tipo, eu tava... É. Vou pousar, não, vou... Você lembra se o corredor, corredor Juliette é sentido Pico de Araguá, né? É, Juliette acho que é o saída de Marte, né? É, saída de Marte, que você entra no corredor Juliette e vai sentido Pico de Araguá, não é isso? Isso. E os caras de óculos, né, Juliette? É que vocês não sabem. Saída de Jaraguá. É que vocês não sabem. Tava enrolado, bolou cara. Vocês não sabem, mas lá em cima é como se fosse várias vias lá em cima no avião. Sim, tem que respeitar a cidade de frente do cara. Exato. Aerovias, entendeu? Então você tem que respeitar ali os corredores, chama corredores, né? Então... Aí eu lembro que eu tava indo sentido Pico de Araguá e ali nessa área tem muito urubu. Tem ali, aí é então, aí eu... Muita mata, né, mano? Eu tava voando e eu meio que... Eu me precipitei. E aí, tiozão, tá passando ali, ó. Agora. De Mizuno no pé. Que é uma traça de zero. Tô vendo um corpo ali embaixo. Vou dar uma desossada e já volto. Tem um defunto lá, ó, já é. Vocês são foda, viu? Ganhei. Esse aí é moleque zica. Você caiu mesmo, isso aí, mano. Olha lá, tá com 12 mãos no pé. Vou tomar. Saiu do cu com o Rolex, né? Tá ligado? Pega o iPhone dele lá. Para, cara, eu tô chorando, mano. Para, tô chorando já. Mas aí eu lembro que, tipo, eu me precipitei, eu acho, porque... Foi bom eu ter feito isso, né? Porque se... Tá vivo. É, exato. Aí eu, mano, baixei uma net de potência, joguei pra baixo, assim, eu vim a marginal, dois, assim. Né? Você viu? É. Ele deu um RL. Exato. E aí eu vim aí, tipo, meu amigo tava comigo, ele tava no celular, ele bateu a cabeça no teto do avião. Caralho, tu celular. Foi, eu juro, eu vim a marginal, eu olhei pra baixo, falei, nem precisava olhar pra baixo, olhava reto, tava vendo a marginal. Sai pra sessão de gravidade zero, toma, pum. É tipo isso, mas só foi esse o susto. Aí... Okay. Aí acelerei de novo, pô, mané de potência. Sentiu instalar a nave, alguma coisa? Não, nada absurdo, assim. É que a gente falando, assim, parece um negócio, mas... Não assusta, foi se o cara não souber que tá acontecendo, exato. Ele pra mim, eu não assustei. Mas meu amigo que tava atrás, ele falou, nunca mais eu vou. É. Hoje, só funcionando de avião... De hoje ônibus, ele tá ali em Congonhas, né, no cemitério. Olha o cuzão, o cara infartou.
ponto na marginal, leva embora. Né? Aeroporto de Congonhas, o cara faleceu, ó, foi, o cara gemeu, não, infartou. Aí os orgulhos não olhou, né? É agora. Não, e vocês estão zoando? Vocês estão zoando de marginal? Vocês sabiam que por lei... Na aviação, se você tiver com alguma falha no motor, alguma coisa e precisar pousar, você tem que pousar no rio. Já viu isso? Você não pode pousar na marginal. Você tem que pousar no rio. Então, tipo, se você não morrer da queda, você vai morrer. Nossa, na hora. É, entendeu? Os caras estão achando que é o Sully, né? Vai pousar no rio. É verdade. Não, mas é fala, porque senão você coloca em risco outras pessoas, entendeu? Sim. Então você tem que. Faz sentido. Você tem que tentar pousar no rio, mas aí. É mais fácil que falar. Na hora da pane, eu vou pousar onde eu achar que é melhor. É, óbvio. Na teoria, é isso, né? Mas é só foi esse susto. Não meu, mas mais das pessoas que estavam comigo. Minha mãe, por exemplo, nunca quis voar comigo, velho. Ela já foi várias vezes. A nação inteira bateu a cabeça, capotou. Ela várias vezes. Depois do podcast, então esquece. Várias vezes não, acho que ela foi uma vez só. Ela me levou já no aeroporto Campo de Marte, me via lá voando. Uma vez eu fiz um toque arremetido, é curso, faz parte do curso. Toque arremetido, sim, né? Toquei, arremeti. Mano, ela ficou em choque já com isso. Ah, por que que ele pousou e decolou de novo? Tipo, na Castelo, tá ligado? Não, na Castelo lá não. Tá ligado. Então tá bom, né? Mas na cabeça dela, ela ficou em choque. Ficou, pelo amor de Deus, eu nunca mais te levo nesse lugar. Ah, não sei o que, isso não é pra mim não. Então ela nunca nem quis, ela não tem medo de avião, ela tem pavor de avião. Caralho. Então ela nunca quis voar comigo. Não, mas de resto ela voou normal. Em todas as não, situações, só com você? Não, comigo ela não quis voar, nos aviões pequenininhos. Mas se precisar viajar, beleza. Não, viaja. Viaja com medo, mas viaja. Toma Dramin. Toma, sei lá, o bebe um vinho, tenta dormir e não dorme. Cara, ela pode tomar, é, tipo, ela pode tomar Rivotril e não dorme. O fato que vai rebote depois, né? Que dá aquele relaxa. Não, aí acabou. É tipo assim, vamos pra Miami, fica um dia lá dormindo. A gente consegue fazer dormir. Tem uns negócios fortes aí. Bota leão, né? Vai dar pra ver. Aí torceu uma caninha batizada aí. Vem andando, já tomou Chevette. Mas Dramin não resolve, não. Então assim, aí ela chega, por exemplo, viagem longa, vai pra Miami. Ela é 8 horas de voo. Quando pousa, aí ela fica um dia dormindo, cansada, aquele momento, né? Porque até eu que tô acostumado com um avião e tudo, que tipo, não tenho medo, e você chega uma viagem de 8 horas de voo, é diferente de uma viagem de 8 horas de carro, entendeu? Então chega podre, mas... De carro você sempre para, né? Para, exato, levanta, estica e tudo, é diferente, né? E aí ela nunca quis voar comigo de avião pequenininho, mano. Sempre tinha muito medo. Aí o Urubu de Guedes. Aí, é tipo mágica aquela foto. Isso aqui com a camisa do Brasil, ó. Isso aqui tá logo com a correntona, filho. Chama. Foi esse aí que vocês viram? Foi tipo um desse aí, ó. Caralho, é o Rafa aqui. Rafa. Só que ele tava com a camisa do Corinthians, tô brincando. Caralho. Aí esse é o corredor Itaquera. É verdade, tem. Não é zoeira. Ele corre da região, né? É verdade, tem mesmo, pior que tem. E mas, já, o que você já passou de medo? Do jeito que você tá falando, depois quer ver o VH daqui. Ah, medo. Eu não lembro assim, tipo, de ter medo. Pode tocar, acabou a dieta. Taca a dieta. Eu ia falar 2 dias, acho que eu devia ter falado 1 hora. Já passei susto. Mano, se eu comer isso aí, acabou comigo, velho. Não vai ter. Se eu comer isso aí, não vai ter podcast pra mim. Não, é só pra ver, quanto de ponta de dieta. Quanto de pressão que entra na turbina, né? Aí vai aparecer os urubus da Juliette de novo. Você é louco, mano. Sentiram o cheiro aqui, irmão. Eu acho que susto de carro foi só uma vez que eu bati o carro. Eu bati o carro uma vez na minha vida e acho que foi só essa vez aí. Mas de resto, que nunca... carro que era? Era um Silvia. Mas caralho. 15, mano. Ah, tá. Você tá ligado, né? Então, essa vez aí... Fiz merda, tá fazendo merda, tá fazendo gracinha na rua, né? Não deve fazer e aconteceu. Não, mais recente. Acho que 17 por aí. Já era. Cadê a torre? Alô, torre. Comandante Vitor Hugo. Eu ia falar que aqueles fones lá fica fácil ter a voz do Hamilton, né? A voz arredondada. Tá. E o cara sempre fala, tipo, você tá com preguiça, cara? Fala direito, velho. Mano, é muito engraçado, né? Quem voa de tango, essas azul. Tipo, letra de médico falando, né? O comandante falando é muito engraçado, você não entende quase nada, velho. Não, parece que tá com o microfone lá dentro. É. Fala, tem uns caras que zoam, né? Eles zoam. acabamos de atingir a 10 mil pés. Isso dá pra entender, lá eles não tem nada. Imagina os caras, vamos lá como hoje, tá ligado? E quando tu mais fala inglês? Não, tem o Danilo Gentili que, tipo, eu falo assim, ó, boa tarde, meu nome é comandante Tobias. Ele é não sei o que, o voo parece. Que ótimo, Tobias, que bom que o voo tá bem, tudo tá tudo entrando correto. Né?
Essa ideia não é. Só que eu queria escutar. Quando eu comprei a passagem, era isso que eu queria ouvir. Então, agora, tipo, eu, cara, acho que o momento mais tenso que eu tive voando foi quando a gente Estados foi levar Unidos. Levar o helicóptero pros Estados Unidos. Eu sempre conto isso aí porque acho que foi a mais marcante, assim, mas hoje em dia, olhando assim, com tipo, de fora, não, no e momento mais maduro ali, também, né? É, tipo, pra mim, o que foi foda foi justamente eu não ter o poder da decisão. Entendi. Eu não estar no controle da situação. Então, acho que isso foi o mais foda pra mim. Porque, óbvio, a situação foi foda, foi. Mas se eu tivesse voando, talvez eu não teria assustado, não teria ficado tão nervoso, tão tenso como eu fiquei, porque eu tava de passageiro. E estar de passageiro numa aeronave, pra mim, ainda é um negócio muito novo. Uhum. A não ser, obviamente, tá fã de linha aérea e tal, que sim. Aí, beleza. Agora no helicóptero ali... Agora no helicóptero é uma situação diferente pra mim. Então, aquilo me consumiu, assim, uma tensão absurda, porque a gente tava dentro do Suriname e a gente pegou um tempo bem cagado, assim, aí, puta, a minha decisão teria sido ter voltado, dormia na Guiana Francesa, tranquilo, uhum. No outro dia. Porque lá acontece muito, em cima de Amazônia, assim, nesses lugares, é um puta só absurdo, só que é muito úmido. Então, sempre no meio da tarde tem aquelas pancadas de chuva fodidas. Só que aquelas pancadas de chuva, mano, que fecha, fica preto e aí não cai aquele puta daquela água e fica céu azul de novo. Quem é do norte aí vai saber, porque é muito comum esse tipo de chuva lá, uhum. Né? E aí, puta, foi um momento que a gente não via mais merda nenhuma. E assim, a gente tinha 2 horas e 55 de autonomia quando a gente decolou da Guiana Francesa. O tempo de voo até a Suriname dava 2 horas e 45. Então a gente tinha um range muito pequeno. E assim, quando eu estava em cima tipo, de Amazônia, não era a Amazônia brasileira, era a Amazônia do Suriname. Mas, sim. Cara, é mato, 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 sim, mato. Você não vê nada, não tem uma clareira, não tem nada, nada. Porra nenhuma não tem lá. E aí, cara, já vários caíram ali já. É uma situação muito ruim, porque... Já? Tipo assim, você tá num lugar que, velho, qualquer coisa tá a 200 quilômetros de você. Sim. Tipo, um resgate dentro de um bagulho desse, por mais que você sobreviva à queda, é extremamente difícil, porque... Não vai ter sinal, vai ter como se comunicar, não, e não tem como achar. Não, aí acha, aquele vamos cara supor... que ficou 36 dias na Amazônia? Não, vamos supor. Nossa, mano. Vamos supor, beleza, o cara sabe onde você tá, porque a gente tava voando com um negocinho que chama Spot, que é um negócio, sim, que os caras que escalam usam. Uhum. Ele fica mandando um sinal de GPS a cada 5 minutos pra avisar onde tá. Então, vamos supor, eles não sabem onde tá. Aí, vem lá o busca e salvamento. O cara vai rodar, cadê esses porra que eu não acho? Porque o negócio dá um lugar aproximado, não, uhum, exato, exato, preciso. E outro, é tudo aí fechado fica, lá, mano, você não vê porra. De dia, sol da porra, tudo preto lá dentro, você não vê nada. Sim. Ou eu olhava pra baixo e falava, mano, tá sol, eu não consigo ver o fundo dessa merda. Porque as copas das árvores tem 30, 50, mas é muito alto. Exato. E aí um helicóptero, cara, um cocôzinho desse tamanho. Você baixa na árvore, ele chacoalha e volta normal. Não dá nem pra ter indícios. Se cai um Boeing lá no meio, você vê as marcas, você consegue, entendeu? Você vê uma árvore pra lá. Exato. Você vê dois galhos quebrados, dois, né? E o helicóptero tem um tamanho aqui de 2 carros, mais ou menos. Nada, é o tamanho de um carro. Tem... Não, tipo, contando a calda e tudo mais. Sim, vamos por um. Sim, sim. Mas é que, tipo, é pequeno. Exato. No meio da floresta é pequeno. É que depende do helicóptero. E aí você começa a pensar. Você tá falando Robinson. É Robinson. Eu tava de esquilo, que é menor. Nossa. Ainda. Um bichinho pequeno também. Nossa. Mas não é chamada mesmo. Não, o esquilo ainda é maior que o Robinson. O esquilo é maior, mas... é o da Polícia Militar. É esse 69, né? Não, é esse 125 hoje em dia. A nomenclatura dele é um 125, mas na época era S50, se eu não me engano. O 109 é o Augusta, Paulo. Ah, é verdade, W-109. Eu fiquei pensando, o cara foi rodando. Chegou rodando até lá. Ele foi voando até lá, já chegou dando PT. Rodando, agora entendi. Aí, tipo, foi meio foda, assim, porque você começa a ver essas variáveis, você fala, velho, aqui... Eu falei assim... Aqui em qualquer situação eu tô fudido. Aqui se eu cair e morrer vai ser a parte boa. Porque você não sofre. É, exatamente. Não vira a porque vai ser urubu. Foda, exato. Não, de urubu. De qualquer sei, coisa. De cobra, de onça, de índio, de garimpeiro, exato, qualquer coisa. Vai virar escravo, o cara vai virar escravo lá. Vai virar sopa, né? Os caras vão. Com certeza. E aí, enfim, aí, tipo, isso foi um negócio muito foda pra mim, cara. Foi bem foda e me assustou ali no momento. Agora, de carro, velho, de carro eu não tive muitos sustos, assim, mas aquele momento, assim... Ah, teve o do Smart, né? Você tava viajando, lembra do pneu? Ah, esse aí foi foda.
Cara, até o quiz lembro. Eu fiz uma pesquisa antes no Wikipedia. Não, que eu lembro quando... Eu tinha um Smart, aquele carrinho pequenininho, aí eu fiz um remap no Smart. Quase capotou. Aí... É, pior que é verdade. De abertura de capota, andava mó bem o carrinho. Sim. Aí, quando ele originalmente vem limitado a 150 por hora, porque ele é muito pequeno, muito leve. Aí eu tirei o limitador, então ele encostava no 160 lá no final do painel e ia. Aí até onde eu lembro, tava tipo uns 180 de GPS o bagulho. Tem 600 quilos, 180 tinha 0,2 gramas. Nossa. E aí, mano, eu tava vindo lá e, cara, começou a dar uma vibradinha e... Prum! Aí estourou o pneu, o bagulho... É tipo, o pneu, por causa da velocidade... Agora eu não vou conseguir recriar esse momento artístico. É que estoura uma vez só, né? Mano, o pneu, tipo, pela velocidade, ele abriu assim, mano. E aí, tipo, rasgou no meio, farelou, e aí foi escapando, e o controle atuando, e é um bagulho muito doido, assim. Aí eu tomei esse susto, mas acho que o susto maior que eu tomei, eu tava até com o Maggi. Eu tava com esse turbo também. Aí... Na boa. Você é louco, vai tomar no cu. Dá uma mamada. Vai se fuder. Quer me matar, caralho? Não, ele ficou em choque, ele não falou nada. Ele ficou com a cara dele. Ele ficou com aquela cara dele. É. O zóio arregalado. Tá de boa? Não, tô de boa. Tô de boa. E aí a gente tava na marginal, aí a gente foi ver alguém acelerar, sei lá, ia acelerar um VTI turbo e um VTI, vocês se lembram do Pili? Sim. O VTI do Pili e acho que o gol do Murilo, o gol quadrado do Murilo, acelerar. Nossa, tá, isso é. E aí eu tava México, atrás, gente, com alguém, tinha um Corsa turbo, eu falei, ah, vou assistir. E uma semana antes eu tinha tomado um cacete do Pili absurdo, né, meu carro tinha sido feito na Way na época. E eu tomei um cacete do Pili, o carro do Pili acho que tinha 300, 320 de roda, e eu tomei um cacete assim de abrir muito. Caralho. Aí eu fui, levei lá no Márcio na época, e ele falou, ah, mas vou ver aqui, você já acostumou? Eu falei, velho, não acostumei, anda com o carro. Ele falou, não, realmente tá mais fraco. Aí foi ver, tinha instalado alguma merda do booster, tava errado, tava entrando 0,2 de pressão, o carro devia ter 240 de roda. 200 e nada. 220 de roda, era quase aspirado. 270, tinha menos que o original. Aí, só que aí, beleza. Aí eu falei, ah, eu tomei um cacete dele na semana passada, por mais que a gente acertou, o carro tá um pouco mais forte, mas vou tomar. Beleza. Aí, na hora que eu fui olhar os caras, o cara do Corsa começou a acelerar também. Eu falei, ah, vamos aí e tal. E aí eu fui olhando, quando eu olhei pra frente, o Civic, eu ia atropelar os dois. Nossa, eu tava muito mais rápido que os caras. Caralho. E aí, tipo, eu fui tirar pra direita, só que nisso tinha um ponto, um gol, não. Um gol e um ponto. E eu não tinha pra onde sair, as faixas estavam tudo ocupadas. E aí tem aquela merda do Civic. Aquela merda não, quando você faz em lugar merda. Que os caras fazem... Se eles não alinharem a porra da roda traseira, o carro, sim, vira um demônio. Sim, extremamente perigoso. Exatamente. E aí eu fui pisar no... Fui começar a relar no freio pra dar tempo, mano. O bagulho virou, sei lá, uns 45 graus pra mureta da raia. Aí a sorte é que o SI tem muito curto, né? A direção é muito direto. Sim. Aí, mano, eu lembro que eu dei tudo, assim. Bacana. Aí eu lembro de pensar, assim, eu falei, caralho, acabei de montar essa merda, tava pesando. Não pensa na vida, acabei de montar. Mas não ia morrer, tipo, ia acabar com o carro, ponto final, né? Ia tomar um susto porque ia acabar com o carro. Aqui, já, aí o bagulho envergou aqui, mano, e voltou. Só que nessa de voltar, o carro ficou assim, né? Porque o que aconteceu? Sim. Depois a gente foi descobrir. O cara meteu a roda do passageiro, do motorista atrás, bem pra dentro, e a roda do passageiro também tava assim. Meu não, caralho. Ao contrário. A roda do tava tudo pra dentro. Então, quando eu relava no freio, o carro, a traseira queria ir pra lá. Que perigo, mano. Puta perigo, porque, tipo assim, eu tinha colocado mola. Uhum. Aí o cara quis ajustar o camber naquele esquema que a roda faz assim, né? Sim. Então, ele deixou as rodas mais retas, mas elas... É, a convergência mudou. Sim. Exato. Aí ficou naquela, vai, não vai, e não dava tempo de frear. Aí o cara, eu mirei, tipo, não tinha espaço. Aí eu mirei assim, eu falei, vou tentar relar de leve no gol, não pegar no ponto. Não pegou no ponto e deu uma reladinha no gol, assim. Só que na hora fez um... E foi ótimo, porque alinhou o carro, deixou o carro reto. Na verdade era roda, era ciborgue, tá ligado? Aí eu falei, o Marge tava assim. Caralho, Xana, aconteceu. Eu falei, mano, tá tudo bem, os carros tá reto, enfim, a terceira, e subi, vim embora. Pior aquele meme do Faustão, né, velho? Meu pai sabe o que tá fazendo atrás, tá tudo cagado. Aí eu falei, daqui a pouco eu paro e vejo. Só que a impressão que eu tive, pelo espaço que foi, é que tinha pegado, tipo, no meio da... Tinha pego no meio da minha porta e tido até o final. Arrancou tudo. Aí eu peguei a porta na bandeira, disparei e tal. O cara do gol ali, pro retrovisor, o cara do gol nem farol ele deu.
Tipo, o Gol tava assim, era um Gol bola. Tava o capô tava vinho, que era do carro, porque o teto também tava. O para-choque tava cinza, o paralama tava preto, a porta tava azul. Meu Deus. Nossa. Então acho que no fundo o cara falou, da hora. Romero Brito. O cara pintou de preto lá na lateral do meu carro. Agora o paralama vai ficar igual o para-choque. Exato. O cara agradeceu. Cara, a pintura na marginal. Não, juro por Deus, o cara não alterou. Eu fui pro racha e ganhei a pintura, velho. Eu não lembrei, mas pelo menos ganhei a pintura, né? Mano, o cara não mudou a velocidade dele. Ele não saiu da faixa. Ele não deu um farol alto. Ele não veio a... nada. Era um bot, mano. Não, é, era não. Um bot. O cara tá trabalhando. Não, ou ele ficou muito em choque ou ele nem viu. Sei lá. Pode ou ser. Ele nem deve ter nem percebido. Porque assim, fez um blue no meu carro, mas assim, no carro dele não deve ter conseguido nada. Mas porque nem mexeu. Passa na tartaruga, sei aí, lá. Aí, tipo, eu falei, ah, mano, se o cara não se importou, foda, tchau. De terceiro, beleza. Eu peguei a ponta da bandeira antes, parei o carro. Aí eu olhei, tipo, cara, pegou do meio do paralama, assim, do meio do paralama da roda traseira, deu uma, tipo, uma zoadinha na quininha do para-choque. Sim. E fez uma marca. Eu purinho, outro dia saiu tudo. Nossa. Aí a roda deu uma riscada, porque uhum. Esfregou. Roda do Sparco. Ah, só do Spark. E só. Tava não aconteceu nada. Bronze aconteceu nada. Pra época? Tava que cor? Estava bronze. Aí depois disso aí ficou preto. Igual sim. O para-choque. É igual. Ficou cinza, igual o paralama do. Sim. O para-choque do cara. Eu falei igual o para-choque do Gol, né? É, nossa, é cor bonita. Pá, pronto. Amanhã eu pinto. Pô, legal, gostei, velho. Gostei da roda preta. Vou pintar assim. Vou diamantar. Vou diamantar agora. Dinamitar. Vou dar uma cor nova aqui. Vou dar uma sim. Cara nova pro negócio. Aí foi isso, acho que foi um sustão assim também que eu tomei. Acho que, cara, não lembro de outros assim. De a gente sempre tomado... tem um sustinho outro, mas não vai lembrar agora, não vai lembrar, chegar na memória. Gravar, né? Tipo, não que, ó, nossa, passou por vários, mas assim, a gente esquece. A gente esquece. Ainda mais eu, que sou ruim pra caramba de memória, velho, tá louco. Não sei porquê, mas tô cada vez piorando a memória. É a idade, você tá com quanto? 27, pô, sou novinho. Caralho. É pra tá esquecendo. Eu tô sem ódio mesmo. Para, velho. Ó o cara que falou 22 anos de idade. Deu 33. Com a cara de 50, caralho. Ah, ele tá falando 22, aí dá uma segurada. Não. Tô bem, vai. 22 com essa cara, tô falando. Ah, tá, beleza. Mas tem 33. 8,9. Ah, não é mais velho. Você tá velho também já, tô né? Tô não. 34. Você, ah, você é 88, né? É. Você tá com quanto, Fafá? Nem 20, quis falar. 20, fiz 20. 20 essa semana passada. Em cada perna. É isso. Não, rodei senhora, tô com 30. Tá bom, tá certinho. É isso mas vocês estão bem, ó. Vocês são pais, já cara, tá. Cara, eu sou um senhor, mano, perto de vocês. Puta ah, eu não. A gente tem quase a mesma idade, virtualmente é. A gente vai pedir a benção pra vocês. É. Pô, falando em pai, eu não sei como as pessoas conseguem ter filho com 40, 45 anos, velho. Porque oh, é, não tem, eu com 27 já não tenho um pique com um só, imagina. Imagina o bagulho, velho. Tio, ela não tá andando ainda, espera ela andar. Então, mãe, eu tô imaginando ouça, cada processo. Ou se peça a benção. É. Duas filhas já. Então, não. Duas filhas. Tá ferrado também, viu? Nossa. Mano, é sério, tipo, tem toda a questão de querer ser pai e tudo, mas é que acho que o que é foda mesmo é o pique mesmo, cara. Você começa a cansar, que nem os últimos, depois que a pequenininha nasceu... Ela tá acordando muito à noite, assim, e a outra também acorda, porque sente ciúme, sei lá. Mano, é um inferno. Uma energia ali, todo mundo acorda. Exato, e aí, cara, eu juro por Deus, tem dia que eu fazia muitos e muitos anos. Teve dia que eu dormi 10h30, porque eu tava morto. A única coisa, eu não queria fazer nada, só queria deitar na minha cama e dormir. Eu queria aproveitar a minha cama, é só isso que eu queria fazer. Então, porque meia-noite eu tô já, 11h30 eu tô... Não, você não viu o Johnny esses dias, foi pro posto quarta, voltou 3h da manhã, ele falou, mano, não dá mais. Ele falou, parece que eu fui atropelado, tô igual um zumbi do The Walking Dead. Mano, é normal. Tem filho é porque, também agora. É porque a questão, acho que, óbvio, tem o fator idade ali, mas, cara, consome muito, porque basicamente imagina. A sua atividade principal na vida é ser pai. Sim. O resto é tudo... Mas o amor fala mais alto, viu? É um negócio que não dá pra explicar não, velho. Sério? Um bagulho muito louco. Da hora. E eu só tive essa sensação, assim, quando minha mina ficou grávida, eu já tinha a sensação, tipo, vou ser pai, legal, da hora e tudo mais. Calma. Caramba. É, porque tá do lado do Robson. É, tá do lado do Robson. Minha bolinha de queijo, o óleo já tá saindo. Aí eu, tipo assim, quando eu descobri que ela tava grávida... Ia ser Portugal, esse problema, né? Eu já tinha ido embora, já. Quando eu descobri que ela tava grávida, da hora a sensação. Mas na hora que você nasce, que você pega na mão assim, mano, é da hora demais, velho. Mas é que pra você, tipo, tipo pro homem, pelo que eu imagino, você tipo, não teve a sensação. Tá grávida, beleza, mas... Exato. Não vi nada, né? É, tem exato. Que ver pra crer. Não, o homem é totalmente diferente. A mulher acaba a ficha na hora que ela descobre. O homem demora. E às vezes nem demora na hora que nasce. É uma construção depois. Porque é tipo um amor que vai crescendo. Vai, o amor vai crescendo cada dia que passa. E na mulher que já muda o hormônio, né? O corpo exatamente. Já vai mudando, tá, já vai entendendo. É, sim. Totalmente diferente. O homem tá chegando dela, e falando, pô, você é pai aí, vamos acelerar o dude. Ah, tem cara, às vezes, tipo... Rapaziada, bora pra Band que eu vou ser pai, mano. É. Tipo,
tem, às vezes o cara vem e fala, pô, mano, pô, eu gosto pra caralho aí das coisas que você fala, não sei o quê, pô, me ajuda bastante, vou ser pai ainda, só que eu tô preocupado, porque eu não sinto o que todo mundo fala. Eu falei, você não vai sentir isso agora. Não isso mesmo. É lá pra frente, e exato, desencana disso. Tipo, curte, óbvio, dá assistência pra tua mulher, fazer tudo. Né? Tipo, é, isso, é, não, uh-huh, entra aquela, não, aquela é assim, tipo, responsabilidade. Ah, eu sim, tenho que. Não, velho, relaxa, deixa o negócio acontecer natural. E tem cara também, velho, que não tá nem. Tem uns exemplos, tipo, de amigo que. Sim. Tipo, não mudou muita coisa na vida dele. O cara, sim, continua igual e, mano, antigamente pai era assim. Essa era a função do pai, era prover e acabou. Uhum. Era famoso, sabe nadar? Não, então tá. Assim, é tipo vai, isso, vai, é tipo isso. É, vai de pessoa, né? Tem pessoas que vira pai e fala, tipo, nossa, é coisa de outro mundo. Que nem foi pra mim, pelo menos. Agora tem pessoas que vira pai e vai, tipo, foda-se, tá ligado? Sim. Beleza, vou criar aí, vou dar alimentação e já era. Fazer minha obrigação. É, eu acho que é questão do foco, né? Que nem... Quando uns fazem, né? Porque outros, é, outros não fazem. Tem muita criação da própria pessoa, como foi, pra ver como... É, às vezes se espelha, né? Tipo, sim. Exato. Então é um bagulho muito louco. Totalmente, mas isso. Mas a sensação de, nossa, pra, pelo menos pra mim, nossa, muito da hora, velho. Quando eu nasci assim, que eu peguei na mão, e é que nem você falou, o amor vai crescendo cada vez mais, cada dia que passa, cada coisinha que vai começando a fazer nova, assim, um virando a cabecinha, um gesto, ah, começar a tentar falar, assim, com a... Ficar, ah, ah, tá ligado? Assim, ah, mano, é uma sensação muito louca. Hora, não dá pra explicar, não, velho. Não dá pra explicar, não. É um bagulho de outro mundo, né? Outra dimensão. E a cabeça agora, que, tipo, virou pai? Muda coisa, também bastante, tipo, viu? Tipo, você tá com a acelera, essas coisas, tipo... Muda muito, por exemplo, é, com SI. Mano, antes de ser pai de minha menina ter minha filha, eu tava acelerando todo dia na Band. Sim. Agora, por exemplo, eu não sei se é o carro também, agora com o S2000, que ele é pequenininho, eu não sei, não passa muita segurança igual um SI. É. E atrás do traseiro, né, querendo ou não, é um pouco mais ardiloso. É, também, aí isso fechado, eu não digo tanto. É, mas ele é pequenininho, tipo, é um cockpit muito... É. E o rastro vai crescendo, vai apoiando. Exato. Pra fora do carro. Ele vem por cima do teto. Tipo aquele cara, não, vocês não viram o Nino. Vocês não viram o Nino dirigindo. Mano, ele falou, eu enxergo acima do vidro. Esse lixo, não tô vendo mais nada. Quem mandou você comprar essa bosta? Essa bosta aqui, caralho. Não, pior que ele gosta. Esse lixo. É, pior que ele gosta do S2000. É, do caralho. Pior que ele gosta do S2000 porque é Honda. Que se fosse qualquer outra marca, ele ia falar: essa merda pequena, eu não entro aqui. Ah, então só traseiro, né? Credo. Nossa, gira 10,5, que bosta. O Alisson falou que o carro é bom. Que é Alisson? O Alisson, cara. Você não conhece? Tipo, Fausto Miranda. Tá aqui, pô. O Alisson que tá olhando o céu. Onde é que tá aqui, caralho? Vai sagitar o caralho. Tem que trazer o Nino aqui, velho. Tem, mano. Que trazer o Nino aqui. Inclusive, ele é padrinho da minha filha, mano. Ah, é? Que da hora. Minha filha. Ele tem que trazer ele aqui, mano. O bicho é... O Lula Mosco bombado, né? O Nino tem essa banca toda. Você olha pra ele e você vê. Careca. Policial, civil e tal. Ele é o cara, acho que, mais puro que eu conheço. Yeah. O cara é uma moça, é, mano. Yeah. Assim, sei lá. Levantei aqui, caí e quebrei minha perna. Ele vai ser o primeiro cara que vai aparecer aqui na porta. Sim, pra te ajudar. Sim. Gente, é. Boa de não, música, e a época de balada, velho. Você tá ligado, né? Quem ia pra balada com ele, ele é polícia toda. Eu nunca fui polícia. Só que eu não queria pagar. Então é. Só que eu sou brasileiro. Só que eu queria utilizar da gente. Eu sou brasileiro, né? Exato. Você tá vendo que já era influência há muito tempo. Né? Exato. Eu já tinha uma há muito tempo, né? Aí eu... Mano, era muito engraçado. Ia pra balada. O Nino era tão vergonhoso, mano. Ele é muito quieto na dele. Aí ele tinha tanta vergonha que aí. Mais um refil aí. Que aí entrava nas baladas lá, tudo de graça. E eu falava. E o Nino ficava só quieto ali atrás. Tipo, não vou falar nada, entendeu? Gigante, né? Aquele gigante. E tipo, não vou falar nada. Vou ficar aí quieto. E eu falava, ô, polícia, tudo bom? Pode entrar. Nananana. Desenrolava lá, né? Sim. E aí os caras liberavam e tudo, eu... Vamos, Nino, vem comigo, tá ligado? Tipo, bora, entra aí. É, eu sou polícia, você é só você é minha segurança. É. Exato, né? Tipo, eu era a segurança do Nino, no caso. Ah, faz sentido, o Nino não treinava naquela época, devia estar Um armário. Não, o bicho era um armário, velho. Agora não tá tanto, né? Nossa, era engraçado. Era engraçado demais, eu rachava o bico nessa época aí também. E agora... Isso muito antes também de virar influenciador. Sim, e, sim. Mas onde veio essa ideia de virar influencer, tipo... Olha, vou contar uma história muito louca. Inclusive, o Vitor Hugo tá aqui e ele ainda meio que faz parte disso sem ele saber. Eu gosto de... Exclusividade! Revelações, meu! Eu gosto outro, de... e da sua terra pra ser sua mãe! Eu gosto de desafios. A gente colava muito no posto e cada hora eu queria fazer um negócio, por exemplo. Porque, mano... Galera, agora eu quero sair, agora eu quero bater. 18 anos, 17, 18 anos. Eu quero voar com posto. Agora eu quero vir de helicóptero pra cá. 17, 18 anos, eu tava perdido, não sabia o que fazer da vida, né? Eu queria ganhar dinheiro, tudo, mas não sabia o que fazer, gostava da aviação, aí depois eu desisti da aviação e fui pro mercado financeiro, beleza. Só que aí no mercado financeiro,
É onde eu me encontrei, onde eu amo a profissão, acho muito da hora mesmo. Só que eu tenho tempo livre, querendo ou não. Porque eu operava das 9 da manhã até 11 e meia mais ou menos, então eu tinha todo o tempo livre. Vitor Hugo já tinha virado influenciador, já tudo, mas eu... Tava tentando, até hoje eu tô tentando. Mas aí eu falei, do nada, veio na minha cabeça, tipo, isso veio... Ó, vou contar uma história não tão resumidamente pra vocês entenderem. Teve uma época do mercado financeiro que eu comecei a perder muito dinheiro. Tá. E aí eu comecei a entrar em depressão e ansiedade porque eu tava perdendo dinheiro no mercado financeiro. Aí é foda. É, e aí eu tava na época de jogar pôquer também, tava viciado em pôquer. Aí perdeu mais dinheiro ainda. Qual que era a merda? Eu ia pro pôquer 8, 9 horas da noite. Eu nem tava indo mais pro posto, tava indo pro pôquer, em vez de ir pro posto. Nossa, no vício total já. No vício total. E eu não sabia que eu era tão viciado assim. E aí eu ia pro pôquer, tipo 9 horas da noite mais ou menos, e voltava 4, 5 da manhã. Só que eu já voltava com o psicológico abalado porque eu tinha perdido, tipo, 5 mil na noite, 11 mil na noite. Coisa caralho. Que eu não podia perder. Eu não tinha esse dinheiro pra perder, entendeu? E perdia. E eu ainda tinha vaga. O Jota ia cantar aí. Era quase o Jota, porque assim, eu não pagava no dia, eu tinha vale lá, entendeu? Eu caramba. Tinha que pagar toda segunda. Toda segunda eu tinha que pagar. Então assim, você pô... Fala, até semana que vem eu recupero. Eu preciso recuperar esse dinheiro. No mercado financeiro. Entendeu? Só que aí o que acontecia? Virava um loop. Eu, psicológico abalado, de dormir 4 horas da manhã e acordar às 8, então eu dormia 4 horas da noite, perdendo dinheiro no mercado, no poker. E quando eu ia operar, eu já ia, começava a operar com a mente abalada. Eu acabava perdendo o mercado financeiro. Sim. Só que nessa época eu tinha uma condição boa. É, ansiedade. Exato, minha ansiedade, assim. E saiu até numa revista uma vez falando que a sensação do mercado financeiro, de operar no mercado financeiro, é a mesma sensação de um cara que cheira, tá ligado? Tipo, a sensação é verdade. Tava falando muito de. Acho que foi na revista Veja isso, um negócio assim que saiu. Eu, Deus me livre, eu nunca experimentei isso, mas se eu experimentar, acho que eu morro na hora. Já pensou? Tem muita ansiedade. Não, pô, tem ansiedade. Mercado financeiro, né? Uau. Então assim, aí eu comecei a perder muito dinheiro no mercado. Você tinha momento aqui. Para, cara, deixa eu voltar, mano. Eu vou dar e risada. A 3 já subiu, hein? Entrei e vendi. Ih, caralho! E overprice aqui na né? Tem cheiro de M-Dias, né? Mexe com trigo, né? Para, cara, deixa eu contar, senão vamos perder. Aí eu, tá vendo? Tô me perdendo. Aí eu tipo assim, eu já ia operar com psicológico abalado. Então foi uma época da minha vida que eu comecei a perder muito dinheiro no poker e no mercado financeiro. E aí eu prometi mesmo pra mim mesmo que ia parar de jogar poker e tudo. E consegui dormir melhor e tudo, sim. E operar melhor. Consegui concentrar mais no mercado financeiro, uhum. Né? E aí teve uma época realmente que eu entrei em depressão, assim, de eu ficar 14 dias dentro do meu quarto sem puta sair. Eu, só, eu morava com meus pais na época, né? Então, tipo assim, era meu quarto e banheiro, assim. E aí eu só saía da minha cama pra ir tomar banho, ir no banheiro e voltava. Nossa. Às vezes minha mãe até me levava comida no quarto porque eu tava num momento bem zoado mesmo. E a galera fala, pô, depressão, cara com boas condições e tudo, mas, mano, não existe isso. Depressão é uma doença. É exato. Entendeu? Né? Tipo assim, você tá com febre agora, com gripe, e eu falo, ô, Fafá, para de ter gripe, mano, para de ter febre. Passa essa febre aí. É a mesma coisa que a galera, tipo, ô, você tá triste? Não fica triste não, entendeu? Não é por questão financeira. Fica triste não. Meu sorrisinho, né? Então era uma época bem, foi uma época bem foda pra mim. Então, tipo assim, eu fiquei 2 semanas no quarto. Tipo, na cama, banheiro, cama e já era. E eu comecei a assistir muito YouTube. Porque é o que eu tinha pra fazer no quarto. Tipo, eu tava meio zoado, falei, mano, vou assistir vlog, vou assistir youtubers e tudo. Aí eu assistia. Piscina de Nutella, claro, né? Tá ligado? É? Assistiu o cara na piscina de Nutella lá, o. Lucas Neto, vasculando. E aí, como eu sempre fui apaixonado por carro, eu começava a ver vídeos relacionados a carro. Uhum. E eu nem assistia YouTube nessa época. Tanto quando o Vitor criou o canal no YouTube, Vitor não assistia YouTube, eu nem sabia direito. Sim. Tipo, ser youtuber, entendeu? Uhum. Mas aí nessa época eu comecei, nesses 14 dias que eu fiquei em casa, eu comecei a assistir muito YouTube. Caralho, é por causa da depressão que você ficou... Comecei a assistir muito YouTube, vlog dos caras, foi a época que eu conheci o Greg Ferreira pelo sim. YouTube, uhum. Conheci Renato Garcia, conheci aquela mansão Breckman que sim, tinha lá nos Estados Unidos. Porque sim. Um vídeo recomendava o outro quando você terminava de assistir, e eu fiquei 14 dias dentro de um quarto, então tipo assim... Só YouTube. Era muito vídeo, sim. Entendeu? E aí eu comecei a assistir esses vídeos e tudo. Aí fui melhorando, graças a Deus, com psicólogo e tudo. Foi melhorando normal. Com psicólogo e tudo. Fui até no psiquiatra pra ver se tomava remédio e tudo mais. E aí como eu comecei a melhorar, aí, mano, eu sempre vivi em negócio de carro. Uhum. Aí eu falei, quer saber?
muitos amigos meus já me falaram, oh, mano, faz uns vídeos aí e tudo. E alguns vídeos meus já tinham viralizado, sem eu ter canal no YouTube. Que nem o vídeo do SI andando na frente da Lambda e da McLaren. Ah, sim, clássico. Um vídeo clássico. Viralizou. Eu não tinha Instagram forte, eu não tinha... Não era nem você filmando, né? Não era nem eu filmando. Aí aquele vídeo... Não era nem o propósito de dar esse boom, né? É, exato, não foi? Só postei. Aquele vídeo assustando a minha ex no caminhão, que também é um vídeo que saiu em todos os lugares da televisão. Tudo. Tinha alguns vídeos viralizados, tem mais... Ah, o vídeo do encontro de GTR, que é todo GTR na Band. Sim. São vídeos que viralizou até na gringa, entendeu? Eu falei, mas quer saber? Oh, foi mal. Falei, quer saber? Eu vou abrir um canal no YouTube. Tinha um amigo meu que ele gravava. Eu era travado na câmera. Eu era travado. Você apontava a câmera pra mim, eu não sabia falar nada, nada. Todo mundo fala, hoje em dia todo mundo fala, mano, você é mó desenrolado. Você vai na câmera, tipo, ó, olho pra câmera aqui, eu consigo falar com ela e tudo mais. Antes eu não conseguia. Zero, zero, zero. Tipo, antes eu olhava. Uma vez esse amigo meu ficou três horas pra me gravar 2 minutos, mano. Porque caraca, eu não conseguia gravar. Era meu amigo mesmo. E foi esse amigo meu que criou meu canal do YouTube. Ele criou, eu mesmo não tinha login e senha no meu canal, porque eu não sabia criar canal no YouTube. Então ele criou meu canal no YouTube, ele me gravava e ele me editava. Ele, tipo, ele editava meus vídeos. Então assim, ele gravava, editava e criou meu canal. E, inclusive o segundo vídeo do meu YouTube, acho que é com o seu Golf. Com o vermelho, lembra? E naquela época eu tava zoado ainda da depressão, sabia? É mesmo? Naquela época, naquele dia, inclusive eu lembro até hoje daquele dia, que eu tava meio ruim, tipo, mano, zoado com ansiedade, depressão e tudo, e eu só queria terminar o vídeo logo pra voltar pra casa. Esse vídeo é o segundo vídeo, que é o Golf GTI vermelho, que o Vitor Hugo tinha. MK7 lá. Aí eu criei o canal, postei um vídeo, aí depois eu fiquei 5 meses sem postar um vídeo, aí fiquei 6 meses sem postar outro vídeo, e aí eu não tinha constância nos vídeos. Eu postava uma vez, aí 3 meses depois postava outro, e assim ia. Mas aí eu fui melhorando da ansiedade, da depressão, sofro com isso até hoje, eu não tomo remédio, mas eu tenho, por exemplo, na carteira, se eu tiver uma ansiedade, eu tenho aqui, caso eu queira tomar, mas faz mais de um ano e pouco que eu não tomo, graças a Deus, mas eu convivo com isso, de ansiedade, eu tenho minhas ansiedades diárias ainda. Você é diagnosticado com DDA ou TDAH? Ah, não sei, não sei se é de déficit de atenção, lá, não lembro agora. Mas meu coração acelera, tipo, eu tenho muita sensação de falta de ar até hoje. Sim, hoje eu tenho muito isso. Caralho. Sensação de falta de ar. Você não tá com falta de ar, mas tem aquela sensação. Sim. Parece que vai dar uma pane. Eu tenho até hoje essas coisas assim. Então, assim, eu convivo com ela, mas eu sei. Eu não gosto de tomar remédio, então eu seguro muito, muito mesmo. Assim, só se eu tiver no limite do limite, entendeu? Pra tomar o remédio. Aí beleza, aí fui melhorando, melhorei da ansiedade, depressão, continuei com o mercado financeiro, fui recuperando meu dinheiro que eu tava perdendo, parei de jogar realmente o pôquer e tudo. Fui fazendo a minha vida e postando os vídeos. Aí, onde entra esse cara aqui, ó? Onde entra esse cara? Que eu gosto de desafio. Porque até no posto mesmo, muita gente zoava. Pô, agora você quer ser influencer. Ah, agora você quer não sei o quê. Agora não sei o quê. Agora entrou no mercado financeiro. Ah, agora o Rata Trader. Tá zoava. Só que eu fiz dinheiro no mercado financeiro, inclusive com o Damiati, mano, porque ele você conhece muito bem. É um cara que me ajudou muito, assim, tipo, mano. Um dos poucos traders que realmente ganham dinheiro mesmo. Ganha dinheiro mesmo, e assim, o Damiati foi um pai pra mim no mercado financeiro, mano. O Damiati era da Easy Parts? É, ele mesmo. Eu sei. Ele é um pai pra mim no mercado financeiro, que eu falo que o Rafa foi, mano, o bicho foi da hora demais. Ele que me ensinou, né? Então, assim, aí. Onde eu parei mesmo? Ah, onde ele entra. Isso. Onde o Vitor... Eu gostava de desafio. Um pouquinho de bolsa de valores. Então, a galera zoava isso, né? Mas eu fui lá e eu mostrei e eu fiz dinheiro no mercado financeiro. Então, tipo, a galera começou a parar de me zoar e falar, ah, agora ele cada hora quer fazer uma coisa. Pô, e se encontrou ali. Aí uma vez eu tava no posto com o Vitor Hugo, eu lembro até hoje. Eu falei, Vitor Hugo, teu canal no YouTube, eu acho que eu tinha, tipo, 5 mil inscritos, um negócio assim, tinha acabado de criar. E já tava com 100 mil já no negócio de aviação dele. 100 e pouquinho, né? 100 mil, eu acho. Cento e pouco. Aí eu olhei pra ele e falei assim, eu vou focar no YouTube e em 6 meses eu vou te passar de inscrito. Aí ele falou, vai achando que é fácil. Você vai achando, você criou o canal agora. Você não é fácil você não sei o que. Eu falei, mano, confia. Aí passou 6 meses e eu não bati nele. Porque eu não postava vídeo. Aí a gente se encontrou de novo. Aí ele falou, cadê os 100 mil que você ia passar, não sei o quê. Eu falei, mano, eu não tô postando vídeo, eu não tô consistente. Calma, então eu vou focar agora. E aí, mano, da segunda vez que eu trombei ele, eu falei assim, dessa vez eu vou focar realmente, vou ser constante nos vídeos, vou postar mais e a galera vai acabar me conhecendo e eu vou, mano, vou crescer rápido. Aí desse dia, depois de 3 meses, eu bati 120 mil.
E aí eu lembro desse dia até hoje. Foi por causa dele, por causa de desafio. Por causa de desafio, assim, assim, porque... ah, falou que eu não vou fazer, eu vou fazer essa porra. Aí hoje. Ah, eu não falei que eu ia fazer. Eu, não, tipo, eu quis assim. Das culturas, tipo, pode dar incentivo, né? Falou, mano, pra você conseguir isso, não é fácil. Vai ter que ser, tipo, uma constância, tá? Tipo, no... porque é que acontece às vezes. Não, que eu vejo, sim, né? Sim, eu vejo da galera, às vezes, o cara, tipo, ah, vou fazer isso. Aí, tipo, cara, ele, às vezes ele tá imaginando um nível de dificuldade que, na verdade, é bem maior do que... Aí o cara, logo que ele vê a realidade, ele fala, ah, não vou, tchau, quieto, desiste. É aí o YouTube é isso. Na verdade, eu quis só trazer um pouquinho mais pra realidade. Falei, mano, não é que é impossível, é totalmente possível, mas assim, tem que fazer difícil, um negócio mais constante e tal, não sei o quê. Porque é foda mesmo, mano, é difícil. A gente é amigo de, mano, de muitos anos, antes dele, que nem eu falei, assim, antes dele ter canal. Então a gente tem a liberdade de falar, entendeu? É exatamente o que ele falou, tipo, a gente sentiu, falou assim, mano, pisa no chão aí, não é bem assim que você vai abrir, estralar o dedo e vai ganhar 100 mil inscritos. Mas eu falei, não, eu vou conseguir, eu vou fazer, vou fazer acontecer, entendeu? Hoje, tipo assim, não tô gigantesco, mas bati, pelo menos aí, tô com 300 mil hoje, entendeu? Bom, no YouTube. Sim, é bom pra caramba. Trabalhando pra caramba no YouTube, entendeu? E nem postando vídeo todo dia, porque às vezes, meu, eu bato palma pra quem posta 2, 3 vídeos por dia, é, velho. É muito difícil. Até porque é depende muito do conteúdo que o cara faz. Tipo, tem cara que o conteúdo do cara é, sei lá, sem elaborar um roteiro, sentar ali no sofá dele e fazer, beleza. Agora, tipo, puta, que nem eu, fazer conteúdo de helicóptero. Mano, como que eu vou fazer 3 vídeos por dia? Não dá, cara. Só se eu começar a fazer conteúdo muito merda, assim, tipo, coisa jogada. Só pra criar número, né? Não, é tipo, exato. Carro também é um conteúdo muito caro. Infelizmente, é muito caro. Isso depende de muita coisa, entendeu? Né? Por exemplo, o vídeo que eu postei hoje, revelei as rodas... Essas são as novas rodas do S2000. Esse vídeo não vai pagar nem o center cap da roda, entendeu? Tipo assim, é caro o conteúdo de carro, entendeu? Mas resumidamente, foi isso. Aí agora, hoje em dia, a galera que me zoava muito, agora é influencer, agora não sei o quê. Sabe, essas mesmas pessoas mandam áudio pra mim às vezes assim, eu não vou citar nomes aqui, mas você conhece. Manda áudio pra mim assim, falando assim, ô, mano... Que da hora, o cara da minha cidade é muito seu fã. Ô, oh, manda um áudio aqui pra eu mandar pra ele aqui. Puta, falei que era amigo seu. Meu Deus do céu. Outros pedem. Ô, oh, mano, faz o seguinte, divulga a minha empresa aqui. Você pra divulgar a minha empresa. Eu falei, mano, agora vocês querem pedir. Vem, né? Agora vocês querem pedir divulgação. Agora vocês querem pedir pra mandar um áudio pra tal pessoa que é meu fã. E eu ainda mando um áudio. O áudio eu ainda mando. Divulgar a empresa eu não divulgo, não. Mas o áudio eu mando porque é pelo carinho da pessoa que me segue. Exato. Não tem nada a ver entre o cara. Exatamente. Agora a questão de empresas, dependendo da empresa, fala, beleza, eu posto, é tanto. Ah, mas você vai me cobrar no seu meu trabalho? Sim, você não faz seu trabalho? Você não faz sua empresa? Sim. Você não quer mais cliente pra sua empresa pra você ganhar mais dinheiro? É o meu trabalho também. Exato. Então, as pessoas têm que entender, porque acho que. Seu amigo e faz de graça. É só postar. Ah, é só postar? Então vai lá e então, faz 300 mil seguidores em 10 dias e você vai lá e posta. Sim. Faz lá 300 mil. Pra chegar em 300 mil, eu tive muito gasto, muito tempo gasto, muito dinheiro gasto. Então é muita coisa, entendeu? As pessoas acabam não entendendo. Mas resumidamente foi tipo, o Vitor Hugo foi meio de incentivo pra eu falar, mano, eu vou conseguir isso aqui, eu vou acabar fazendo e eu vou focar no meu negócio, entendeu? Uhum. Você podia até lançar outro, né? Porque eu tô com 300 mil, tô estagnado. Quem sabe a gente não bate 1 milhão. É que, velho, na verdade é muito difícil você manter o entusiasmo e a constância de fazer um bagulho durante muito tempo. Então, a gente sabe... Ele me zoa, eu já ia até falar assim, ó, ele fala assim pra mim assim... É, finalmente, né? Esse aqui eu sei que você vai se dar bem, porque é a única coisa que você levou pra anos aí, né? Não. Tipo, a gente faz, tipo, como é brother, a gente leva no incentivo de ver o cara crescer também, não é? Tipo, o que você mais quer é ver as pessoas se ao redor bem. Se você fosse brother, ou você dá o tapinha nos caras e fala, é isso mesmo, vai lá. Exato. E aí, às vezes, o amigo é aquele cara que não fala exatamente o que você quer ouvir, né? Ele assim, óbvio, né? Tem aqueles caras também que tudo que você fala pra fazer, o cara te mete o pau também, não é bem isso, mas... Não, óbvio, Mas, assim, cara, a gente sabe que hoje, pra mim, é muito claro. Tudo que você quer ter muito sucesso na vida, você tem que fazer por muito tempo, né? Então, você vê, tipo, pô, comecei lá a fazer os conteúdos de YouTube em 2016. É que aconteceram várias coisas, e aí eu parei o canal de helicóptero porque não era mais viável fazer. O canal de rentável, né? Sim. O canal de carro também, eu vi que daquela forma que eu fazia, talvez não fosse tão longo prazo. Ia ficar, né? Sadio, né? Sim. Tipo, eu sabia que uma hora talvez não ia ser interessante. Sim. E aí eu tenho, tipo, né, tô tentando me achar pra saber exatamente como que vai seguir daqui pra frente, mas é muito claro de saber hoje pra mim que quanto mais constante você faz um negócio, muito mais você tem a longo prazo. Uhum. Então por isso que você tem que pensar muito bem como que você vai fazer, como você vai desenhar isso no começo, pra não precisar ficar fazendo essas mudanças toda hora, entendeu? E essas mudanças vão cansando você, né? Exato. E aí esse que é o ponto, manter o foco. Pra ele também, entendeu? Isso é pra gente pra caramba, cara. Sim, a gente compartilha muitas coisas. Tipo assim, que nem eu falo pro
Vitor Hugo, vou até falar aqui no podcast. Eu acho o conteúdo dele muito bom. Até no Instagram, por exemplo. Eu queria ser igual a ele, de acordar, dar bom dia e dormir, dar boa noite. Eu não consigo ser assim. Eu queria. A única coisa que eu acho que o Vitor Hugo peca, até hoje, é ele colocar muitos conteúdos em um lugar só. Por exemplo, ele fala de política, fala de carro, fala de helicóptero e fala de investimento no mesmo lugar. Entendi. Ele infiltrar em cada lugar. Isso acaba prostituindo o público dele, entendeu? Okay. Porque um cara que... todo mundo vai gostar das mesmas coisas. Exato. O cara que quer, quer saber de helicóptero, às vezes não quer saber de política. Sim. O cara que quer saber de política, às vezes não quer saber de carro. E o cara que quer saber de carro, às vezes não quer saber de investimento. Sim. Então fica muito assim, que nem por isso que eu peguei meu nicho e foquei naquele automotivo. Então o cara que tá me seguindo é por conta do automotivo. Por isso que eu criei o Close Friends de graça. O meu Close Friends é de graça. Eu criei porque eu falei assim, as pessoas que querem me acompanhar o meu dia a dia, Vitor Parreira, o meu dia a dia, me segue no Close. É um Instagram fechado. E pra me seguir lá, lá eu posto realmente o meu dia a dia, o que eu tô fazendo, o que eu não tô fazendo, sim, os meus projetos. E no meu pessoal, o meu outro Instagram que é o aberto, uhum, e o meu canal do YouTube, é focado em carro. Eu posto o carro. É isso que vocês querem ver? Vocês me seguiram, apertaram o botão de se inscrever, de seguir, pra ver carro. Sim. Entendeu? Então, tem aquele conteúdo. Mas quem quer ver meu dia a dia, vai no Close Friends, entendeu? Tá, okay. Eu acho muito da hora o conteúdo que ele faz no Instagram, de postar toda hora, o tempo todo. É da hora demais. Tanto que a galera, ele cria, acaba criando até uma comunidade, um público bem fiel. Sim. Entendeu? Então sim, fica... Por mais que às vezes o story dele não bata 50 mil, às vezes ele é mais engajado do que um cara que bate 50. Mas, vamos supor que o story dele bate 10, 15, 5, 10. Só que é mais engajado, às vezes, do cara que bate 50. Cinco mil tá vendo mesmo. Ele vai querer ver, porque ele gosta de acompanhar a vida do Vitor Hugo Dias. Sim. A única coisa que eu acho que ele peca ainda aí, que eu falo pra ele, é muito conteúdo no lugar só. É, eu vou falar agora da minha parte, o que aconteceu. É que, tipo, pra mim é muito difícil de eu mesmo me querer me encaixar, tipo, colocar dentro de uma caixinha, sabe? Por exemplo, vamos falar aqui. É engraçado essa parada, porque... Por exemplo, lá, falava de helicóptero, meu canal era específico de helicóptero. Então qualquer coisa que eu jogava que era fora do helicóptero não dava view, era uma bosta o resultado. Tá vendo? Ele já respondeu tudo que eu falei. Exato. Só que aconteceu. Só que aí, beleza, aí tudo bem. Aí, beleza, aconteceu lá. Aí, obviamente, quando houve essa transição em que o meu Instagram, tipo, é como se fosse a vida do Vitor. Uhum, a vida, sim, do Vitor. É tudo que tá em torno do Vitor, né? E tudo que ele gosta e tal. O que você pensa. E realmente tudo. Não é uma caixinha, até porque aquilo ali não é pra virar dinheiro nem nada, é pra realmente tentar passar o máximo da personalidade do que é o meu dia a dia. Isso é, das coisas que eu gosto, que me interessa, que não me interessa. E realmente é bagunçado mesmo, porque é muita coisa misturada, eu concordo. Só que acontece, quando as pessoas começaram a ter essa oportunidade de ver a minha visão de mundo, como eu penso, qual que é meu lado político, como que eu me relaciono com dinheiro e tal, cara, é engraçado, porque eu percebi, você vê, teve a Labasse esse ano. Esse ano, que faz 2 anos que eu não faço mais nenhum tipo de conteúdo de helicóptero nem nada, esse ano, por incrível que pareça, eu recebi... eu tava sem convite nenhum há 2 dias antes. Um dia antes, 4 empresas me arrumaram um convite. Aí, tipo, a impressão que eu tive... Essa é a minha leitura. Tá. Os caras começaram a ver mais o Vitor como era como pessoa. Então, tipo, como eu enxergo o dinheiro, blá, blá, como que é meu... Tipo, os caras começaram a se interessar mais. Tipo, falar, puta, esse cara... Acho que gerou mais empatia com, sim, várias coisas. É, você acaba filtrando, entendi, realmente, pô, a galera que vai pensar que nem você. Eu acabei de falar, você acaba realmente criando mais a comunidade e realmente, isso, a galera gosta de, sim, acompanhar. Porém, isso te estagna de crescer. Sim, entendeu? Sim, como, sim, ele não tem um nicho... Sim. De crescer em questão de números, entendeu? Mas você acha que esse negócio de números não é muito questão Brasil? Porque se você vai lá, tipo, Instagram lá fora, YouTube lá fora, tem a questão de números, sim, mas ele é muito menor. Tem muito cara que tem, sei lá, 500 mil seguidores, né? Mas só que forte pra caramba. Não, beleza, mas aqui o nosso 500 mil às vezes é tipo 5 milhões pro brasileiro, entendeu? Sim, sim. É que assim, ao meu ver, ao meu ver, eu nunca vou ser o cara de 1 milhão, 2 milhões de seguidores, porque eu comento, eu falo sobre assuntos que... São assuntos muito provocativos. Em vários sentidos. Então, por exemplo, eu vou lá e falo sobre paternidade. Uhum. Tem cara que vai ficar bravo porque eu tô... Ah, você tá exigindo... Exige muito da pessoa pra ela ser melhor, pra ela fazer um monte de coisa. Então, são conteúdos muito mais provocativos em vários sentidos e exigem muito mais da pessoa. Então, tipo assim, porra...
Todo mundo quer ser rico, certo? Sim, só que você tem que fazer pra ser rico. Exato. Você tem que ralar o cu na ostra, mas não tem meio termo. Sim. Entendeu? Tipo, por mais que o cara recebeu uma herança de R$1 bilhão, se o cara não souber o que ele tá fazendo, ele vai gastar todo o dinheiro. Rapidinho. É o que mais acontece com os ganhadores de Mega Sena. O cara gasta tudo. Então, falta assim. Mentalidade pra caramba. Exato. Essa parte de estimular uma mentalidade melhor nas pessoas é muito cansativo. Porra! E aí, com pessoas é muito difícil. Exato. E aí as pessoas. Cada um pensa de um jeito. E aí eu vejo que tem muitas pessoas que o cara me admira muito, mas ele não tá com essa gana de, tipo, falar, ah, mano, puta, é puxado pra tentar fazer o que ele tá fazendo, é puxado. Então, assim, na verdade, eu meio que dei uma desencanada, assim, tipo, um pouco do ego dos números, tá ligado? Tipo, sim. De, ah, se tá crescendo tanto, tá crescendo aquilo. Eu tô mais focado hoje em, tipo, assim, tentar passar o máximo de valor possível. Então, tipo, porra, eu vou lá, explico os meus porquês, por que que eu penso daquele jeito, por que que eu tô chegando naquilo. E realmente, meu Instagram tá estagnado já faz um puta tempo já. Acho que tem alguns pontos também, tipo, teve uma época que eu entrei num sorteio do Brandão, aí também vem uma porrada de gente, então fica trocando, sim. Tipo, sabe? Uma galera tá saindo, outra tá entrando. Então, tipo, daí você fala o número não mudou, mas provavelmente tá entrando mais gente por conta do que eu faço, mas ao mesmo tempo o número não muda porque tem muita gente saindo. Público fiel e exato. Pessoa que foi pro interesse já. O que pra mim é bom, porque no fim das contas... Ah, você filtra o público, né? Isso é bom. Sim, exatamente. O que pra mim é bom porque, tipo, puta, eu realmente tô trocando, colocando gente que muitas vezes não quer ver o que eu tô fazendo, não quer ouvir porra nenhuma. E gente... Mas, cara, o que eu acho muito da hora é quando eu converso, às vezes, com uma molecada de 18 anos de idade, porra, os moleques já estão com a cabeça muito mais longe do que eu quando tava com 18. Da hora. Então, tipo, pô, os moleques já abriram conta de investimento no exterior, tipo, mandam uma graninha. Tipo, mano, o cara já tá mais evoluído. Aí você fala, mano, beleza, tipo... Aí você fala, qual que é o impacto que eu vou gerar daqui 10 anos e tentando espalhar uma mentalidade dessa? Vai ser um bagulho muito mais grandioso do que simplesmente, ah, eu tenho 100 mil, 1 milhão ou 5 milhões, entendeu? Uhum, então eu tô um pouco nessa pegada. Eu não sei, assim, o que eu vejo, até comentei isso acho que da outra vez que eu vim aqui. Depois que minhas filhas nasceram, cara, foi engraçado porque eu falo, pô, beleza. Minhas filhas, a Lorena, principalmente, agora na sua segunda, mas... Eu falo assim, mano, beleza, eu tô dedicando meu tempo aqui pra fazer um conteúdo pra alguém. O que que eu quero gerar pra esse cara? Eu quero gerar uma transformação na vida dele ou eu quero só dar um entretenimento pra ele assistir alguma coisa, dar umas risadinhas e acabou. Uhum. E é engraçado porque eu começo a conversar com alguns outros influenciadores e uma hora essa chave vira. Aí você fala, pô, beleza, tô fazendo aqui, mas a troco de quê? Porque, querendo ou não, você fala, ah, tô fazendo... Mano, você tá gastando o tempo da tua vida que você nunca mais vai ver de volta. Sim. E o que que você quer entregar pro cara? Sim. Tem cara que só tá vendo dinheiro. Ah, eu quero saber quanto vai entrar na minha conta. Sim, infelizmente, hoje no Brasil, infelizmente, conteúdo bom, conteúdo que tem realmente sentido, não dá bom. Exato. Não dá. Exatamente. Mesmo. É o que a gente tava falando semana passada com a CF aqui. É igual aqui, a gente tá trocando uma ideia. A gente tá trocando uma ideia. É, talvez vai dar um tipo de visualização esse podcast. Se eu tivesse dado um soco na cara do Vitor Hugo e saído fora, estressasse aqui na... Não, a gente tivesse hype absurdo. Porque a galera gosta de ver briga, intriga, gosta de ver comédia também, que é muito forte. Gosta de e todos coisas, eles têm, né, o seu papel. Tipo, claro, papel médio é importante, exatamente. Importante, por isso, claro. Acho que é mais alinhar a minha expectativa em relação a tudo isso, entendeu? Então eu meio que dei uma desencanada porque eu tô pensando assim, pô, a longo prazo, sei lá, daqui 10 anos, se eu for ver o que eu fiz de bem para algumas pessoas que me acompanharam, por mais que foram 5, 10, 15, 20, mas que foram fiéis ali, talvez acompanharam o tipo de mentalidade e tal, foram para algum lado, talvez seja uma coisa grandiosa, entendeu? Sim. Porque... Só o fato de você impactar uma pessoa que você tá falando de coração mesmo, porque é importante cê, pra caramba. E você faz uma conta besta, agora vamos falar de dinheiro, tá? É, tem até um livro que fala que são os 1000 clientes fiéis. Uhum. Então, se você faz um produto de, sei lá, de... Vamos dar um exemplo aqui. De R$300 para 1000 pessoas, são R$300 mil. Sim. Se você tem 1000 clientes fiéis, que, mano, o cara... Não importa o que você fizer, o cara vai estar com você. Porque eu sei que tem alguns aqui. Tipo, eu tô vendendo camiseta, o cara compra. Sim. Ah, tô vendendo um óculos, o cara compra. Ó, tô vendendo um curso para aprender como piloto, o cara compra. Ele nem quer virar piloto, mas ele compra. É um cara que ele tá tão com você que qualquer coisa que você topar, ele tá junto com você. Você vende seu valor. Essa é a comunidade que eu falei. E essa parada da comunidade é extremamente importante. É que é óbvio. É, eu até falo, porque é engraçado, meu pai é um cara que ele lida bem com processos e eu puxei um pouco a minha mãe. A minha mãe, tadinha, velho, ela pega um dia inteiro, ela tem 16 horas no dia, ela não consegue terminar nada, ela começa tudo e não termina. Sim. Então, pra mim, é extremamente difícil eu conseguir organizar as minhas ideias e colocar em prática, principalmente fazer processo disso. Tem gente que é muito bom com processo. Eu sou horrível com processo, velho. Eu também sou assim, zoado demais. Então, do mesmo jeito que eu me comunico muito bem, eu também tenho esses pontos negativos
e que assim, era bom eu ter alguém junto comigo pra fazer. É, então assim, é um também esforço enorme pra mim tentar organizar isso. Por isso que às vezes eu peco na, na organização dos conteúdos que estão sendo soltados. Uhum. A gente até tava conversando com o pessoal lá do podcast. Mas você nunca pensou em fazer assim, por exemplo, eu sei que você gosta de falar de tudo isso. Você nunca pensou, tipo assim, ó, pô, segunda-feira eu vou falar de carro, terça-feira eu vou falar de helicóptero, quarta-feira eu vou falar de política, quinta, sexta-feira eu vou falar de investimento. Podia, eu nunca pensei isso em fazer seccionado por dia. É, isso é um investimento. Então, a pessoa, aparecer, porque todo mundo vai acostumar na cabeça, por exemplo, o cara que quer, por exemplo, eu gosto de acompanhar o Vitor Hugo pra saber de helicóptero, carro e investimento. Essas três coisas. Dia certo, sim, ele já sabe. Eu vou acompanhar, mas eu não quero ver ele falando de política, um exemplo. Sim. Eu não vou acompanhar aquele tal dia. E sábado e domingo é livre, foda-se. Você não perde o cara, vai. Poderia ser mais organizado aqui, tipo, depois de um tempo, tipo, eu comecei a pensar, falei, mano, por que que eu, tipo, por exemplo, vai, eu gosto muito de carro. Uhum. Aí beleza, puta, você quer ter uma GT3 RS. Que você precisa ter pra ter uma GT3 dinheiro. RS? Dinheiro. Exatamente. Aí você fala, pô, beleza, eu preciso ter dinheiro. Não, hoje aí na verdade não é dinheiro, tá? Porque vai lá, faz a configuração e tudo, mas não consegue a cota do carro não, viu? Não é só ter dinheiro não. É, exatamente. Porque você vai tentar comprar a GT3 aí, RS, você não tá conseguindo, viu? Certo, for zero. Acabou as cotas já, viu? É, aí tipo eu falo, pô, beleza, eu me considero um cara, eu não sou um cara manjador de política, nem de investimento, nem nada disso. Eu sou um entusiasta. Tá. Uhum. E aí, por exemplo, vamos falar da linha de político. Aí eu comecei a ver que eu falei, caralho, mano. Beleza, eu sou rico. Vamos supor aqui que eu sou bilionário no Brasil. Mano, se eu também não entender um pouco da política e entender como ela funciona, eu também tô arriscando meu cu na reta. Por exemplo, vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo aqui. Sei lá, os caras na Venezuela. Tinha cara lá que era bilionário em Bolívar. Sim, se esse cara não tinha o dinheiro dele em algum outro lugar do mundo, ele se fudeu. Hoje ele mora na rua. Ele não tem dinheiro pra nada. Porque o dinheiro não vale mais bosta nenhuma lá. Sim. Ele bloqueou o número de saque e um monte de coisa. Então você também tem que entender um pouco de política, não só no teu país, mas um pouco fora. Pra você geral, porque no geral, tipo, cara, é histórico. Se você olhar, as coisas geralmente se repetem. Os ciclos se repetem. E começou a puxar o quê? História. Eu falei, cara, preciso entender um pouco mais da história do mundo pra conseguir ver com mais clareza essas coisas. Uhum. Então, tipo, foi meio que um trenzinho, uma coisa puxando a outra. Exato. Aí, assim, eu acho que, tipo, talvez o fato de eu estar estudando essas coisas, eu falo, puta, isso aqui talvez seja interessante. Aí eu compartilho de forma desorganizada, isso poderia ser muito mais organizado, como o Parreira tá falando. Mas aí, às vezes, aí entra um negócio que eu sou ruim, que é essa parte de processo. Se eu conseguisse desenhar isso um pouco melhor, talvez eu até fosse melhor na internet, talvez eu entregaria até um conteúdo melhor. Sim, mas eu falo, mas esse potencial momento vai chegar. Potencial tem. Porque eu sei como ele comunica com as pessoas. Sim. Eu, Vitor, não consigo comunicar igual ele comunica, entendeu? Tipo, no Instagram. Consegue transitar em várias áreas, né? Exato. Exatamente. E assim, que nem eu tenho um cara que cuida lá do meu perfil, que vende as publis e faz um monte de coisa. Ele falou, Vitor, é muito engraçado porque eu não consigo te encaixar numa caixa. Porque, por exemplo, vamos falar de helicóptero. Porra, pra eu entender de helicóptero e entender de mercado de helicóptero, o que eu preciso entender também? Todos esses ativos, todos esses helicópteros são dolarizados. Eu também tenho que entender um pouco de mercado internacional e como as coisas acontecem, câmbio, um monte de coisa. Sim. Então é muito engraçado, velho, porque uma coisa vai puxando a outra. Que nem, aí você fala, pô, mas a política não tem nada a ver com isso. Vamos dar um exemplo aqui. O cara que veio da Rússia lá, eles estão fodidos lá, porque agora com essas sanções que deu entre... Estados Unidos. Eles não conseguem vender as aeronaves e nem comprar pra lá. Exato. E aí os caras estavam falando que, por exemplo, os caras que ele trabalhava, que os caras eram bilionários lá na Rússia, os caras estão fodidos porque os caras estão com dinheiro preso em todo lugar do mundo. Não, os caras estão tendo que tirar recurso de outras coisas, vender as coisas. Tipo, por exemplo, o cara quer vender um barco dele. Na Rússia, para nenhum outro lugar ele vai vender. Ele teve que catar e enfiar o barco dele em Dubai. Aí você também tem que entender um pouco de jurisdição dos caras, entender um pouco da política deles. Nada. Então, assim, eu vejo que esses conhecimentos, por exemplo, você usa a fórmula de Bhaskara todo dia? Não. Não. A química da miose, miólise e biólise, você não vai usar. Agora, essas coisas você usa diariamente. Eu nem aprendi. Quanto tá mais lembrar. O quê, querido? Ou se aprendi, eu não lembro. Você vai colocar o seu carro. Viagem? Você lembra? Viagem? Um litro da hora, hein, meu? Como que é o nome da outra lá, que agora é Biagem, lá, o nome lá, Autovionics. Então assim, aí eu comecei a perceber, eu falei, caralho, mano, todas essas peças se encaixam. Então acho que no atual momento, eu tô num momento ainda de amadurecimento disso tudo pra tentar organizar isso, passar de uma forma que realmente vai somar ainda mais pra vida das pessoas. Eu acho que o problema é a organização, então. É. Porque é a parte da organização. Mas é que nem eu falei pra ele, que eu queria conseguir ser assim. Porque, por exemplo, meu trabalho, o mercado financeiro, eu parei de falar disso. Eu parei 100% de falar disso, entendeu? Eu falo de carro.
Então você vê meu Instagram hoje? É carro, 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 projeto, não sei o quê, carro, não sei o quê, lifestyle de rolê, encontro, não é? Mas muita gente quer saber. Sim. Por isso que eu criei o Close Friends também. Mas muita gente quer saber, tipo, a minha vida do mercado financeiro, o que, que eu faço, o que, que eu pego. Seria muito treta, tipo, criar um canal pra isso. É isso, um Instagram então, próprio. É isso que é foda, porque é difícil já o meu. Sim. Que eu não consigo postar vídeo todos os dias. Eu tô exatamente nesse ponto. O pessoal fala, pô, cria um canal pra falar desse tipo de coisa. De coisa geopolítica, caralho. Eu falo... E se for só um Instagram? Que for uma coisa um pouco mais fácil. Mais expressa, sem edição, né? Sabe? Sim, igual eu fiz pode o Close, ser... por exemplo. É. Isso. Se você fizer um Close, você é tipo assim, um VHD... Tipo, mais... Não, pode ser. VHD. Ah, VHD. É. O que tá me... Ble... O que tá me... Ble... Pode tá falar de mim aí, pô. Pode ficar com vontade aí, café. Tá ok? Aí. A questão, hein? Isso aí, só é a questão. É pegar assim. A Glock aqui, tá ok? No tocante a questão aí, fica à vontade, querido. O que é foda pra mim, velho, é que, tipo, por exemplo, já é um puta trampo, como você fala, tocar um Instagram. Tocar dois só se eu tivesse uma equipe junto comigo que me ajudasse a organizar essas paradas. Me faz falta isso, porque... E aí também eu fico naquela, pô, mano, pô, esse moleque, né, aquele cara que fala de helicóptero, que também falava de carro, agora tá com um canal de política. Eu falo, mano, cara, decide o que você quer, né? Tá do lado, cara. É, exato. Todo mundo acha que é fácil. Ah, sim. Postou conteúdo. Ah, gravou ali. Mano... Vai achar um conteúdo por dia pra você fazer, difícil, saber começo, meio e fim do vídeo, saber um bom título, uma boa thumbnail, né, que pra quem não sabe é a foto de capa do vídeo, ter conteúdo todos os dias, sair pra... Por exemplo, ó, um exemplo, o vídeo do S2000, às vezes um vídeo só me toma o dia inteiro, por quê? Eu moro na Zona Oeste, aí eu tenho que ir lá em Santo André pra ver alguma coisa, ou eu tenho que ir lá no Alex, lá em São Bernardo. Então, só pra ir da Zona Oeste até São Bernardo, já foi 1h20, 1h30 de trânsito. Chego lá, gravo mais 1 horinha, aí mais 1h30 de trânsito. Mano, você ia perder 5 horas do seu dia. Sim. Pra gravar um vídeo. Aí fora que às vezes você chega lá, tem um imprevisto lá, o caso tá pronto. Você fica inventando... Olha, entendeu? Tem um carro aqui que tá no rolo ainda. Com a linha bem linear. Não vai dar, não tá linear esse carro aqui ainda. Além de um pouco a curva de torque. Mas, mano, eu hoje... Adiantei o BTC. Pra mim hoje não dá, mano. Tipo, os carros... Eu gosto muito do trabalho do Alex, tá ligado? Sim. Eu não trocaria. Sim. Tipo, eu vou, beleza. Eu pego 1h30 de trânsito. Mas eu gosto muito do... trabalho automotivo, entendeu? Então, mas eu falo assim, às vezes pra fazer um vídeo ou alguma coisa assim, você demora 5 horas do seu dia, você perdeu. Então sim, não é fácil fazer conteúdo. Não. Todo mundo acha que é simplesmente pegar, gravar. Aí uma hora começa meio que ficar sem ideia dentro do negócio. Porque exato, você já fez tanta coisa. Vem, o jeito de falar, vou filmar os carros, os projetos, que nem vocês faziam e tudo mais. É tipo, vou passar pra um outro tipo de conteúdo. E vai, uma hora você vai fechando, você fala, cara, e agora? Não, no meu caso, eu gostava muito de fazer o quadro lá que eu, tipo, encontrava um cara de noite, mostrava o carro dele, pai, dava um rolê com o carro, tava dando uma aceleradinha, tal, não sei o quê. Eu até participei disso, cara. Exato. Aí, só que aí o que acontece? A gente sabe bem, né? Quando a gente sai, né? Não é papai e mamãe, né? É. Tipo, o dia que vocês gravaram a homenagem, a gente tava no posto, se não me engano. Não foi homenagem, foi assim. Foi assim, foi assim. Foi assim. A gente tava no posto que a gente aparece no fundo. É, tomou de vara. Ai, caralho. E aí, tipo, puta, aconteceu um incidente que eu não vou falar com quem foi. Mas a gente tava gravando e tal, não sei o quê. Você ia falar. Aí, tipo, o cara foi fazer a alça da ponte, mano. O carro escapou, eu achei que ele tava fazendo gracinha pro vídeo, mano. E aí deu uma chapuletada. Caramba. E, mano, deu uma chapuletadinha assim de... Puta, ele tava, tipo, 40 por hora, mas deu aquela encostada no muro. É que eu tava tão ciente de que ele estava sabendo o que ele tava fazendo. Você foi na confiança. Que eu nem me liguei. Mano, daí deu uma catada no cinto, assim. Eu cheguei em casa, tipo, mano, beleza, aconteceu. Ah, beleza. Falei pro cara, pô, mas quer ajuda aí e tal? Não, vou pra casa. O cara, tipo, primeira vez que eu bati o carro, não sei como que eu fiz isso. Blá, blá, beleza. Aí eu cheguei em casa, a Carol falou assim, você fez um pescoço? Mano, ficou uma marca no meu pescoço, velho. Aí eu falei, mano, eu saí de casa pra gravar vídeo com os caras. Aí o maluco bateu o carro. Quase morri. Aí você pensa, mano, poderia ter morrido. Dependendo da outra pancada. Eu já gravei lá, mano, o cara que deu, sei lá, 250 na marginal. Sim. Tipo, se eu dou num, sei lá, um guarda... Sei lá, qualquer... Pode acontecer tanta coisa. Dá merda. É que a gente tá tão acostumado... Marginal do México, tá, gente? A gente tá tão acostumado a fazer isso todo dia que vira normal. Exato. Só que não é normal. E aí, tipo, eu saio de casa, largo minha mulher, largo minha filha, bato o carro, morro. Não era nem eu que tava dirigindo. Exato. Mano... Mas sabe que eu mudei muito minha cabeça? Hoje, quando eu ando com a minha filha dentro do carro na cadeirinha, que eu fico olhando o retrovisor, eu fico olhando ela, eu olho toda hora no retrovisor pra saber se não tá vindo algum cara rápido. Exato. Eu já mudei muito minha cabeça nisso aí. Então, mas, mano, esse é o processo natural do amadurecimento e isso acontece. Você pode negar ali ao máximo, mas ele acontece. Cara, depois de casar, eu já mudei bastante cabeça. É, que até ia falar, com filho ou sem filho, uma hora você começa a, tipo, dar um...
Sim, mas vai baixando um pouco. Mano, é absurdo. Deve ficar, obviamente. É absurdo. Uma outra... Às vezes eu quero evitar de sair com a minha filha, porque eu falo, mano, Deus me livre, um cara bate ali, ela é tão pequenininha ainda, né? Tipo, não tem... Ela é toda molinha. Sim. Né? Deus me livre. Alguma... Entendeu? Assim, tá segura a cadeirinha e tudo mais, mesmo assim, né? A gente alugou um Argo, a Carol tava com ela, com a Lorena no banco de trás. Um cara com uma Ducato que entregava, fazia entrega, sei lá, ele não viu, o trânsito parou, mano, ele veio e deu uma arregaçada na traseira. Nossa. Destruiu a traseira do Argo. Então. Aí, tipo, puta, mano, a Lorena chorou pra caralho. Aí, tipo, quando dá barulho, ela se assusta, tipo, gerou um trauma. Aí, tipo, por mais que não machuque, mas, tipo, tomou um susto. Aí, você fica pensando em tudo isso. É um caralho, mano. Tipo, bagulho muito louco, essa, mano. Esse processo de amadurecimento que eu tô vivendo faz uns 3 anos, tem muita coisa que era um negócio que eu falava, não, eu não vou me deixar vencer por esse, mas, mano, foi natural o bagulho. Tipo, ninguém me forçou isso, nem eu me forcei, foi natural, entendeu? É que tem um outro amor envolvido, né? Você se identifica com outra pessoa. Mas é nesses momentos que a gente começa a entender pai e mãe, né? Porque a gente não entende, né? É quando a gente vira pai que a gente entende, entendeu? E aí, peraí, eu bem perdi no ponto que eu tava falando. Então, aí eu falei, cara... Puta, esse modelo que eu tô fazendo é muito divertido, gera mó conteúdo, é entretenimento pra galera, mas é sustentável pra mim a longo prazo pra eu fazer uma parceria com uma empresa. A empresa não vai querer associar com um cara que tá saindo pra cidade de novo. Não. E aí, um dia pode acontecer de um cara bater, quem é que tá gravando? É o VHD. Exato. Tá ligado à empresa do cara. Falei, puta, isso aqui não vai funcionar muito você bem. Você se queima muito. Aí também, tem toda a questão de você ter perigo de, porra, acontecer alguma coisa com você e tal. Naturalmente, você tem uma responsabilidade, tem outras pessoas embaixo de você, no caso. Você tem que cuidar, tuas filhas, você tem, porra... Assim, imagina que bosta a minha filha crescer sem pai, porque o desgraçado foi andar no passageiro de alguém, o cara bateu o carro e morreu. Uhum. E o pai dela foi junto de graça. Mano, minha filha não merece isso, nenhuma das duas. Sim. Então, mas tipo, óbvio. Ninguém merece isso, né? Eu tô dizendo, minha no caso dela, imagina pra ela, tipo, ela vai crescer e falar, caralho, meu pai morreu de um passageiro de alguém, tipo, não, mas que ninguém bosta. Merece isso. Então, isso, fora se você não levar a vida de alguém também, né? O piloto que é, tipo, assim, falar, porque pode o acidente pode ser muito maior. E aí, isso foi, tipo, meio decisivo, assim, velho. Foi tipo uma batida de martelo que eu falei, não vou fazer mais isso. Dessa forma tá fazendo, até porque também não quero ficar incentivando os caras a fazer essas merda também, entendeu? Sim, exatamente. Então, tipo, entrou um pouco da minha ética também. Então, eu falei, eu preciso formatar de uma outra forma e começar a fazer de outro jeito pra ser interessante, entendeu? Uhum. E aí foi tipo, mas você vê que merda? Eu há 3 anos atrás, jamais. Eu há 3 anos atrás ouvindo eu falando isso hoje, ela vai tomar no... Vai tomar no cu! Seu Nutella! Seu filho! Vai se fuder, você é louco! Você é bicho? Eu não falo nem eu. Você é bicho, seu lindo! Não falo nem eu há 3 anos atrás. Um ano e meio atrás já era assim. É, então. E aí, tipo, também eu comecei a pensar que, tipo, pô, eu tô gastando muito tempo da minha vida pra fazer isso. Isso tem que retornar de algum jeito. Seja, puta, retorna muito com a galera vindo te agradecer, o cara, tipo... Sim. Carinho da galera, isso, né? Isso retorna, mas também tem que alguém tem que pagar a conta. Não dá pra só ficar tirando dinheiro do bolso e fazendo negócio e, né? É muito caro. Então, o negócio tem que ser no mínimo sustentável. É que a pessoa que tá com a bunda no sofá assistindo um vídeo, ele nunca imagina como trabalho, que é a pré-produção, entendeu? Do negócio, vai entender, entendeu? Tipo, um vídeo de 15 durou, na verdade, 3 horas. Exato, e todo o custo, todo o gasto. Sim. Tipo, beleza, colocou rodas novas no carro. Beleza, ele colocou um turbo no carro. Mas, tipo assim, não veio todo aquele projeto, toda aquela edição. Você faz roteiro às vezes? Não, roteiro não, porque gosto de ser bem natural nos meus vídeos. Eu fiz todos os naturais até hoje. Raramente eu faço um... Mas, assim, tipo... gasta muito tempo, gasta muito dinheiro, entendeu? Exato. Às vezes não sai do jeito que você quer... Então, tipo, e o que mais, mano, brocha é você, tipo, ver um vídeo que você achar que é muito da hora. Mano, que vídeo da hora, velho. Puta conteúdo louco. Você vai ver. Explicativo legal. Aí bate, tipo, 15 mil visualizações, 10 mil visualizações. Mano. E o vídeo que você se dedicou pra um caralho. Exato. Mas você vê aí um vídeo bosta que eu faço... GTR acelerando, tipo, vamos dizer. Não, exato. Aí fala... 1 milhão só. Exato, entendeu? Gravei em 5 segundos. Não, mas você vê, assim. Vê que merda que é o nosso, tipo, nosso pensamento. Você pensar, pô, 10k de view, que merda. É porque pensando no valor que você vai ganhar, é um lixo. Exato. Mas, mano, são 10, já viu 10 mil pessoas na frente? É gente pra caralho. É igual o nosso evento exatamente, da Forte. Estádio. Nosso evento da Forte lá em Balneário Camboriú. A gente colocou 3 mil pessoas lá dentro. Coisa pra caralho. Mano, gente que não acaba mais. Parecia o Maracanã. Mano, a gente olhou pros lados e falou, mano, é muita gente. A gente é muita gente. Mano, eu olhava e falava, caralho, mas foi muita gente. Não, mano. Muita gente, eram 3 mil pessoas. 3 mil pessoas. Não parecia. Bate meus stories em
uma hora, então, 40 minutos bate 3 mil. Aí você fala, caralho, mano, 40 minutos já tem 3 mil pessoas. Mas isso que é o foda da internet, porque a gente perde um pouco da noção. Perde, perde um pouco da noção da abrangência e do que é aquele número, tá ligado? Você tá vendo o número, isso. Você tá vendo o volume daquele. Exato. Perde mesmo. E aí, tipo, isso que começou a me pegar. Aí eu falo, pô, beleza, mil pessoas é muito pouco. Dos 100 mil que eu tenho, mas se eu tiver mil pessoas fiéis que estão junto comigo nos projetos, sim, do negócio, mano, nossa, tipo, beleza, eu consigo reverter em tudo, entendeu? Sim. E aí, tipo, eu comecei a mudar um pouco a minha mente em relação a isso. Então eu me desapeguei um pouco, tipo, eu, assim, né, tipo, por exemplo, do canal VHD. Eu falava, porra, não, eu não tô conseguindo arrumar patrocínio agora porque eu tenho poucos inscritos, tenho só 40 mil inscritos. Mano, só 40 mil inscritos de um canal que é único, só tem aquele, só você, sim, fala daquele nicho. Se tivesse mil, já era o maior do mundo. Com certeza. Aí ele fala, não, mas quando bater 100 mil, aí você fica com aqueles números de ego na cabeça. Uhum. E aí, ah, não, quando bater 100 mil, aí deu 100 mil, não mudou nada. Aí deu 150 mil, não mudou nada, deu 180 mil, hackearam o canal. Ali, né? Você fala, não, então quero mais. É, aí hoje o bagulho tem 200 e tralala. E aí, tipo, você fala, puta, não era isso, entendeu? Resumindo, era, se você tivesse mil pessoas ou 230 mil, foi na mesma coisa. Exato. E aí, tipo, óbvio, né? No caso de aviação foi outro bagulho. Aconteceu uma porrada, sim, de coisa que broxou e tal, sim, hackearam o canal. As porra das marcas de aviação, infelizmente, eles dão muito mais valor num anúncio de revista que custa 40 mil pra ele, que o cara vai olhar lá o... Vai nem bater o olho, vai só ver a foto. O Ray Charles vai sim, ler, sem nem olhar aquela porra. Nem vai ver porra nenhuma. E só que daí, tipo, fala, o cara tá lá falando da marca dele, um monte de coisa, um vídeo muito mais interativo que atinge uns bagulho muito louco. Tipo, às vezes eu descobria que, tipo, uns malucos da família, umas famílias extremamente fodidas do Brasil. O cara me assiste, o neto dele me assiste, aí o piloto vem, mano, tudo bem? Pô, meus chefes gostam pra caralho de você. Aí, quem são seus chefes? Ah, donos da Votorantim. Os caras me assistem na casa deles, é isso mesmo? Tipo, é um negócio louco. Só que, infelizmente, eu acho que, no caso da aviação, eu comecei muito antes da aviação entender o tamanho disso tudo, entendeu? Sim. Então, talvez, pra no eles futuro... Era um lixo fechado, né? Não, pra eles é um... Ele tava em 2027, né? Não, pra eles é só um bobo da corte fazendo gracinha pros outros rir, entendeu? Sim. Era a visão que eles tinham. Aí entra talvez um pouco esse negócio do Instagram, dos caras terem visto com um pouco mais de profundidade o que é o Vitor, o pensamento dele, qual que é a relação, como que ele trabalha com dinheiro. Aí falava assim, pô, esse moleque talvez... Mano, foi... Essa última feira foi muito nítido isso. Cara, porque chegavam uns malucos, tipo assim... Eu ouvi isso. O cara falou assim, mano, sabe o cara que te arrumou a credencial lá? Eu falo, sei. Eu falei, velho, eu ouvi da boca desse cara, ele falando lá no ano de 2000 e tanto, que você era um bobo da corte, que você tava fazendo vídeo pros outros dar risada. Aí você fala, mano, esse mesmo cara falou pra mim assim, eu prefiro que você use meu crachá do que você usar do meu concorrente. Ou seja, olha como mudou, velho. Os valores do cara. Aí você cata e entra numa Airbus. Aí vem um comandante lá, velho, que você... Sei lá, pra você, né, na sua visão, ele era o cara pica, que você não tinha nem acesso, o cara vem ao copiloto dele e fala assim, mano, puta, ainda bem que você tá aqui, fulano vai chegar aqui, mano, quando ele chegar aqui, fala que você é fã dele, o cara vai desmaiar, mano, o cara chegou, fiz uma festa com o cara, de verdade, eu sabia quem ele era, mas não era um cara assim. Mano, o cara ficou me lambendo a feira inteira. Pô, mano, que legal que você tá aqui. Pô, tira uma foto e manda aqui pro meu filho. Aí você fala, mano, que loucura, velho. Que, que loucura, tipo, que loucura, como o jogo dá uma mudada, sim, assim, sim, sabe? E só que, infelizmente, eu perdi o tesão do negócio, entendeu? Mas é porque o pessoal começou, que nem você falou, começou a ver como o Vitor. E é que nem uma coisa que eu vejo aqui no Corny. O Corny não é um cara que faz o conteúdo pro pessoal dar risada, se divertir. Ah, eu vou dando cavalo de pau, não sei o que, não sei o que lá. Ele é bem técnico, né? Ele é bem técnico. Ele entende muito. O cara entende pra um caralho. E além disso, acho que o Corny é um cara extremamente inteligente. Exato. Você vê até o vocabulário dele. Sim. Meu pai é diferenciado, exatamente. Isso é animal. Então... Meu pai é um cara mais velho, tudo. Sim, mas é um cara que tem um poder aquisitivo. Sim, sim. O que as marcas precisam? Um cara que compra, não um cara que vai dar risada. Exatamente, exatamente. É que fala bem. Hoje as empresas estão vendo o Vitor Hugo isso. Que a gente acompanha são, tipo assim, gente que já... tem seu dinheiro, o pessoal que já tá sabe o que quer e tá precisando de um influencer pra falar, ó, isso aqui é bom, isso aqui não é bom. Sim. Quando você vai no VHD, você mostra pro pessoal que nunca voou de avião e provavelmente 90% não vai nem voar, nem pensa em voar. É só curioso. A marca não quer curioso. É, exatamente. Exatamente. Mudou muito. Né? Exatamente. É, isso com certeza. Mas esse bagulho de influência, assim, é muito louco, mano. Também já muitas pessoas tipo que eu não... Que eu conheço e nunca achei que ia me seguir, tá ligado? Às vezes, mano, às vezes eu entro no Instagram da pessoa,
que eu acabo não seguindo, tá lá, seguiu de volta. Falou, cara, é que os caras me seguem. Eu acho muito louco isso. Kevin Cris, é um exemplo, tá ligado? Um cara famoso. Lucas Luco. Mano, entrei no perfil do Lucas Luco, tá lá, seguiu de volta. Fica lá, ué, mentira. Ele me segue, eu não sigo o cara, que tá ligado? Louco, tipo, velho, é animal, hein, mano. Entendeu? É tipo um bagulho aí muito. Aí você vai ver, entendeu? Lucas Luco, underline. É oficial, né? 32cm mole. É o FC, é o fã clube do cara, né? Aí tá o Urubu de Juliette lá, né? Lucas Luco. Ele é mó gente boa, mano. Que louco, mano. Sabe um exemplo disso aí, querido, que o Parreira tá falando, uma vez alguém me mandou um story do Eric Shibata, que é o designer do cara da CIMED, do Adib. Alguém mandou... Faz dias, não foi? Não, faz bastante tempo, deve fazer uns 2-3 anos. Ele mandou, tipo, um story que ele fez voando dentro de um avião e tal. Olha que louco, não sei o que ele fazendo. Aí eu entrei no perfil do cara. Aí tava seguir de volta. Falei, caralho, mano, o cara me segue, que louco. Aí depois disso, começou um relacionamento. E aí, cara, às vezes... É que eu acho o seguinte... Os caras que são muito, muito, muito pica grossa, que é herdeiro de família bilionária, o caralho. Esses caras, eles são invisíveis, mas você não vê ele. Exato. O cara te acompanha, ele te assiste, mas provavelmente o Instagram dele é bloqueado. Você não sabe, low profile total, você nem sabe quem que é. Exato. Pelo menos todos que eu me relacionei até agora com conversa no Instagram, um monte de coisa, você não sabe quem que é o cara. Às vezes é um nome abreviado, não tem o primeiro nome, não segue ninguém, é travado, não tem foto. Exato, por segurança. E aí, cara, é muito louco, porque daí você descobre que um cara desse calibre tá te seguindo, sabe? Os negócios, pô, e o Civic Crime lá? O cara sabe até o apelido do teu carro. Você fala, mano, que loucura. Não, realmente acompanha. É, tipo, realmente, exato, exatamente, o cara te acompanha. Sim. É muito louco, eu abro meus stories. Um monte de coisa, tipo, né? Você vê, sim. Ele vai em todos os assuntos, né? É muito da hora isso mesmo, tipo, de pessoas de... Eu não vou fazer gol com o agora foi. Olha lá, você vai foi primeiro, hein? Tá primeiro, relógio, hein? Demorou. Foi dada a largada. Apesar que se eu fosse o rato, eu só mandava os caras desenrolar a mangueira e jogar lá no... Vai lá, Douglas. O banheiro é longe, hein? Vai ser uma caminhada até lá, hein, mano? Pô. O pessoal vai achar, tá pegando fogo, tem um morrer de incêndio aí. Cara, é foda. Mas esse bagulho da influência é muito louco mesmo. Só quem passa por isso é animal, velho. E outros famosos, olha que isso que é muito da hora. O cara que é famoso, que você acompanha, que você admira... Olha o Nino chegando. Ah, chega a ambulância, começou a falar, depois ia lá mandar. O cara que se acompanha, admira, o cara fala assim, ô, mano, manda uma foto, um vídeo pro meu filho, ele te acompanha. Que foda, cara, isso é muito da hora, velho. Ou a gente assiste você lá. Ô, mano, isso é muito gratificante, entendeu? Total, total. Muitos lugares eu cheguei assim e fiquei pensando, falei, caralho, é o cara ali, né, não sei o que, daqui a pouco ele vem. Oi, e aí, Vitor, tudo bom? Tipo, o cara já sabe o seu nome, te acompanha. Hora, você cara. Nunca imaginou. São pessoas super intocáveis. É, né? Nunca vou ter acesso a esse tipo de gente. É muito doido isso aí. Essa parte é bem da hora do influence, né? Tipo, de você fazer vídeo. Porque às vezes a gente, que nem o Vitor tava falando, a gente às vezes assiste o YouTube, fala, ah, tá, tem 300 mil. 300 mil pra muito influencer não é muita coisa, sim. Mas você pegar 300 mil pessoas na sua frente é muita coisa. Então tem gente de todo tipo ali, entendeu? Sim. E é muita gente acompanhando. Então às vezes algum cara que é famoso, que te acompanha, te segue, que você nem sabe. Uhum. Às vezes você nem sabe. Exatamente. E ele curte conteúdo, porque às vezes ele gosta de carro, entendeu? Exato. Por exemplo, conheço cantores que os caras da música, mas gostam de carro, entendeu? O cara acompanha carro e acaba acompanhando a gente, né? Aqui mesmo. É o Vitor Hugo? Olha lá, tá... A hora de tomar o remedinho. Hora de ir no banheiro, ele já foi. Já. Hora de dar um cagão, tá demorando, hein? Porra. Quanto tempo a gente tá na live aí já, Douglas? Duas horinhas. É, que se deixar aqui a última vez, eu fiquei 4 horas aqui. É, vamos que vamos. Só vamos. Lembra? 4. Mano, eu fiquei 4 horas, eu falo demais. Saiu você tá da manhã. Tem pergunta aí, Douglas? Deixa eu ver. Pra galera? E, tipo assim, nesse meio tempo, tem algum ídolo que você queria conhecer? Não precisa ser um ídolo, tipo assim, mas tipo assim, alguém que você era fã e você conheceu pra caralho. Eu tava falando isso esses dias, ô Cris, você acredita? Tava falando com o Juneca. Sim, conheço. Tava falando com ele. Abraço pro Juneca se estiver assistindo. É, abraço, Juneca, aqui, tá? De gente boa, trabalha comigo, né? Eu tava falando esses dias pra ele, mano. Você acredita que eu não tenho um ídolo, mano? Eu não tenho um fã. Eu queria ter, mas sim, eu não tenho. Eu já tive. Era o Paul Walker, gente, tá ligado? Paul Walker, mas, mano, o cara faleceu. Que eu perdi. Aquele vídeo tá... Eu queria conhecer o Tim Maia. Mas ele morreu. Mas eu não encontrei com ele ainda. É verdade, esse vídeo antigo, né? Nossa, mano. Era o Paul Walker, mas, mano, falecido, então não tem como. Era o único. Você vai analisar agora, cara. Era o único cara. Vamos voltar, a gente fez o corte. Se o Chico Xavier ainda tivesse, ainda tava fazendo psicografia, né? Agora nem isso vai dar. Eu adoro seus vídeos, eu mando ver ele aqui também. Era o único cara que talvez se eu tomasse. Olha o delay. Você foi com uma maconha ali, né? Certeza. Mano, foi mimijar, mano. Mimijar.
Me mijei ali, mano. Velho, agadilhão, pra cá, me mijar. Nossa, velho, que bosta. O bagulho relou de leve na ponta da calça, já molhou tudo, que merda. Ai, caralho. E você, algum fã seu, ou, tipo, algum você tem ídolo? Algum ídolo? Cara, eu tenho o Senna. Tá, mas eu não encontrei com ele ainda. Não, mas você quer encontrar com ele? Não, espero que não. Espero que demore uns anos. Que eu já vou encontrar com ele e minhas filhas vão ficar sozinhas. Mas, mano, tipo assim, é muito louco isso. Porque eu queria ter um ídolo de eu trombar, tipo... Nossa, um dia que eu trombar... Não, mas alguém que você admire bastante, pelo menos. Não é um cara, tipo... um cara que eu admiro o trabalho pela pessoa que é, Gustavo Lima. Tá. Eu admiro a pessoa, mas se eu trombar ele aqui pessoalmente, eu não vou ficar travado, caramba. Não, da hora. Não, mas tipo... tem gente que assim, eu queria ter um cara que eu trombasse, assim, falar... Mano, puta que pariu, você, é né? É possível. Tá? É, eu queria, eu não tenho isso, velho. Eu queria. Entendi. Mas. Hoje em dia eu comecei a conhecer tanto. Acho que tanto artista, tanto famoso, assim, que meio que se tornou, você olha pra pessoa e fala, mano, realmente não, é um ser humano normal, entendeu? É tipo... que você vê que não é uma coisa mais intocável, né? Exato. O cara é realmente normal, entendeu? Cara, é engraçado, porque esses caras, quando você trata eles exatamente dessa forma, como mais uma pessoa normal... O cara fica mais próximo. O cara fica, ele solta mais. Sim, porque quanto mais você alisa, mais você quer lamber o cara, é pior, mas mano. Cria uma distância maior, né? A gente assim, que o cara já tá cheio. A menina tá me assistindo e ela vai concordar comigo nisso aqui agora. Ela sabe... Ela sabe disso. Eu odeio. Agora meu sonho não vai vir mais desse jeito. Mas eu odeio o cara. Que, eu adoro pessoas que vêm tirar foto e trocam uma ideia comigo. Mas eu odeio as pessoas que ficam lambendo a bola, velho. Eu não gosto disso, mano. Eu não gosto. Tipo, o cara fica toda hora assim do lado. Ô, mas isso aqui, isso aqui. Aí ele viu que terminou o assunto, ele já vem puxando o outro. Ó, mas isso aqui, isso aqui. Mas isso aqui. Sabe? Tipo, sim, exatamente. Fã é diferente. Sim. Vai lá, troca uma ideia. Ô, Victor, puta, acompanha seu trabalho, que legal. Tira uma foto. Isso eu acho do caralho. Eu fico, mano, às vezes eu até me emociono, sabia, velho? Tipo, puta que pariu, olha onde eu tô chegando. Sim, é um reconhecido. Exato, é um reconhecimento. Isso é muito gratificante. Agora, eu não gosto das pessoas que ficam lambendo e falo, não é só, tipo, pessoas aleatórias, pessoas que eu conheço, que sim, eu já conheço, entendeu? Que antes era uma coisa e hoje em dia fica lá em cima. Que você cima, vê que é por maldade, né, na verdade. Oh, tem mano, um fundinho pela, de maldade. É, porque, tipo, quando de você Deus. Não era nada, não exatamente cagava pra você. Exatamente. Continua não sendo nada, mas... Não, mas você entendeu. Sim. Sim. Mas é, ela sabe disso, entendeu? Tipo, ela já se liga, ela fala, puta, o cara tá te enchendo o saco, né? Eu falo, sim, amor, tá enchendo o saco. Porque... E pessoas que não é, tipo, é o que eu falei, são pessoas que eu, às vezes eu até conheço já, uhum, mas fica ali em cima e eu, mano... Pô, você quer ver um bagulho que você acaba comigo? É o cara chegar assim... E aí, VHD, beleza? Tal? E sai andando. Mano, quem é essa pessoa? Olha a menina aqui, ó. Olha a menina aqui, ó. Verdade, até eu acho chato. Porque ela sabe que às vezes ela tá do meu lado e não consigo nem ficar com ela de boa. Aí, mano, eu fico igual aquele meme da Nazarena. Aí eu falo, mano, será que eu conheci esse cara? Será que ele estudou comigo? Será? Minha mente mano, fica assim, mano. E às vezes eu nunca vi mesmo. Nunca vi. Eu não sei quem é. Eu sei sim, como sim. É. Eu de cá quando eu chego, eu falei, e aí, Cris? Opa! E aí, mas não. Camila, você conhece? Eu acho não que não faço ideia de quem seja. Só cumprimentei esse cara. Não, mas muito. Porque algumas pessoas... Mano, o que acontece, Cris e Fafá? As pessoas que te assistem, ela se sente próxima de você. Exato. Sim, exatamente. Então ela acha que você já é tipo um amigo da pessoa, sim, entendeu? Exatamente. Então quando ela te tromba assim, às vezes, por exemplo, ô, Vitão, não sei o que, da hora, e aí, como você tá? Ô, e a sua filha? Como que ela tá? Aí, essa hora, essa hora você tá igual a Nazarena, você fala, exato, mano, será que esse cara é próximo? Será que eu conheci ele? Será que ele é fã? Mas tem várias vezes que ela, ô, mano, lembra de mim? Aí eu olho, eu fico mó sem graça, tá ligado? Aí o cara manda, aquele lá do Instagram. Não, falei com você hoje. Falei, você não, e outras 63 sessões. Realmente tem pessoas que já fez algum negócio comigo ali e eu não lembrava, entendeu? Também. Então, isso acontece também. Sim. Por isso que às vezes é foda quando o cara só te cumprimenta, você fica, eu conhecia, já fiz negócio. Às vezes eu lembro, eu sou muito bom pra reconhecer rosto e lembrar. Mano, não sou. Viu? Mas hoje em dia, mano, a gente acha que meu HD tá meio cheio, tem hora que eu não, mano, eu não lembro. Não, exato, lembro nem fudendo. Mas você tá cansado também, mano. Sim. Não, assim, eu trato todo mundo bem, mas assim, exato, puta, é que às vezes o cara espera que você corresponda igual se fosse o brother que conheceu a vida dele inteira. E às vezes você não sabe quem que ele é, velho. Você só falou, opa, lindão. Eu falo, oi, tudo bem? Beleza? O cara é mó seco. Com bêbado, velho. Nossa senhora, mano. Aí vem, aí abraça, aí beija, aí não sei o que, aí derruba a bebida em você. Aí quer tirar foto, demora 3 anos pra alinhar o celular. Mano, e vem umas conversas meio, puta, e a gente sempre, tipo, beleza, não sei o que, entendeu? É foda, velho. É difícil também. Tem seus lados difíceis. Não é. A vida em equilíbrio, vai ter essa.
esse final de semana mesmo, a gente foi lá no Portões Abertos da AFA, né? E eu fui lá em 2017, 2016, eu fui com o Fernando Aéreo e o Lito. Uhum. Eles são o público deles, né? Sim. E é muito engraçado, porque em 2017 a gente conseguia andar pela feira. Esses da, o de agora, mano, esquece. Os caras têm que ficar intocados dentro da barraca tirando foto lá. Os dois, aí, o Lito e o Fernando, tiraram foto o dia inteiro, velho. Dia inteiro tirando foto. Eu não sei se você tem essa percepção, mano. Esse bagulho é um negócio que suga uma energia. No final do dia, você parece que foi lógico, atropelado, estuprado pelo maluco do Espera dos Milagres. Sei. Mano, mas é que eu acredito muito em energia, entendeu? E realmente você pega muita energia de muitas pessoas, né? Você pega o cara que ele tá passando alguma dificuldade, outro cara que é maldoso, outro cara que é do bem, outro cara que é crente, outro cara que... Ah, tem outro que só quer te sugar, é isso aí, ele quer sua atenção. E aí você cria muitas energias num ambiente só, entendeu? Então você fica meio assim, e eu acredito muito nisso, muito. Uhum. Então eu acabo realmente, às vezes... Absorvendo, eu sou uma, até minha mãe fala, mano, você é uma esponja, entendeu? Você absorve muitas coisas. Exato, entendeu? Então tem, às vezes que eu chego num ambiente, mano, minhas costas já começam a ficar meio pesadas e tudo, eu falo, puta, aqui não é lugar pra mim, aqui eu não tô legal, entendeu? Sim. Aí tem lugares que eu entro e falo, puta, mano, que gostoso ficar aqui, me sinto em casa, entendeu? Aqui você se sente em casa? Aqui eu me sinto em casa, por isso que eu tô aqui até agora. Né? É, você já falar nada. Você tá sentindo tão bem que nem fui no banheiro ainda. Não, é verdade. Agora não quis mudar de ambiente, né? Mas então, tipo assim, é exatamente por isso. Ninguém vai começar a pôr só eu, vou comer. A gente comeu antes, tinha bem mais. Então, eu só não vou comer porque eu tô zoado da barriga. Então é muito por isso. Então às vezes, tipo, quando a gente tá em evento que muita gente tira foto, você sai acabado, entendeu? Sim, porque é muita gente em cima. Às vezes você fica meio aéreo, entendeu? É normal, mano. Mas é da hora, é gratificante. Todas as pessoas que vêm tirar foto comigo e falam que me acompanham no canal, mano, é muito gratificante isso, velho. Só as pessoas sabem. É que, mano, muita gente não conhece. Muita gente conhece o Vi Parreira, mas não conhece o Vitor Parreira mesmo. Tipo, o Vitor, tá ligado? Que, mano, às vezes eu me emociono pra caralho, às vezes eu gosto de cantar, gosto de dançar, gosto de zoar, sou resenha. Então estamos no quadro Intercanta! Dançar nos famosos, só dançar, que ele ia puxar a mesa pro lado. Então parece o karaokezinho aqui, ó, Rafa Eletronics. Muita gente não me conhece dessa parte, tá ligado? Mas eu sou muito assim, então às vezes, mano, eu chego em casa, puta que da hora, velho, ó, eu fico brisando, às vezes no sofá, sem estar com a TV ligada, sem celular, falando, mano. Oh, as pessoas me reconheceram lá, puta, meu trabalho tá dando certo. É isso que motiva te continuar a gravar, entendeu? Com certeza. Porque se não fosse isso, porque pelo dinheiro não é, galera. Não é, o YouTube não dá dinheiro, mano. Só quem é muito grande no YouTube hoje. E mesmo assim, geralmente quem é muito grande tem um custo fixo mensal tão alto de produção. Que acaba não dando retorno. Também, tem isso também. Mas tem uns caras que ganham muito dinheiro, sim, entendeu? Sim, sim, sim. Só que, por exemplo, com 300 mil inscritos, um exemplo, você não ganha rios de dinheiro. Você ganha muito pouco, então você não depende do YouTube. Então, se fosse pelo dinheiro, você não faria mais. Uhum. Você faz justamente por ser tão grato pelas pessoas que te acompanham e falam... Mano, proporciona para as outras pessoas. Tem pessoas que já me parou e falou assim... Ô, Vitor, não para não, mano. Eu vi que você tá postando um pouco vídeo, mas não para não. Eu gosto tanto de assistir seu conteúdo. Toda vez eu chego do trabalho e eu começo a assistir seu conteúdo. Quando eu fico mó feliz, quando eu vejo que tem vídeo novo seu lá. Mano, você quer uma gratificação, uma gratidão maior que essa, mano? Não tem, tá ligado? E é de graça, né? Porque, tipo, o cara veio espontâneo. Exato, assim, entendeu? Eu falo, puta, que da hora, mano. Realmente, velho. Olha, esse feedback motiva pra caralho. Motiva demais. Mas naquele dia meio down, vem... Exato, dá aquele up, entendeu? Dá aquela pressurizada. Exatamente. Então é muito louco, mano. O Juneca mandou aqui, ó. Ele falou assim, se juntar os quatro nessa mesa, dá o PIB do Brasil. O MC dá, né? Do meu lado. Então, mano, é muito louco isso aí, velho. O Juneca, você que tá assistindo aí, o único aqui é o Vitor Hugo, fio. Vou chegar nesse ponto ainda, espera. Aí sim. Mas tem que ser assim mesmo, mano. Todos nós. É, velho. Lógico, exato. Tá certo. Essa é a meta. Sem ambição. Isso eu penso igual a ele, mano. Eu não sou ganancioso, eu tenho ambição. É ambição, exatamente. Tem que ter. Eu penso igual a ele. Hoje eu posso não estar andando de lá Ferrari, mas amanhã eu vou estar. Sim. O que eu fico, a gente fala no YouTube, que eu fico mais triste às vezes de ver nos comentários as pessoas falando assim, meu sonho é ter esse carro, mas talvez eu nem vá ter. Nossa, mano, o cara já se capa, não, pelo amor de Deus. Mano, se a pessoa tá com essa mentalidade, ele nunca vai ter mesmo. Esquece. Dá vontade de comentar, realmente, você não vai ter. Mas por quê? Porque você tá pensando dessa forma. Sim, você fala, meu sonho é esse carro e um dia eu vou conquistar, mano. Você automaticamente vai se programando 10 passos pra frente. Então, realmente, é que são etapas, né? É tipo, que eu falo, né? Tipo, quando você imagina, é quase que impossível, de quase impossível começa a ser viável e aí depois começa a ser possível. Exatamente. Completamente impossível. Você vê que tá caminhando, você fala, ué. Me usar como exemplo aqui, e porra, mano, 12 anos atrás eu andava com um Palio que não tinha ar, não tinha direção, não tinha merda nenhuma. Aí, tipo, pô, se naquela época eu pensasse assim, eu nunca vou andar de Ferrari, nunca vou fazer isso, não vou fazer... Mano, não ia dar mesmo. Mas eu acredito muito em Deus nessa parte, porque tudo tem sua hora. Porque assim,
Por exemplo, o exemplo do S2000. Uhum. Cara, era meu sonho, assim, tipo, tá meu ligado, sonho que só Deus sabe. E a primeira podcast, a primeira vez que eu vim aqui nesse podcast, eu não falei do S2000? Foi. E eu nem sabia que tinha o S2000 e eu falei do S2000. Eu falei que era um dos top 5 carros que, independente do seu dinheiro, qual que você queria ter. Exato. E lembra, dentro dele estava o S2000. E é um bagulho muito louco. Talvez... hoje é o momento pra eu ter, entendeu? Só tenho cabeça pra ter, e é o momento pra ter, mas talvez há 5 anos atrás. Mas talvez há 5 anos atrás Deus falou muito. Eu lembro, essa época eu namorava com a menina que ela tinha um Palio 1.8R. E aí eu lembro que eu, tipo, tava voltando assim da balada e tal. Aí eu tava na Indianópolis, daí eu alinhei com um Civic SI preto. Na época foi quando saiu, tava sem pau, mano. Era uma realidade assim, absolutamente distante. É, aí eu falei, ah, mano, vou arrancar com ele só pra ouvir o barulho. Você nem queria acelerar, sabia que ia tomar cacete, mas eu queria só pra ouvir o ronco, tá? Não sei o que. Isso. Aí, mano, acelerou, eu falei, caralho, mano. Aí eu lembro até, tipo, terminando a curva assim, o cara indo embora, sumindo. Eu falei, mano, um dia eu quero ter esse carro. Tipo, aconteceu não muito tempo depois. Isso foi, sei lá, 2008, 2009. Eu fui ter meu S em 2012. Mas se você pensasse, tipo, mano, não que não acreditava, mas eu acreditava, mas... tipo, se você imaginava que ia acontecer tão rápido, óbvio que não. Sim. Entendeu? Mano, a gente não sabe o que vai acontecer amanhã. Exato. Ninguém sabe disso, mano. Também, mas muitas vezes, às vezes, eu tô dirigindo o S2000 e eu agradeço a Deus. Eu falo, mano, puta, a oportunidade que eu tô tendo. É seu sonho, né? Você realizou, né? Quantas pessoas no mundo têm capacidade de realizar um sonho, né? Muitas pessoas perguntam até no canal e no Instagram, qual é a sensação? Mano, a sensação é muito louca. Sim. Às vezes nem cai a ficha, né? Não cai a ficha. É igual quando eu tava andando de Lambo. Ou, às vezes eu tô com depressão, ou lá, com ansiedade, não sei o quê. Muita gente não entende disso, que pessoas que não gostam de carro não entendem disso. Às vezes só saio pra dar uma volta, às vezes sem rumo. Não tem rumo. Só saio pra dar um rolê de carro. Válvula de escape, válvula total. Exato. Minha válvula de escape eu melhoro 100%. Sei, né? Tipo, puta, que legal, mano. Puta, deu um rolê de carro. Já você tava estressado com vários problemas na cabeça. Isso aí já... parece que acabou. Parece que os problemas acabaram. Você acha a solução, né? Exato. Você fala, puta, e aí vai melhorando, você vai melhorando com isso. Então, eu acho que assim, carro é o meu psicólogo, tá ligado? Sim, assim, sim. Pra mim também é. Sendo que ultimamente eu tô mais estressado que o normal, porque eu tô sem carro, basicamente. Exato. Tá em mecânico um, mecânico outro, quando você eu fico fala, sem caramba. Carro, é esquece. Foda. Mano, eu fico ruim, fico zoado, fico triste. Minha mina sabe, mora comigo, mano, todo dia ela fala exatamente isso, velho. Puta, quando você tá com carro, você é uma outra pessoa. Você é uma outra pessoa. Quando você tá sem carro, você fica, tipo, totalmente pra baixo. E é verdade. Às vezes só de andar com o carro, mano, andar. Às vezes eu tava andando com a lamba, assim, ó, de capota aberta, olhava assim e falava, mano, agradecer a Deus. Sensação, mano, sensação gostosa, assim, tipo, puta, que legal. Você nem pisou nem nada, só deu uma voltinha, só curtiu. Só rolê, só pra um rolê. Gente que gosta, assim, não é tipo, você tá sem carro, tipo, você tem o carro na garagem, mas a gente quer aquele carro que vai fazer o barulho. Exato. Que você vai pegar e falar, mano, sim. Vai... Tem, às vezes, que eu, tipo, alguém fala eu assim pra mim, porra, mano, mas você faz um negócio de dinheiro, por que você não pega e aluga um carro tal lá? Eu falo, mano, eu gostaria muito de ser esse cara, mas não tem a mínima condição. Vou pegar um CrossFox alugado, eu vou querer trocar a turbina dele, vou querer fazer isso aqui, colocar a roda, enfiar a mola. Não dá, velho, o bagulho tá no sangue, não tem como você não fazer, não entendeu? Não tem como, essa é a parte que você gasta o dinheiro. Exatamente. Exato, que nem, tipo, hoje em dia eu tô muito mão de vaca. Então, por exemplo, tô lá pra comprar a embreagem, aí eu fico enrolando. Sim. Aí, pô, tem que colocar o intercooler da Metal Horse, eu tô enrolando. Ah, tem que trocar o pneu. Não, calma, daqui uns 2 meses... Mais um track day. Exatamente. O bagulho tá esfarelando. Virou slick, agora dá pra virar mais slick. Exato, agora dá pra baixar temporal, cara. E aí, tipo, percebo isso, assim, mas não muda. Tipo, eu já, antes de eu comprar o carro, eu tô pensando em que eu vou fazer no carro. Sim. Se eu, por exemplo, nesses dias eu tô querendo comprar um carro... Foi a mesma coisa. Tinha comprado todas as peças já, antes de montar o carro. Então, eu tava querendo comprar um carro de família maior, né? Pra ficar mais de boa, pra poder viajar, um monte de coisa. Uma Urus. Viajar de Fit não dá, mano. É da hora o carro e tudo, assim. Mas é muito dele, né? É dia a dia. Não, é que sabe que incomoda, tipo assim, não... Carrinho. No dia a dia. É, pra tomar asfalto. O Fit é gigantesco. É um bagulho que engana demais. Você cabe tudo na merda do carro. Só que o problema é, tipo, mano, andando dentro da cidade, é 1.5, é manquinho, vai que vai. Mama na estrada, velho. Ultrapassagem. O bagulho, sei lá, um cara freia 90, você precisa... Aí você... Retomar. Fica gritando e... ligado. Parece um jet ski. Exatamente. Aí pra estrada incomoda, entendeu? Porque ainda mais quem tá acostumado a andar com um carro bem mais forte, pelo menos, pô, andar de TT 350 de rodas, você pega um carro que tem 100 de rodas, é triste. Exatamente. E aí, não é que o carro é ruim, mas aí eu queria pegar o maior. Tipo, eu tava querendo pegar um Tiguan R-Line. Eu falei, mano, já tava vendo tudo. Não, exemplo de carro é básico. E S38 3 aqui, ó. Exemplo de carro é básico. Às vezes a pessoa fala assim, ah, pô, mas você tá andando, vamos supor, às vezes você tá reclamando do carro que você anda, o cara tá andando de Velar. Tá.
Um puto de um carro. Porra, sim. Caralho. Aí o cara fala, mano, tá bom, mas eu gosto de carro. Eu prefiro estar andando de Civic SI, que custa menos da metade do preço. Um quarto, mas o Civic SI me atende. Sim. É muito mais legal do que andar de... Eu falava pra todo mundo reclamava quando eu falava, mano, eu prefiro andar de Civic SI Turbo do que andar de Lamborghini. Como? Prefere andar de... Mano, a sensação, é porque provavelmente os caras não andaram na Lamborghini. Exato. Todo mundo que fala isso nunca andou no carro. Ele não sabe o que é. Uhum. Que nem tipo, o tourinho ali na frente. É da hora demais. Sou apaixonado no carro também. Mas não, mas questão de diversão, de adrenalina. Não, você vê, ó. Você fica assim, passa mais. O Petrohead. Né? O Petrohead que é um, mano, o cara é um tarado, quer dirigir tudo pra tudo quanto é lugar. Aí todo mundo fala, nossa, não sei, eu não entendo essa galera que tem Ferrari, fica larga, guardado na garagem, não anda com a bosta do carro, não passeia. Beleza, aí o Petrohead comprou a 430, aquela época que o vô dele comprou. E esse precisa quatro, mano, ele vendeu porque ele falou, mano, não dá, eu peguei 5 horas de estrada, eu fiquei moído. Isso porque ele fez uma vez. O cara, imagina, o vô dele tem o quê? Sei lá, 60, 70 anos. O cara não esquece, mano. Mas não existe. Uma hora já vai... Exato, ainda não dá nunca. Mano, eu fui rodando pra Balneário Camboriú de Lamborghini, velho. Nossa. E eu sou magrinho e, mano, as costas acabou. Vale a pena. O cansaço vale a pena, porque é muito legal a viagem. O carro é um kart, é do caramba, faria 10 vezes de novo. Mas se você um trajeto mais curto, você ia curtir mais, que você ia voltar inteiro. Sim, mas, mano, você chega arregaçado lá, realmente, então, um carro desconfortável. Porque não dá, aí você fala, pô, por que a galera gosta... Mas várias vezes é difícil. Gosta tanto de SUV e tal. Mano, bota um cara de 60 anos que gosta de carro. Assim, o principal problema que eu vejo pra esse tipo de carro, Ferrari, Lambo e tal... Na carretinha com a Lambo, pô. Aí sim, se diverte lá. Tipo assim, a maioria dos caras que compram esse tipo de carro, compra Ferrari, Lamborghini. O cara não manja tanto assim de carro. Sim. Ele só quer o status da bosta do carro pra ele chegar na frente do bar. Exatamente. E se achar. É só pra isso. E é um problema. Sim, é o carro que ele usa só no dia a dia. Tipo, basicamente. Nem no dia a dia de trabalhar. Dele, mas não, é tipo assim: sai do trabalho, pega o carro, vai pro botecão top e para o carro. Então usa 2 km. Exato. Ele não quer a Ferrari porque tem um V8 em injeção direta. Isso aí, não sei o que é isso. Não sabe nada disso. Não sabe o que tem um embreagem, não sabe nada. Ele não quer o carro por causa do carro. Ele quer porque o carro representa para quem vai ver ele dentro do carro. Exato. Isso é triste. Só que ao mesmo tempo as montadoras também já entenderam isso. Então isso faz tipo, aí você pega uma Ferrari e bota na pista, o bagulho derrete, não aguenta 3 voltas, porque destrói tudo. Então assim, é uma bosta isso, entendeu? Isso quer falar, por que eu acho Porsche? Então, mas geralmente, por exemplo, é que a gente entrou, né, numa era de nego ficar flipando, né? Compra Porsche, porque compra 600 mil, vende 1 milhão. Isso é uma outra merda também, porque o pessoal da Porsche não quer isso. Não. Tanto que se você chegar lá hoje, eles acharem que por algum motivo você quer flipar o carro, véio, não vão te vender. Não, caralho. Então, assim, é... Tem limite de compra. Você perde a essência do negócio. Né? Por isso que eu falei, GT3 DRS nova, acabou, tá? A cota acabou. Sim. Se chegar lá na Porsche, pode ter 1 bilhão de reais. Ele fala, desculpa, meu filho. Não tem. Ela chegou atrasado. É, deixar alguém comprar e querer vender semi-novo. Então, assim, eu vejo isso. Esse mais caro do que você. E eu também, não culpo, tipo, o cara que tá ficando mais velho e quer ficar andando de SUV. Porque, tipo, às vezes, fala, nossa, SUV tá matando os carros. Porque é uma bosta de carro, é pesado. Tudo bem, eu concordo com todas as partes negativas. Mas beleza, eu pego, sei lá, uma pessoa não muito velha com, sei lá, 60 anos e tá com artrose. É muito mais fácil ela usar um SUV. Principalmente se ela for mulher. Não precisa nem ser isso, mano. Valeta, tudo fudido pra andar, um monte de coisa pra subir, pra descer. Exato, não precisa nem ser velho. Eu, tipo, posso estar com essa cara de velho, mas eu pego até a R4 da mulher. Mano, eu acho uma maravilha no dia a dia, porque eu sou buraqueiro, eu passo sem preocupação. Eu passava com a BMW, mano, demorava, tipo assim, uns 15, 20 minutos a mais pra chegar em casa, porque eu tava, desviando. Isso, cansado, porque você é um cara cuidadoso. Porque se é uma pessoa que não é tão cuidadoso, ou também de idade mais elevada, que não vê buraco nem nada, vai estourar a roda no meio da rua, vai ficar lá, vai ser correr, vai se assaltar, tem um monte de detalhes. Exato. E você sabe que o pessoal usa mesmo o carro como se fosse foda-se. Ó, mas eu posso falar uma coisa eu falo aqui. Que cuida e olha esses detalhes. Uma coisa eu falo aqui, eu não levo carro de guincho não, filho, eu rodo. Foi pra Balneário, os caras falam, mano, você foi rodando pra Balneário de Lamborghini e fui. Ah, vou pra baixo pra acelerar lá. Vai de carretinha? Não, vai de carretinha, vai andando. Ah, mas daí ele tem que isso usar. Eu gosto de ver história, tá ligado? Eu concordo. Não, mas carro na garagem faz história. Exatamente, mano. É um conceito que uma galera tem, principalmente nesses carros de Lamborghini, Ferrari, que a galera tem o tesão de comprar o carro, guardar. É. E tá guardado. Ele fica guardando pro próximo dono, mano. Cara, ou no máximo passa na Europa. O cara fica guardando pro próximo dono lá, não dá não. Mas você não curte o bagulho, você não liga, você não acelera, você não derrete, vê os freios azulados, você fala, mano, que da hora. É foda, né? Eu vi por uma outra ótica. Se você souber usar também, você não acaba com o carro. Sim, é verdade. Você saber usar. Exato, exato. Esses dias eu fui lá conhecer a GTO e aí eu conversei com o Renato, né? É bonito lá, hein? Ela é bonito, muito louco. Uhum. E aí eu tava conversando com ele e eu vi um bagulho por uma outra ótica também que eu nunca tinha visto.
O tempo é escasso pra todo mundo. O mesmo tempo que você tem, eu tenho, todo mundo tem. Aí ele falou assim, cara, o exemplo aqui, o dono dessa Ferrari aqui. O dono dessa Ferrari aqui, ele tem 32 Ferraris. E é um cara bilionário. Então o cara tem milhões de compromissos, o cara viaja o mundo inteiro, um monte de coisa. Aí você vai ver, tipo, quantos finais de semana ele teve livres em São Paulo que ele podia andar com o carro. Cinco finais de semana no ano, certo? Usa em só que nesse meu tempo ele também tem o almoço com a família, que ele também, sabe, tem as outras prioridades que são mais importantes. Aí, mano, o cara pega uma 355 e, sei lá, anda uma vez no ano, porque são 32 Ferrari, fora o que ele tem de Porsche, fora o que ele tem de Lamborghini, fora um monte de coisa. Então, no final das contas, o cara não tem tempo. Aí é um negócio muito louco, porque daí o que a gente tem de abundância, que era tempo, que é pra andar aí, pra balneário dirigindo, fazer um monte de coisa, o cara não tem mais, porque ele tá em outra época da vida dele. Exato. Aí eu fiquei pensando, tá acumulando bem. Que merda, porque tipo, a gente corre a vida inteira pra ganhar dinheiro pra ter as merdas do carro. Aí, nesse caso, o cara tem todo o dinheiro do mundo que ele pode pagar pra todo mundo andar nos carros dele, mas ele não tem o tempo. Mas é que nem aquela charge antiga, né? Que você jovem, você não tem dinheiro, mas você tem tempo e tem saúde. Isso. Depois você fica, tipo, adulto, você tem dinheiro, saúde, mas não tem tempo. E quando você tá velho, você não tem saúde, mas você tem tempo e dinheiro. É isso. Tô louco, né, mano? Aí eu comecei a ver, eu falei, puta, mano, nem vou culpar mais esses caras, porque faz todo sentido. O cara não tem tempo pra andar com a merda do carro. Mas é óbvio. Tem Ferrari pra caralho. Mas isso é claro, tem os caras que tem a porra do carro e não anda com o carro. Isso aí é inadmissível. Tem lá. Eu conheço alguns. Ainda mais longe de Ferrari. E tem tempo. Sim, mas não quer andar. Uma vez eu trombei uma. Se azular, pega fogo, tipo, sete civil. Trombei uma no México, uma vez o cara tava azulando mesmo. Falei, caralho. Falar que a Lambo não azula, não. É, isso é verdade. É a segura mais bruta. Aguenta, mano. Aguenta. Só não aguenta a bruta que nem uma Porsche, né? Porsche é bruta. Mas entre Lambo e Ferrari, mano, Ferrari é muito mais frágil. Sim. Muito. Mas eu ainda prefiro Ferrari do que Lambo, velho. É, seria que um dos seus sonhos é tá aí, né? Sim, cara, mas eu vou falar, sabe o que eu acho da Lambo? Tirando o Aventador, porque o Aventador pra mim é mais ainda, mas... É? Tipo, tá. Eu acho que a Lambo, ela fica velha mais rápida do que os outros carros, mano. Vocês têm essa sensação? Eu acho que... Mas é porque... Principalmente o interno das Lambo, elas parece muito mais velho do que de fato é. Não, depende. Você pega uma F430 e a minha Galhardo lá, você vê a Galhardo, parece muito mais nova que uma F430. É que a gente pegou a geração da Audi, né? Ela deu uma... Sim. Eu acho que, tipo assim, se você pega uma sei lá, Diablo, ela ainda tem seu charme, mas ela não envelheceu tão mal. Mas você pega, sei lá, aquelas Reventon, aquelas coisas que querem ser muito mirabolante, mano. É uma coisa que passa 5 anos e já fica... Não. Então, eu tô falando... A Lambo, por exemplo, a Diablo, essa que você tá dando de exemplo, que ela é um pouquinho mais arredondadinha, né? Não são as primeiras quadradonas, igual as Contache lá. Tipo, por fora ela é linda, porque é um design atemporal. Sim, mas você entra... Mano, o volante... Não. O volante parece... Parece um... Parece que fez aqui embaixo. Isso, parece, que, parece um Lobini. Não, que o cara reformou. Pegou um Tigra e transformou num... É isso mesmo. Sabe? Você fala, mano, o que é isso? É, o volante eu concordo. Com se diz que o farol é de 300X, né? É? É. Ah, é? É mesmo farol? É. Bem parecido. Sabia, não. Não, pior que é. Não é o mesmo farol, mas é o mesmo, exatamente o mesmo desenho. É, né? É o mesmo fabricante que fazem. Ah, é? O fabricante? Fabricante? O da Ferrari e do VTI. Isso! Caralho, que é mômito, mas isso é mômito. O volante da Lamborghini e da Galhardo é exatamente o mesmo volante do Audi A3. Qual é a Ferrari, Cris? A 355. 360? Acho que é 360. Não é o de 4 raios? Não, são três pontas. Ah, três pontas. Eu achei 360. Momo, só que tem o símbolo da Ferrari. É o mesmo volante. Que bagulho louco, que louco. Né, velho? É, então, aí assim, eu, mano, eu gosto dessas carangas aí, mas tipo. E não dá, mano, eu gosto de lasanha também. Eu peguei uma. Não, eu tento fugir. Então, mas a gente fala muito de, tipo assim. Se você tem um poder aquisitivo pra ter de tudo, você vai querer ter um pouco de coisa. Não, é tipo o Chimi lá da Inglaterra. Ah, tem tudo. É foda, isso, exato. O cara tem, tipo, tem os carros exóticos, aí também, sei lá, tem um Focus RS, tem um tipo. Sim, uns carros. A McLaren azul, não sei o que, azul. Hoje meu sonho mais alcançável mudou, porque. Tive filha e tudo, eu quero juntar tudo em um só. Hoje eu não quero. Um wagon? Não quero um perua, mas assim, meu sonho agora é ter um M6, eu quero ter um M6. Porque M6 é um carro que eu acho muito louco, ronco, o carro é muito bonito, o carro acelera, V8 biturbo, é um carro que você vai, pode pegar, mano, eu vou sair, vamos, a gente deu exemplo do balneário, eu sei que eu vou pegar aqui o carro. Eu vou daqui até balneário sem dor de cabeça, diferente do S5. Sem dor nas costas. Ou seja, uma grande coupé, né? Não, mais ou menos, viu? Coupé. Porque se ele tiver que parar no caminho, saca o carrinho do porta-mala, põe o carrinho de novo, põe a menina no porta-mala, vai. Eu sei que é um saco, né? O bebê vomitou. Mano, eu vou falar, eu comecei a enxergar o SUV com um pouco mais de carinho por causa disso. Mano, é um tal de tirar neném do carrinho e não sei o que, por exemplo, o SI. A gente passeia com elas, mas, mano, você não tá ligado? O inferno pra minhas costas pra entrar naquela porra. Tem que empurrar o banco com a
a bunda, tem que dar um jeito. É que ela tá levinha, espera. A Lorena tá com 12 quilos, mano. É, eu tira sei. O tamanho mas do mesmo céu, assim, velho. Fica numa posição péssima. É, porque querendo ou não, assim, sub, né? Você vem e coloca a criança em pé. Os carros normais tem que agachar e ficar pendurado na lombar. Ah, isso quando é forte e quando são duas, assim, nem o seu. É, exato. Ah, é pior ainda. É. Não, o pra colocar, se fosse só a Lorena na cadeirinha, dava de boa. Porque eu entro, apoio no, tipo, rebato o banco, apoio e coloco lá a cadeirinha. Não. Agora, quando tem que colocar a Olivia, aí eu tenho que pegar, me empurrar inteiro, encaixar a cadeirinha lá. Tá, aí você tá falando numa situação que você tem tempo. Agora vamos supor, tá chovendo. Não, sei lá. E a cara tá com você. Aí você vai deixar ela lá fora. Tipo, outro... na sua cabeça fala, mano, tem que agilizar isso. Outro negócio que eu fiquei pensando também. Hoje em dia, tá, a gente tem que pensar nisso. Tá muito perigoso, São Paulo. Sim. Se dá alguma merda, mano, como que eu tiro duas crianças correndo num carro cupê? O cara vai enfiar o cano e vai levar o carro com as crianças dentro. Aí o que acontece? Eu não saio mais com as duas num carro. Tem que ser blindado, né, mano? Exato, aí tem que ser nossa, blindado. Nossa, blindado é bom, hein? É, segurança, não, mas é aqui. Bom, é isso aqui a gente já fez um comparativo de blindados. Sim. Hã? A gente fez um comparativo de blindados. É, vai lá em Pelagos, vai lá em Voltódromo. Copa Manco. Copa Manco. Copa Blindados. Copa Blindados Manco. Ó, mas eu vou te perguntar agora. Você tem filha, você gosta de carro, você gosta de acelerar. Qual carro? Você teria um carro pra você comprar o resto da sua vida, que carro você compraria? Eu já tenho o meu na minha cabeça aqui. Você já falou, olha, é esse? Mano. Não, é outro. Tá. Ah, um carro pro resto da vida? Não pro resto da vida, que é tipo assim. Não, um carro que você compraria agora se tivesse o seu mediante dinheiro. Olha, mano. Pra fazer tudo. Sem fazer muita conta, assim, cara, eu ficaria balançado entre alguns. Eu ficaria balançado entre, tipo, sei lá, uma Cayenne Turbo S, sei lá, que é uma Cayenne GT. Legal. Que, mano, veio com freio de cerâmico, caralho, legal, o cara virou 1,51 Interlagos com aquela bosta. Caralho. Ah, sei lá, uma RS6 que também me atenderia muito bem, gostei. É grande, espaçosa, tá, não sei o quê. RS4 também. E sei lá, vai, vamos dar um exemplo de BMW aqui, meter, sei lá, uma X6M, não. Sei lá. Ah, não, acho feio. Eu hoje, se fosse pra qualquer coisa, se eu tivesse uma milha hoje na mão, M5, F90. Concordo, gosto acabou, bastante. Mano, M5 também. Não, mas M5, eu viajo com a minha filha, ela assiste a telinha ali atrás ainda. É por isso que eu falei a XM, é porque confortável. A X6M, que é o mesmo motor da M5. Não, mas ela é 4x4. Você escolhe o 4x2, é exato. Um canhão, você dá cacete em meio mundo. V8 biturbo. É, eu não, você dá cacete, mano, você dá cacete em meio mundo. Você tá no sofá, eu tô ligado. Não, você você dirigiu, né, do Neto? Cara. Sim, a do Neto, eu dirigi uma outra também, mano. O bagulho é muito louco. Eu nunca andei numa velho. Com remap, eu andei numa original que já era bem já top. Mas eu tô dizendo, hoje absurdo. Em São Paulo, tipo, sei lá, se eu precisar, se a Carol precisar usar o carro também, é melhor que mano, seja uma alta. Mano, coloca no modo eco econômico lá e deixa. Se for seu, é uma coisa. Exato. Se for dirigir o carro, é que vem sair as coisas. Ela vai manobrar, já vai enfiar o bagulho na guia, já vai pegar a valeta, já vai subir. Não, cara, tu falando que fosse pra você, um carro hoje. Não, aí dava pra considerar, Eu acho a M5 F90 bem legal. Eu acho ela bem resolvida de design também. É um carro bem bonito. A M5 é tudo em um só, velho. Exato. É muito isso louco. É. Os caras fizeram tudo e em o interior é animal, velho. É muito bem acabado. É, o carro. Ó, é um navio, um Titanic. Sim. 3.000 toneladas que é. Larga na frente tudo, de né? todos os carros que você pode, quase o, que você pode. O bom dela é que você faz tudo. Você tem um coringão, né? O bagulho, sim. Se você quiser fazer um track day, faz. Se quiser arrancada, faz. Dá pra viajar, dá pra botar família, dá pra ir pra puta exato. Do pariu. É tudo em um tanque, né? O bagulho, você sabe que não vai, tipo, te dar dor de cabeça. Se fosse sedã, seria ela. Se fosse perua, seria uma RS4 ou RS6. E se fosse um subzinho, talvez uma Macan. Atrás com 1 milhão, tipo, se eu não tivesse minha filha nem nada, aí eu iria de R8. Olha a mentalidade. Eu acho, assim. Eu acho animal R8. O R8, R8 hoje é um dos meus carros dos sonhos. São dois carros dos possíveis, né? Não tô falando dos carros de 3, 5 milhões, mas tô dizendo, tipo, R8 e Porsche GT3 RS. Aqui é o GT3 RS. Uma GT3 já tava bom. Tá. Bem legal, não precisa ser RS. E o R8 que você tá falando, qual geração? Aquela que... O último. Ah, tá. Aquele animal. Aí já parte pra 1,8. É, eu tô falando assim, nessa fase de 1,5 milhão. Tá. Você acha? E, mano, o moleque do meu prédio tem um biturbo, mano. Ele sai do bagulho trocando marcha, o Dark R8. Ele sai mano. É muito louco. Meu Deus do céu, que barulho louco essa merda. E vem a subiando. É muito louco. E o 2021 montou na Alexa? Caralho. Montou na DS. Ah, tá. Facelift lá, o 2021, ficou maravilhoso. Foi Ferdinand que montou na DS. Só evoluiu, né? Eu prefiro ter um R8 que tem uma Huracan, eu sempre falo isso. Sério? Ah, sim. Ah, eu não. A Huracan é louca e tal, mas eu gosto do R8 porque o R8 é sem terno, entendeu? O bagulho é traje esporte. É, exatamente. Não, mas eu acho muito louco. A Huracan é toda baixinha e tal, mas é que daí tem aquela pelo do Lamborghini e tal. Ah, o R8 é o mesmo carro, mas é diferente. Você vai ter um pouco mais de toques, né, com o carro, talvez. Tipo, R8, não que você vai catar e enfiar na parede, foda, mas você... Não, cara, vai... Você vai querer dar... Você fala, se eu tivesse dinheiro infinito, eu ia mandar de... Dentro de interiores, cara, os Audi são os que mais me agradam. Porque são os interiores mais clean possível, é um moderno, sofisticado... Minimalista. Não é, é minimalista, exatamente. Eu gosto dos interiores dos Audi por causa disso. E em segundo, eu gosto do das Porsche. A BMW eu gosto, mas a BMW eu fico meio perdido. Não é tão intuitivo como todos os VAG são, como Audi e Porsche. Eu só tenho uma ressalva.
Eu gosto bastante do interior de Audi, mas da geração A3 atual eu acho muito básico até. Também não gosto, é. Aquela telinha é minimalista, baixa, é demais. Baixa resolução, parece uma telinha. Se você baixar aquela telinha, vira um gol da Audi. Eu não gosto, né? Tipo, mano, parece um prisma. Pega a foto de um prisma. Exato. É igualzinho, até as entradas de ar e tudo mais, fala, mano, não pode ser. Foda, né? Ah, tá, você tá falando do último A3. Não. É o 8V. Não o último, último, eles resolveram bastante coisa. Ah, tá, o 8V, caralho. 8V. É, tá, que tá 350 pau, né? Um A3 não vale. É que eu acho que o grande problema desses 8V, mano, é que eles seguraram anos e anos e anos o mesmo coisa, o mesmo coisa, carro. Exatamente. Aí fizeram o 8V2 com um negocinho na lanterna, outro negócio, falando, mano, do exato. Céu, troca essa merda. Ninguém aguenta bem, mais exatamente. Ver, mano. Mas é foda que vendia pra caralho, então eles não vão mudar pra quê? É muito resolvido o carro, sim. Acho lindo por fora, mas por dentro realmente... Por dentro falta alguma sim. Coisinha. Né? Eu acho já melhor nessa geração. É que tudo bem, se você for pensar, pra parar pra pensar, a 320 não compete com a A3, né? Competiria com a A4. Sim. É que o brasileiro compete por causa de preço. Sim. Mas o A4 eu acho bem resolvido, entendeu? Acho o interior, legal, o A4 já mudou pra caralho. Mano, mas é esse último... Minha mina tem o A5. Não, do mesmo perfeito, ano que lançou o A3. Ah, tá. 2016 e 2017. É muito completo. O A5 eu gosto. É que o A3 é de entrada também, né? Tipo, aqui pra cá é um baita carro, óbvio. Ah, lógico. Mas até lá fora. Mas ele é, como ele é de entrada, então ele tem muito menos... Sim. Hoje os caras perguntam, ah, mano, você venderia o A5? Pra quê? Vai pegar o quê com esse exato, valor? Exato, o seu exato, ainda é câmbio de SG, é DSG, 4x4, é. Mano, o banco em Alcântara... O seu é Torsen, né? É, banco em Alcântara... K04 tipo, de fábrica já. Sim, mano, tá perfeito, mano, nunca me deu uma dor de cabeça, zero. Pensa em fazer um remapzinho, alguma coisa? Não, nem pensa, é. Blindado. Então, tipo sim. Assim, um carro maravilhoso, velho, maravilhoso, assim. É espaçoso. É, pra caramba. Pra caramba, o porta-mala gigante, então, mano, é um carro que não vale a pena vender. Por quê? Porque é um carro de 120, 130 mil hoje. Uhum. Aí eu te falo, com 130 mil, você vai pegar o quê que vai te atender tudo isso? Não. Mas tudo é caro hoje, sim, tudo exatamente. É muito absurdo. Mano, falando em preço de carro, eu tô com a impressão de que já tá voltando bem o preço dos carros. Não tá voltando bem, mas... Mas voltou, de dar uma recuada. Então, mano, estou hoje... na bolha. É que agora tá tipo assim, antes tá era tabela pra mais. Mano, agora é tabela. Ó, então, hoje eu recebi uma Tiguan R-Line, que era um dos carros que eu queria dar, só que ela não tem blindagem. É, não sei, a tabela 220, o preço antigo era 203, o cara tava entregando por 193. Mano, bom preço, hein? E que ano que era? 19 com 27 mil km. Caralho! Eu até falei, mano, eu vou comprar, foda-se, só que daí é uma merda, porque é um carro que não dá pra deixar a Carol andar, sempre entendeu? Não tá blindado. Porque ela não vai querer andar no carro, sim. Entendeu? Não, é bom deixar o carro blindado. Pra caramba, filho, mano. Porra, bom, demais. É animal. Um dos motivos que eu troquei o carro da minha mina, mano. E o foda é que, tipo assim... Era blindado o outro carro. Parece besteira, mas depois que você anda com um carro blindado, você fica com receio de andar com um carro que não é blindado. Sim. Muda muito a mentalidade. Esse é o ponto, que você fala... Mano, o ponto é andar blindado e armado. Pronto. Se der uma murcha, você vai lá e fala, opa, tá me sentindo seguro. O fitzinho é blindado, né? Sim. Tipo, mano, é um bagulho que ninguém acredita, né? Porque é de fato um carro pra passar despercebido e assim, sim. Se der alguma coisa, não vai dar nada. Tá lá. É. Aí eu fui levar na blindadora pra trocar o. Blindagem nível 1? Não, é a armadura. Nível biriba, né? O cara taca. Que eu vou dar um tiro com a minha 9mm, acabou. Não, já não, passa, é 3A. Não é armadura, mas é. Não é armadura, mas é aquela vida do pão. Os caras falaram que aquele bagulho aguenta absurdo. Uma pedra. Aguenta absurdo. É. Uma pedra. A segunda a gente já não vai garantir. De ponto 40, 38 aguenta. É. Não, o cara fala que tem que tomar cuidado quando o vidro é muito fino, porque ele quebra inteiro nas laterais. Mas esse tem borda de aço, tem tudo lá. Falou que não é tão assim. A gente bom, se o cara falou. Só vamos testar lá então. Tá aí o carro, velho. Não. Agora é o momento. Verdade, né? Tem tudo, né? O carro tá aí, a arma tá aí, vai pesar. Então, mas o... Aí tipo, puta, é uma merda, porque aí eu fui na blindadora levar lá pra fazer, quebrou aquele plástico traseiro lá e sim. Não encaixava direito, porque como o carro blindado cheio de cola, não encaixava, uhum. Levei lá pra eles colocarem pra mim. Mano, tinha 3 carros lá, uma blindadora só, com uns buracos no vidro. Aí eu falei, mano, que caralho. Porra é essa? De tiro? Ele falou, não, velho. É os Noia jogando pedra pra roubar. A Karina lá, amiga nossa sim, lá, sim. Fizeram isso. Ela tava com o celular no painel, o Noia veio, jogou a pedra, mano, estourou, pegou o caco de vidro na cara dela. Não, e além de ser o A5 ser blindado, eu ainda lacrei, mano. Pra, tipo assim, não ver quem tá dentro. Sim. Por mais que seja blindado, às vezes um Noia quer dar um susto. Sim, exatamente. Tipo assim, não, né? Não tem nada a perder. Exato. Ele quer dar um susto, quer tacar uma pedra, quer dar um tiro, alguma coisa, vai saber. O Foguinho entendeu? Tava no minhocão de up, mano. Um noiadão veio com alguma coisa na mão de bike, entrou na porta dele, enfiou já a mão e pegou o celular dentro do painel. Aí, mano, ele nem viu o que aconteceu. Mas ele ficou pensando, falou, mano, na mão desse cara já era. Nunca mais vai usar, porque deve ter arregaçado. Ele falou que bateu o joelho, perna na porta. Nossa. Mano, imagina o cara fazendo um blindado. Ele morre. Morre, quebra a mão. O cara vai entrando assim, vai fazendo igual nossa, a tartaruga. Não, ele ainda faço, eu ainda faço assim com o carro. O braço vai guardando aqui dentro. Fica só a pele, tá ligado? Vai virar o braço, vai ficar morto. Não, mas eu lacrei porque, tipo assim, não sabe quem tá dentro. Acabamos de perder o público das pessoas que não tem um braço.
Eu lacrei o carro porque, mano, tipo, pelo menos não sabe quem que tá dentro, já era. E assim fica que é melhor ainda. É, então, aí, lacrado. Tipo, dá uma segurança. E, tipo, não é nem por mim, eu ando num carro sem blindar, porque a gente, tipo, é aquela massa, né? Drive it like you stole it. Sim. A gente só anda assim com os carros, mas quando eu tô com a minha filha, quando eu tô com a minha mãe, não dá pra andar assim. E outros são momentos muito mais, tipo, você para em frente ao lugar, você vai tirar o carrinho, você vai tirar ela do colo. Tipo, eu tento ser muito agilizado e só descer em estacionamento. Mas você fica vulnerável. Mas aí eu não quero, às vezes você tá no trânsito, você não tem o que fazer. Se acontecer alguma coisa aí, não tem o que fazer, né, mano? Aí pega um nóia, o cara dá um tiro, mano, aí é uma bosta. Porque agora eu só consigo andar com ela se for na porra do carro blindado. Sim. Mas é melhor mesmo, eu também. Não, é melhor e é uma merda que a gente tem que ficar nisso, né? Sim. É uma bosta ter que ficar nisso. Velho. Total. Brasil. Não, eu espero, que nem a gente tá falando de um negócio de político. A gente vai ter eleição pra governador em São Paulo. Mano, eu espero muito que assuma um cara, mano, que mande, mano, sem dó. Porque a gente tava conversando com alguns policiais, o cara falou que... Essa era que do mimimi é difícil. O grande problema é que colocar na merda das câmeras nos policiais. Sim. Uhum. E aí os caras não fazem mais nada, porque tudo volta contra eles e os caras não fazem mais porra nenhuma. Quase que saiu uma lei que era proibido abordar. Já viu isso? Eu vi, mano. Imagina, velho. Qual que é o sentido do cara falar, então? Então, se abordar, é um negócio assim. Se perguntar, essa pessoa deixava ou não. Tipo, então, mas esse é o problema, às vezes, das pessoas estarem muito alienadas à política, porque aí o que vão fazer? Vão votar nos mesmos merda que a gente já votava. Sim. Aí vai dar essas bosta. Sim. Esse asfalto fudido. Um lixo dos... Lixo! Um monte de faixa de... Essa merda, essa bosta. Um monte dessas porra, dessas faixas de ciclovia que ninguém anda, porque o bagulho é tudo esburacado. Se o cara andar lá, ele vai cair também. Vai. O cara enche de tartaruga na lateral, você belisca com o carro, já racha, trinca a tua roda, já rasga pneu. Aí fica elegendo esses filha da puta aí, só fazendo merda. Não põe, não bota segurança na cidade. Tem que entrar um maluco, mano. Tipo o Bolsonaro, tá ligado? Fala, mano, vai pagar esses desgraçados. Foda-se, vou arrumar briga com todo mundo. Pegar esses caras de porrada, tá ligado? Eu só não estuprar, só não... Pega passa a coquinha pra ele. Essa só não matar. Essa coca sem gelo aí, pá. Se eu tô vendo a blusa da Fiotech, tá lembrando de lasanhas. E o seu Uno? O Vitor Uno, cadê ele? Mano, o Vitor Uno é uma longa história. A gente depois... Era uma vez... A gente catou... Mano, acho que tem detergente até não acabar, mas cada vez... Olha isso, mano. Isso aqui de coca. Enfim, aí beleza. Aí eu comprei o Uno, tal, trouxe pra São Paulo e depois de um tempo começou a fumar. Aí eu pensei, deu alguma merda aqui, tem alguma coisa no motor zoada. Porque você pegou gente... originalzinho, né? Tá todo dia. É, tipo, tinha turbina trocada, tinha umas coisinhas assim, porque não eram, algumas coisas não eram originais. Aí, beleza. Aí catei e mandei na Speedway. Aí ele falou, cara, sabe o que era teu carro? Tinha um bico travado aberto. Nossa. Então a fumaça branca que tava soltando era combustível de excesso. Então por isso que o carro falhava, era uma merda. Aí a gente foi e trocou os quatro bicos. Aí ele falou, mano, continua saindo uma fumacinha lá atrás. Posso abrir pra ver? Falei, pode. Aí abriu. A bomba de óleo tinha quebrado e não tava lubrificando direito. E aí riscou o vira. Ah, aí ele falou, vou mandar o motor pra retífica. Aí mandou o motor pra retífica. Chegou lá e ele falou, velho, não dá pra recuperar seu vira. O que você quer fazer? Vou comprar outro. Aí não acha vira de Uno Turbo. Comprei um vira de linha 1.9. Serve? Aí serve. Só que aí ele falou, vamos usar a biela original, mas a gente, os seus pistões são de AP 1.8. Não quer colocar uns pistão mais bacana pra aguentar o pau? Ah, aí colocamos o pistão de AP 2.0 forjado. É que começa. É o Jaque, né? É o Jaque. E você tá vendido. É mais o Vitor Uno, é o Frontline. É um carro 90 e pouco. Não agora virou DTM o bagulho. Aí teve que comer um pouquinho. Tive que aliviar o carro inteiro. Teve que comer um pouquinho o bloco pra servir o lead line 1.9, aí beleza, aí montou tudo direitinho, beleza, aí ele catou e falou, cara, tô montando teu motor aqui, mas a gente tá com um problema, a sua elétrica tá muito cagada. Vamos fazer check-up. Sua roda tá com uma cor estranha. Vamos pintar e comprar outra. Aí ele falou, eu não quero ligar, porque se der curto, se você ganhou uma Fiotech nova. Ah, é nesse meio tempo, quando eu comprei o carro, o Igor... Esqueci o sobrenome dele lá da Fiotech, que ele é do suporte. Moleque de muito gente boa, me dá parabéns. Que eu comprei o carro, pô, que legal. Tô acompanhando o seu canal, não sei o que, blá, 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 acompanha os vídeos, puta, um tesão. Aí ele falou, pô, vou tentar alguma coisa aqui com a Fiotech. Isso foi um namoro de um ano e meio. Aí consegui conversar com os caras, blá, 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 conversei com o fulano, conversei com o outro, conversei com as meninas do marketing. Aí elas acharam interessante, me mandaram FT450, todo chicote, mandaram uma nano, mandaram um monte de coisa legal. Sim. Isso é chuva? Não, né? Não, eu acho que é o ar. Ah, beleza. Aí... Eu coloquei o teto aberto do carro, mas tudo bem. Aí... A gente vai descobrir. É, a gente vai testar daqui a pouco. Ou vamos testar dois, até R4, se funcionou, deve estar aberto. Aí eles mandaram e tal. É verdade. Aí ele pegou e falou assim... Ele falou, cara, não vou instalar a sua Fiotech, tá tudo zero, chicotinho zero, um monte de coisa, com um monte de coisa zoada aqui. Então vamos fazer o seguinte, arruma um cara pra fazer elétrica. Aí toca achar um cara pra fazer elétrica. Achou? Aí fucei, conversei com... É, Winner, né? Isso! Um moleque que é extremamente famoso... Na ABC. Só que ele só tinha
vaga pra não sei quando, aí o outro fulano só tinha vaga pra não sei quando. Depois da Copa. Aí, é isso. É, de 2028. É o Júnior, Domínio. Cara, você tem vaga isso, lá pra... É. Caralho. Aí, cara, fui perguntar pra algumas coisas no clube do Uno, que foi uma coisa que eu devia ter feito lá no começo. Tá. Sim. Aí achei o Busato, que só mexe com e ele é extremamente caprichoso. Ele é bom, sim. Mano. Porque ele tipo, não faz isso meio que da vida. É o hobby, então ele exato. Tá com carinho do caralho. É. Aí, tipo, aí eu falei, cara, já aproveita. E olha, aí ele tirou o motor. Ele falou, mano, suas longarinas estão bem zoadas. A gente vai ter que refazer. E isso o Fernando Kifuri da Racer já tinha falado, tava sim. zoado. Uhum. Só que o Fernando, tipo assim, ele tem um nível de exigência muito alto com os carros, porque ele é extremamente sim, detalhista. E aí o que ele me recomendou fazer com o Uno era vender pra alguém. Ele falou, arruma outro trouxa que nem você, vende porra, esse essa lixo, merda. Essa bosta. Essa merda. Isso. Aí ele falou, pô, se você tivesse me falado que o preço que você pagou, você comprava bem mais zero. Eu falei, tudo bem, mas eu não conhecia você. Eu só sim, conheci exato. Você porque quando eu comprei o Uno, eu falei, leva no Fernando da Racer. E tipo, eu não entendi por mal, tá? Eu não entendi que ele tava sendo, sabe, cuzão assim sim. comigo, falando que meu carro era um lixo, nada. É porque pros padrões de exigência dele, era um carro bem abaixo da média. Aí tá tudo bem, beleza. Só que também é um carro de 30 anos, então não tem muito o que fazer. Sim. Óbvio que vai ter coisa pra fazer. Sim. Aí o Busato falou, mano, tirei o motor, desci tudo aqui. Vamos mandar um funileiro fazer um negócio direitinho. Já que a gente vai ter que fazer, pintar o cofre, fazer tudo, vamos fazer um negócio legal. Aí parece que tava vazando o óleo da direção hidráulica também, correu alguma coisinha lá, que ia ter que refazer. E o funileiro dele, mano, ele falou que o cara... É falou bom. Assim, sim. Eu duvido alguém olhar depois e falar que foi feito alguma coisa. Caralho. E aí tá mesmo jeito, tá ligado? Não fez nada. Aí eu falei, mano, desafiado aí, tá aí ele falou, vamos aproveitar que a gente tá tirando o teu motor, vamos abrir o cabeçote, vamos ver se o cara da retífica montou tudo bonitinho. Vamos uhum. revisar as coisas, vamos refazer a elétrica. Aí eu falei pra ele, o meu Uno não tinha teto, só tinha o ar. Aí o cara colocou o teto, eu só fui descobrir isso depois que eu comprei. Então ele colocou o teto, cortou, mas colocou o teto. Mas a folha inteira ou não? Hã? A folha inteira ou não? Ele cortou? Provavelmente não, porque ele cortou. Porque pô, todos os buracos nossa, do bagulho estão tudo tampados. Nossa, sem drena nenhum. Pô, para de então. Falar, Turo, senão você não vai vender mais esse Uno. Mas eu não quero vender. Agora esse entendi porque o Kifuri falou. Chegou a proposta de 10 mil, tá ligado? Eu pago 3 agora, não sei nem porque eu tô fazendo isso. Ó, tem R$1.000 aqui, ó, pra fazer o Pix. Se a gente sair pra jantar, eu pago a sua. Eu pago um bagulho lá no Eu pago o Chico. Pago mesmo, tá? Vai, eu tô morrendo de fome, mas se eu comer, mano... Você quer vai aqui, dar ó. Tempo de chegar em casa. Com óleo pra descer, tá aqui, ó, lubrificado. Olha, eu tô fazendo assim, ó. O bagulho já tá... Tá igual meu... Tá um motor dois tempos aqui. Gasolina com óleo. Se der aquela acendida, ele vem. Bota na vitamina aí. Passar uns 4 mil giros, mano... Joga aí, mano, já... aí pra dentro, vai aí limpa, viu? Eu já enfiei um monte de coisa pro Busato fazer. Eu falei, mano, já arruma esse teto aí, já arruma esses bagulho, passa as mangueiras, passa tudo, deixa tudo zero. Os bancos não reclinavam, tava travado na posição. Eu falei, mano, já arranca esses bancos, manda tapeceiro, faz tudo. Aí eu acho que o carro vai sair de lá de bens. Ah, uma outra empresa que entrou também foi a Master Power. Eles mandaram uma... Puta, qual que é a nomenclatura agora? É uma 4449... 4449 mesmo sim. que usava nos pontos, né? Eu, é 4449 aquela? Acho que é 4494, um negócio assim. Não, acho que são três números iguais e um final só, diferente. Ou é... Cortando rapidão, Vitor Hugo, eu olhei agora aqui, ô Cris, eu quero um desse do S2000, você faz? Faço. Já leva esse, já. Não, é um desse 2000, a gente corta e pega. S2000, é, pronto. Eu quero um negócio exatamente assim, hein? Tá bom. Dá pra fazer? Dá, exatamente assim, com a minha placa. Se tu se quer ser qualquer coisa. Não, do S2000, caralho, do Gabriel Marte. Escrito o Cris, meu amor. É. Não, entendi, sim. É uma porra dessa. Eu faço. É, e aí tá lá rolando, agora tá no funileiro fazendo as paradas, já adiantei umas coisas, não vai ficar barato, vai ficar meio caro, lógico. Mas é tipo aquele bagulho, né, é aquele carro que eu sempre tive a porra do sonho de ter, entendeu? Eu sempre tive o sonho de ter a merda do Uno e eu quero um Uno zeradinho, eu quero um Uno da hora e eu juro... É sonho, não adianta. Eu quero ter pra dar um rolê de vez em quando com as meninas, tipo, catar, botar duas cadeirinhas lá vintage também... Sem muita sei. Segurança. E o cara falando de carro blindado. Até porque não tem segurança. E o cadeirinho pra amarrar e tudo. E ele passa num buraco. Botar um banco de kart, tá ligado? Vai bater a cabeça no teto. Aí, tipo, ir lá passar um Walter de domingo, ah, sabe? Um eventinho. Mano, só é o que eu quero. Eu quero o carro só pra isso. Pra dar um rolê de vez em quando, ter um carrinho da hora e já era. E pra arrancá-la, jamais. É, eu não, quero... não, esquece, não, então assim, eu queria botar um booster com 220 de roda só pra dar uma segundona, assim, uma terceira, sabe? Só pra dar uma lixada e... É. Pera, mas vai estar tudo forjadinho e tudo mais, você vai deixar
baixa pra cima, ah, no booster? Mais. Não, não, dá mais, ainda mais tá com, não, era, virar 1.9, né? O carro tem 900 quilos. Com 150 de roda já é muito legalzinho. Não, tô ligado. Tá. Já dá já um sorriso. E assim, só que o carro não tem, tipo... Eu teria que fazer um monte de coisa, enfiar um monte de barra, enfiar um monte de coisa pro carro ser aceitável com uma potência assim, alta. Porque sim, hoje o carro vai continuar nas 14. Vai continuar com os freios de aro 13, minúsculo. Ah, tá, agora entendi. Aí, tipo, também não é pra ir... Não, a intenção do carro não é, não que... Eventualmente a gente não vá passear na banda de terça, pegar uns assistentes de quadro. Não sei, pode acontecer, mas... Olha o sorriso na maldade. Eu ouvi um cara que falou a mesma coisa, tá? Tá chorando lá. Tá, tomou, quem tomou foi ele. É, só que, mano, ele tem ele tem um azar, né? Tudo dele dá ruim, mano. É impressionante. O cara monta um kit Rotrex que todo mundo dá feliz, dele quebra. Exato. Quebra o compressor, quebra não sei o quê. Passa no meio fio, capota esse prato. Só, mano, só desgraça. Né, essa ali? Daí eu tava... Vai acelerar, não sei onde quebra o motor. Meu Deus do céu, mano. Acabando mesmo. Né? Daqui a pouco já posso estragar. Vai já. Agora, vai já. Nossa. Pra dar aquela... É, Vitor que tá falando demais, tô com fome. Ele tá enfiando ponto agora pra ver até onde vai. Pô, já tá cortando vai, giro aqui. Já tá dando pré-ignição. Já tá começando já. Já tá no corte de giro já. Mas então, logo mais tá nas ruas aí, assim, eu tô zero pressa. Opa! Pressa. Boa! Durante essa, essa é pra homenagear o rato, né? Daqui a pouco ele tá... Exato, certo. Ó, isso aqui é uma simulação do que tá acontecendo com o orifício do rato. Tá quase isso. Douglas, tem um paninho aí? Boa. Fazendo de telha aqui, ó. Agora eu vou dar uma de soldado ao redentor, ó. Só passou o paninho assim. Foi o ar. Fala, galera, beleza? Que é o sol! Fala, galera, beleza? Seguinte. É sempre assim, ó. Seguinte, isso aí. Foi o Alan da Steak que deixou aí. Quando mano, trouxe eu posso o boné, tomar trouxe coca, um pano. Mas vou tomar pra dar uma brecada aqui. Mas a coca é trava, né? Pra tá segurar, ousado, hein? Tá, eu vou tomar. É, pra segurar a prega. Rata popzinho bem, você vai ver. Qual que você quer, senhor? Eu quero um de carne. Carne. Toma. Obrigado. Tem um maluco lá perto da armada que ele é turco, vende aquelas... Kebab? Kebab, shawarma. Aí ele fala, sua lancha tá pronto. Sua lancha tá pronto. Meu cara... Uau! Uma Fokker 380. Uma Marine, né, galera? Sua lancha tá pronto. É um Azimuth. Tá achando o bagulho. Tá chegando ali. Vai pra Marina, espere as duas, tá ligado? Bota traficante. Sua lancha tá pronta. Fez nem assistido isso, nunca mais. O que vai fazer de recheio no seu, né? Lancha, né? Toma aqui, ó. Maionese especial da casa. Ó, peperoni. Falou de mim lá, né? Ah, cara, tô voltando do banheiro já, mano. Você vai ver o tempero do árabe aqui agora, que você vai ver. Você vai ver o peperoni que eu vou botar aí. Isso é caseiro. Charutinho de uva. Ai, caralho. Toque especial caseiro aqui. Nossa. Ai. Ai, vocês são foda, viu, mano? É, rapaziada, eu já vou... já deu um... Acho que já vou indo pra casa já, porque hoje eu queria ficar 4 horas aqui, Cris, mas não. Mas já. Hoje, quem tá me brecando... É o seu intestino. Vamos pros finalmente, então? É a força então da natureza, vamos. Tem muita coisa ainda aí, não na pauta? Vamos no pit stop agora. Então, na verdade, a gente nunca teve pauta, né? Só vai. Que é isso, né? Só vai. Pauta! Gosto assim. Ó, a gente vai pro pit stop. Que... O pit stop são perguntas rápidas. Que a gente dá duas alternativas, vocês têm que escolher uma. É tá. Pit stop da Red Bull ou da Ferrari? Bora. É, depende. Depende. É, pode ser da Ferrari. É. Porque da Ferrari vai demorar uns 10 segundos, né? Pra vocês pensarem. Vamos errar as penas do Leclerc. Se vamos... não pegar vai. Fogo, cara. É. Vamos lá. Tipão, 7 Civalve. Olha lá. Primeiro, pros dois. Arrancada ou track day? O que vocês preferem? Arrancada. Track day. Tá. É, se quiser aí... comentar alguma coisa, a gente... exato. A gente já imaginou que fosse... Eu já gostei muito de arrancada, mas... Óbvio, né? Que entendam bem aqui, que ninguém mesmo, porque geralmente na arrancada tem uns caras mais perigosos do que no circuito. Uhum. Não tô falando mal de vocês, é que a arrancada, óbvio, tem as exigências ali e tal, mas eu percebo que às vezes é muito mais o carro do que o cara, tipo, no circuito, mano, o circuito é um bagulho que exige demais, assim. Sim. É, tipo, o cara pra chegar num tempo aceitável, beleza, mas pra tirar aquele espelhinho ali, mano, é só uns caras muito absurdos, entendeu? Então, eu gosto do circuito pelo desafio
comigo mesmo. Entendi. Porque eu não tô disputando com ninguém, eu tô tentando virar o meu tempo melhor. Entendi. E aí montar fica... os carros da cacete. Fica. Ficou. Tô, às vezes toma. Tô resumindo, é. Não, tipo, a gente tá nos grupos de arrancada lá, mano, é só briga de ego. Não, porque o meu carro faz não sei quanto, não sei 200. Não, porque o meu carro não sei o que, não. Porque nos 802, 804 metros, eu virei, não sei. Aí, mano, é isso que eu quero. O Forjadão não aceita que tomou pá até hoje com o Golf GT. Opa! Ó o corte. Essa hora ele tá. Vai vir agora. Ele tá entrando na câmera. Não, ele deve estar vindo pra cá pra tentar dar um soco e errar, igual ele fez com o velho lá na armada lá. Ele deu um soco no ar e o velho não bateu. Fala o velho de 90 anos não conseguiu derrubar o cara. Fala mal da família, fala mal da mãe, do pai, de tudo, mas não fala mal do carro dele, mano, que ele fica louco, velho. Sério? Ele é assim, ó. O Forjadão é assim. Qual o seu esporte preferido? Golfe. Qual o seu animal preferido? Golfinho. Qual que é o mar que você mais curte? O mar do golfo. Entendi. Tudo é assim. É isso, mano. Não fala mal do golfo dele que já era, que acaba com tudo. Acabou, mas acabou a amizade. Mas é verdade. Tudo é um lixo, tudo é um lixo poroso. Tudo, só o dele é bom. Só o dele é bom. A McLaren é um lixo poroso. É um lixo poroso. É o Nino do Volkswagen. Esse negócio poroso. Isso é um lixo. Se esconde é um lixo. É uma merda. Você é uma bosta. Esse já é bem melhor. É rápido. Não faço nada. É só um tiro. Pá! Ah, é igual aquele meme. É muito bom aquilo. Mas eu prefiro, por mais que tenha esses brigas de ego e tudo, eu ainda prefiro arrancada porque eu gosto de, tipo, montar o carro forte e andar mais rápido. Entendi. Ponto. Tá, eu prefiro arrancada. Mas amo o track day também. Tá. Gosto muito, mas prefiro arrancada. Sua quarta marcha também que diga, né, Interlagos? Nossa, aquela ali acabou com tudo, né? Quebrou. Ah, deixa eu anunciar um negócio bacana aqui. Talvez isso gere um pouco de polêmica. Tá. Recentemente a... Do nada ele parou. Não, pra... Para tudo! Foi tipo jogo Kleber. Para. Foi isso pra eu. Hoje é segunda. Tá querendo falar, então, eu tenho tá. Eu sou pai de duas filhas. Mande um pix de 10 reais pra comprar. Esqueci de falar um detalhe do Uno, tá ligado? É, nossa, você passou duas horas já. Não, quando eu voava de helicóptero. Eu vi o Uno. O cara é autista, né? O cara não consegue ver os pensamentos. Eu vi o Uno na marginal. Vai, Falando dessa parada de circuito, o SI, tipo, é um carro do caralho. É um carro, tipo, fraco, mas virou uns puta temporal lá em Interlagos. Eu tava andando com aquele Zigo F1 lixo, lá, esfarelado já. Lixo, aquela lixo. Merda. E aí... Tô ligado que você vai falar já. Aí, beleza. Aí, andei lá e tal. Ah, vou trocar os pneus. Eu coloquei os PS4. Só coloquei os PS4 um pouco mais alto. Então, talvez no circuito não ajude tanto assim. E aí, eu tinha uma marca que eu costumava descer o pau, fazia um tempo. Só que recentemente eles trouxeram uns semislicks legais, né? Ah. E eu mandei mensagem pros marketing deles. E os caras toparam, vão mandar quatro pneus pra colocar, mano. Caralho, eu acho que agora vira legal, porque o pneu é bom, mano. Caralho, que animal. E manda pra mim também pra ver se é bom no circuito, no circuito. Circuito. Interlargos. Eu vou correr Interlargos com o circuito. Eu curto esse circuito. Você prefere arrancada ou outra aqui? Porque o circuito. Porque eu corro Interlargos. Se não for pelo cu, tá bom. Esse é o problema. Eu não queria falar nada. Ai, eu chorei, caralho. Mas eu tô falando sério, já manda pra mim dois, já que é bom no circuito. Mano, manda pra todo mundo aí, eu acho que é bom no track day. Manda até pra essa roda que tá parada. Quero ver se é bom no arrancada. O nome do pneu é Apex King, logo você acha que é o quê? É o rei da tangência. Exatamente. Tá bom, mas eu quero ver se é bom na arrancada também. E a história toda é que nem eu falo, né? Eu falava mal, mas não é que eu falava mal da marca. Vamos entender aqui. Aproveitar que eu vou. Você pode falar qual marca que é ou não? Ah, vocês não sabem, só vai que Apex King. Entra aí e coloca. A gente não vai. A gente vai soltar mais pra frente. Apareceu Champiro, tá ligado? Na cara do Cylon, né? Ling Long. Aí. O que eu ia falar agora? Peteza, eu gosto aí desse. Nossa, lindo, né? A cara dele, mano. O que acontece? Os caras, tipo assim, o problema é que não era mal do pneu em si. O pneu, beleza, tudo bem que a gente tem todo esse preconceito, mas qual que era o ponto? Era o cara que comprava um carro de 1.500.000 reais, de 700 mil reais. E gastava R$200 de pneu. Aí na hora de trocar o pneu, o que ele escolhia? Um que custava R$200 mais barato do que o outro. Se o cara faz isso com a porra do pneu, imagina com o que ele faz com o resto. Bobina chinesa, vela bosta. Ah, vou trocar o óleo, não vou colocar um líquido mole. Eu vou colocar um Selenia... Sabe? Tipo, mano... Mas eu, no áudio, eu uso essa marca e tô usando faz tempo já, e tá top. Qual? Selenia? Não, essa marca aqui. Liquimole? Que a gente vai pegar o... Que a gente
fica brincando que é o combo poroso, né? Sei. Só que a verdade é que, mano, tipo... Combo derrete. Opção de... Assim, qual pneu semi-slick que eu tenho hoje na opção de mercado de 18 e 19? 19 não tem. Você vai ter o Michelin Pilot Sport Cup 2, que custa todos os rins de todo mundo aqui. Sim. Dois pneus que vai durar 5 mil km. E mais nada. Então, assim, deixar claro que o meu problema não era com a marca, e sim com a atitude dos caras que têm carros mais caros e como eles levavam a manutenção dos carros. É isso. Tá. Mas enfim, logo mais eu vou montar no continue carro agora e provavelmente perguntas. Vou virar abaixo de dois. Tá. É. Não, é porque eu tô cansado até de ver o Vitor Hugo falando. É porque caralho. Ele fala rápido demais. Pior é que eu falei bem menos que ele, né, desgraçado. Mano, ele fala... Não, é porque você fala rápido, né, só tipo falar. É... Agora é a hora da réplica, pode, deputado federal Vitor, pode falar, só a hora. Veyron ou S2000? Putz, mano. Não é o Bugatti Veyron, tá, gente? Pra quem não sabe. É, o S. Senão os caras vão ficar caralho, nossa, mano. Nossa, que bom. Mas deve ser esse quadro de turbo, caralho. É fácil até de responder. Tipo, o Civic, o Veyron mexia muito comigo, gosto muito do carro. Só que eu, querendo ou não, me desfiz dele pra ter o S2000. Então eu prefiro o S2000 do que o... Tá falando evolução. E você, meu querido? É, se fosse pra escolher os dois. Mas se não tivesse o S2000, eu... continuaria com o SI, sem dúvidas. Mas aí não seria a pergunta, né? Se não fosse S2000. Mas eu tô falando assim, prefiro o S2000 do que o... Então, beleza. Sim. Na atual conjuntura, S2000, com certeza, porque poucos carros têm um F20. Sim. Mano, gira 10 pau e meio, é a coisa mais linda do mundo de ouvir. Naturalmente, né? O negócio é... E pela exclusividade com um carro que não tem. Sim. E a tração traseira. E a tração traseira caminha bem mais, uma coisa que sofre bastante os SI. Pra caramba. Agora eu acho que é mais pro VHD isso. O que é mais difícil? Dar um loop com o helicóptero ou andar a 100 metros com o carro em duas rodas? O que você acha? Tipo, em manobra. Não, o looping de helicóptero você ia fazer uma vez só. E nesse caso eu acho que o looping. Tipo, você concorda com isso? Concordo. Tá filmando ele aqui, pô, parece um chão. É. Oh, nossa, ih, deu errado. Ai, cara. Caralho, cheguei alto mesmo, hein? Nossa, onde eu vim parar, mano? Nossa, a visão daqui é top. Ah. Nossa, meu helicóptero tá ali. Nossa. Eu achei na floresta, gente. Olha, né? Parece um liquidificador da Valita, amassado, né? Ai, cara. Esses dias eu vi um desse aí que eu rachei o bico, mano. Eu chorei, não lembro agora, mas eu chorei. É muito bom esse meme, velho. Muito bom. Tem um que eu vi que o cara tá tipo pistola no som no carro, alguma coisa assim. Ah, que dá. Ih, deu. É da hora demais. Né? É, eu vi esse desarmamento. Mas a massa faz assim, tipo, chega... Já é. Não, o cara vem caçando no carro, ele faz a cara, já sei. Aí ele pega na arma e já sobe. É, droga. Ai, cara, agora que eu parei de rir, só terminando. Tá. Que você falou de tração traseira, que o S2000 é bem mais. Uma vez eu e o Fafá no México, a gente foi pro México. Sim, óbvio, sim, né? Sim, a gente foi lá. Pro México. A gente viu que os carros eram bem parecidos, o S2000 tava sem o booster ainda, né? Tava com 450 de roda e do Fafá tem mais ou menos isso, 470, né? Mano, se a gente sai de baixa, eu abria do Fafá, que ele não pegava mais, e mano, tipo, é muito engraçado. Porque o carro pulava e já era, e mantinha e abria com a mesma potência. Aí a gente já saiu mais de alta, ele andou na frente, mano. Exato, é, você vê como... Você vê como quando ele tracionou mesmo, andou na, aí ele andou na frente, o carro dele veio... Não, e na chuva frente. O bagulho, tipo, parecia que tava no seco. Ah, exato. É. O S2000 na chuva parecia que tava no seco. Que pneu que você usa lá? Ah, tava usando os Phantom. Os Fleva e o Yokohama. É, Fleva, bom caralho. Mas agora tá de semi-slick, né? Agora eu troquei as rodas, coloquei a 18 chique. E tá de 1-2-3S Aquiles. Agora vamos ver se tá funcionando. Baixei, coloquei as mãos, até aquela... É, rebaixei, aro 16, nitro. Bola, agora minha vez. É Meg, né? É Meg. E o do Chevetinho, vocês lembram? Claro, Chevette. Ei, Meg, isso. Eu tô de Chevette, é vai comer poeira até de aro 17. É antigo, hein? Acho que é 2006, 2007. Menos. É, né? É verdade. Menos, tá 3, louco? 3, 4, é. 2004. Não, 2002, por aí. Quando eu vi 95, é, qual é a maior pesadela pra vocês? Não, pera. O que é pior? Acabar a gasolina na Romeiros, meia-noite zona, ou tomar uma multa de R$3.000? Tomar uma multa de R$3.000. Se eu paro. Não, mas na Romeiro você não tem sinal. Foda-se. Você fala no meio do cu. Você prefere andar 20 km pra tentar chamar a cidade? Não, com certeza na Romeiro, né? Essa multa de 3 pau, eu já tomei umas 3 já. Já não é entendi, tão ruim tipo, mais. Aquela multa de perder a carta, fodeu, já era. Você para no Romeiro e acabou a gasolina. Você precisa de ajuda. Você tá sem celular. Ah, eu preciso andar e tudo. É, porque você tá no meio da Romeiro, você tá fodido. Eu prefiro tomar multa, então, é verdade. Entendi. Achei que você tava falando de assalto, tipo, ah, porque tá. Não, não, não. É só uma situação. No máximo na Romeiro vai ter lá um. Vai ter uma capa de vara lá. Eu não sei onde é isso aí. Não, mas é para o menos. Negão do olho azul. É quem liga. E liga Pirapora de Bom Jesus até Itu. Ali na Castela, um pouquinho depois. É pertinho aqui. Eu não conheço muito, acho que nunca passei poucas vezes ali. É da hora. Bom, enfim, prefiro tomar multa.
A gente faz um rolê pra lá. Você vai gostar. Odeio andar. Eu odeio andar. Você vai curtir, anda lá. É. Bora. E qual a maior pesadelo pra vocês? A filha de vocês fala que up tem que ser esportivo ou fala que assim não tem torque? Ah, ela pode me zoar, falar que não tem torque. Agora, falar que o up de ETSI é esportivo ia ficar muito mais bravo. É, falar que o ETSI não tem torque pode até ser uma realidade, mas que o up ETSI é esportivo, isso não aí é totalmente fora da realidade. Então, já sabemos. Cara. Acabamos de perder o público dos up ETSI. O ódio dele, você acabou de ganhar. É, GTI. Não, é o carro legal, mas mano, falar que é esportivo tá forçando muito. Né? Exato, o up é legal. É um carro caramba, legal, mas sim, não é esportivo, não, ponto. Exato. GTI de MK7 ou S de décima? O que vocês preferem? Mano, eu gosto de tocada, velho. Eu vou de S. Eu prefiro tocada. Tá. Manualzão. Tá, aí, mano, e agora o... De... Ah, você me balança, porque teve os três melhores carros que eu tive na vida. Foi o SI, o FA5, o K20, o meu GTI e o Civic LT... SI. Só que são fases diferentes, porque tipo, pô, o GTI andava muito mais do que o SI. Só que o SI é extremamente divertido de andar... Véi, juro por Deus, tocado. É difícil de responder essa, hein? Que... É, tipo, que nos caras falam me zoando. Esses dias no grupo lá, o vovô. Vitor Hugo 1.5 Turbo. Tipo, me zoando que é motor pequeno. Sim. Só que o bagulho Stage 2 dá quase potência de SI, de GTI Stage 2. Sim. Assim. Não, é da hora. Sim, ia tocar no carro normal, né? Mas o chassi do carro, o bagulho que faz de curva é inacreditável. Bizarro, o que carrega de curva, de velocidade pra dentro da curva. Graça, tipo assim, os carros são os DSGs, o negócio é muito videogame, mano. Tipo assim, ah, vamos lá, que eu gosto de arrancada, por exemplo. Eu gosto de sentir a emoção do bagulho. Ah, pá, troca de marcha, da hora. Do que olhar e tá dentro do carro, falar, oh, tô andando na frente do cara, ó, plum, plum. E às vezes nem ele mexe. É, coloca no S e vai andar. Às vezes o próprio carro, porque às vezes o carro é até melhor sem você mexer, o carro fazer sozinho. Só segurar o volante, segurar o pé. Eu não acho graça, entendeu? Eu gosto do negócio da tocada, mano. Tipo assim, pô, agora eu não errei mais. Tem mais margem pra erro, aí tem tipo uma emoção a mais. Exato. Pô, acertei todas as marchas agora. Não sei o que, eu passei a 270 lá por hora, 272 com o Civic. Mano, entrou as marchas perfeitas, puto, não errei uma. Se fosse DSG, puto, tá fazendo mais uma obrigação. Eu vou responder uma pergunta diferente, eu diria os dois. Porque não dá pra escolher, velho. Juro por Deus. Você fala assim, você tem os dois. Se eu tiver a possibilidade de ter os dois, eu vou ter os dois. Porque os dois carros são da hora. E se você só poder um? Hã? E se você só poder ter um? Ah, aí fodeu. Que teve mais porque você teve só um. É, exato. Ah, eu vou no momento atual, eu vou de SI agora. Tá, mas... Eu já curti bastante o Golf. Mas é um empate técnico, então, pra você. Hã? Empate técnico. É, bem empate técnico. Tá. Porque se eu pudesse... Dependeria mais dois, da proposta, vai. Tchau. Se eu fosse igual o Shimi lá, eu teria um GTI, eu teria um GTI MK4, eu teria um SI FA5, eu teria um agora, SI FK8. Agora, eu GTI MK4, que é manual, MK4, o VR6. Sim. Eu tenho um sonho de ter um VR6 tudo. VR6 é animal. É que não dá, é fora de cogitação. Teria uma Maré, VR6 original. Maré, eu teria um RS3, teria... Maré, o Weekend Turbão, nossa. Mano, eu juro por Deus, se eu tivesse dinheiro, eu sou o cara do 52 de cinza. Eu ia ser lasanheiro, mano. Eu tenho gostos peculiares. Ninguém ia entender nada. Fala, mano, você come merda. O Fiat 147. Vai se foder, que a Ferrari do lado de uma maré toda turbinada. Exato. Não, mas daí o legal é que eu teria o respeito de absolutamente todos do mundo automotivo. Porque os caras que tem dinheiro a me respeitar por causa das Turbo S, o caralho, os maloqueiros lá, o Castellani lá, queda de ômega, não sei o que. Eu falei, esse cara gosta de carro. Eu acho que você é SP, porque ia ter vários tipos de coisa diferente. Minha maré turbona ia estar do lado da Ferrari, por exemplo, tá ligado? Turbo. Exato. S38L. Animal. Foda-se. S3 eu teria o A3, eu tô ali nem fudendo nunca mais. Sério? Não, que se não, a gente vende uma amarela pra você agora. Não, não. A S3 sim. Então. Ah tá, beleza. A3 normal, você tá dizendo. É, 8L... Mas se quiser uma A3 também tem pra vender. Galante? O Douglas ali? Galante. Eu não teria, não. Você vai pintar de amarelo, né? A gente pinta no spray. Entendi. Quatro portas, né? Primeira vez, né? Mano, lixo! Esse lixo! Vamos lá. Bora. Quem passa mais medo? VHD de passageiro no verão, andando na chuva de Phantom, com ele dando 300 por hora na Band. Ou você de passageiro com ele pilotando, dando uns rasantes de madrugada, tudo desligado e foda-se, sem visual. Ah, mano, eu acho que ele passa mais medo no... Passa mais medo no... Sabe por quê? Ele já fez umas coisas comigo de helicóptero, velho, que eu vou falar. Cagou. Mano, uma vez... Como que chama? Badalo? Você fica com medo, badalo? Ah, aquela vez. Vai é mó suave, mano. Para, Vitor Hugo. O que é o badalo? Pô, me dá uma badalada aqui. Ah, quero um badalo. Vou explicar pra vocês, então. A gente tava lá... Vamos pegar que isso aqui fosse um helicóptero. A gente tava lá na frente do... Na frente, né? Em cima do Allianz Parque, passando pelo Allianz Parque. Se for na frente, é foda. Então. É. Já para no terreno lá. Para aí em frente, ele foda-se. Mano, tava voando. Oh, que da hora. O goleiro tava lá. Aí ele falou, segura aí. Bom, segura aí. Eu nunca tive medo. Eu tenho medo de voar de helicóptero, mano. Mas com ele não tinha, não. Aí, mano, ele veio, subiu.
assim, ó, pensa, aqui, ó, subiu assim, ó, e ficou assim com o helicóptero lá em cima. Retão. E fez só simplesmente assim, ó, aqui, ó. Ó, tipo uma montanha russa. Mano, na hora que ele fez isso, na hora que tava aqui, na hora que fez isso aqui, ó, minha mão no vidro. Do helicóptero, assim, ó. Caralho, isso aqui é uma viada, para, pelo amor de Deus. Mano, acho choque, que esse, tirando o loop, obviamente, que você, tá você faria uma vez só, eu acho que essa é a manobra mais, assim, que dá um medinho pra quem tá do lado. Assim. Mas looping dá pra fazer de helicóptero, cara, que é bom? Mano, que dá, tem alguns que aceitam, mas é extremamente estressante pro helicóptero, imagino. Principalmente na questão do rotor, porque o rotor, ele tem lá uma, duas, três, 10, 30 pás, mas ele é preso com um parafuso, tá ligado? Sim. Ou um sistema, que nem do esquilo lá. Que tipo, bagulho. Não, tipo, você tem que fazer um negócio extremamente suave, né? Tipo, o looping, ele não é um looping, ele é tipo um peixinho, entendeu? Ele vem, chega aqui com bem pouco esforço, ele gira com pouca carga, ou sem quase nada de carga de rotor e desce. São poucos helicópteros que conseguem fazer isso com uma certa... constância, tipo, tá. aquele da Red Bull lá, só que ele é todo preparado pra isso, né? Ele tem bombas auxiliares de combustível em todos os pontos, pra não dar falta. Sim, tem que ter, né? É pressurizado. Sim, aquele bagulho que você fez comigo, dá pra dar falta também. Então, não, caramba. Dava, mas é que... Não dava. Não, você vai chamar o Álvaro. Eu vou ter uma dinâmica. Você tem que ter um mínimozinho ali de positivo, porque, tipo, esses helicópteros é tipo meio que por gravidade, né? Não é por uma bomba que pressuriza. Qualquer um ia se cagar. Porque é de boa, porque ele tá acostumado. É igual fazer um pouso auto-rotação. Mano, você tá acostumado, velho. A Carol. Desligar o helicóptero em cima. Primeiro que o helicóptero foi feito pra voar, ele não tem asa. Então já começa por aí já. Segundo que o cara tá no helicóptero que não foi feito pra voar, ele vai lá e desliga o motor ainda. Ó, mano, pelo amor de Deus, né, Vitor? Tá rolando uma rixa, avião e helicóptero aqui, né? A Carol, uma das primeiras vezes que eu voei com ela, que a gente tava na praia, aí eu olhei pra ela assim, botei a mão na perna dela e falei assim, ó, eu vou ser o primeiro cara que vou te mostrar o céu e a terra em menos de 5 segundos. Aí eu fiz esse bagulho com ela. Ela nem... tem várias pessoas que fazem isso. Ai, que romântico! E a pessoa acha que é um looping. E a pessoa acha que é um looping, porque a sensação é de looping. Porque tipo o que acontece? Você vem, sobe... Você tá sentado, e aí fica... Fica uma a gente deixa um pouquinho de carga no coletivo justamente pra ele gerar essa gravidade simulada. Uhum. Daí, tipo, você chega aqui e, tipo, daí você só deixa o peso do tombar pro lado. Entendeu? Saquei. Você não faz nenhum movimento. O próprio peso que é alinhar e buscar velocidade. E vira um pêndulo, né? Mano, é isso aí. Lá, ligado, lá fora, eles... Essa manobra tem na acrobacia de avião também. Eles chamam de hammerhead. Hoje? Hammerhead. Acabou. É mais pesado em cima. Pum, ele desce. Vira. Aí ele já busca velocidade e já sai de novo. O helicóptero faz mais ou menos a mesma coisa, só que no helicóptero tem que ser muito mais suave. Você não pode dar comandos muito bruscos. Senão pode dar merda. É, tudo muito suave e tal. Então, como você aprende isso? Poderia ter dado merda. A vida, né, meu filho? Tem que arriscar. Igual dá 300 na Band. Exato. Né? Ninguém te ensina. Exatamente. E ele arriscou comigo. E esse dia eu paguei um medo do caralho. Mas eu já tinha feito 200 mil vezes. Foda-se. Né? Eu passei um medo. Mano, você não tá ligado. Aí eu falei, tá bom, Vitor Hugo. Já vi, já. Legal. Acabou. Nossa, adorei. Desde então ele tá com a roela solta. Podemos continuar nosso voo tranquilo agora? Porque... Não passava nem uma laranja. Não, aí na hora não. É que eu era menos medroso. Se fosse hoje, mas nem fodendo, velho. Nem fodendo, se fosse hoje. Qual a próxima? Mas até eu hoje acho que eu não faria mais essas merda, não. Ah, tem um helicóptero aqui, tem um R66 aqui. Não. O cara sai fazendo. Decola no bagulho. Você vai vir pra casa pra estar tudo. Só eu sei as emoções que eu passei com esse cara de helicóptero. Mas que foram várias, né, Vitor? Foi várias. Eu juro por Deus, eu não lembro dos detalhes, mano. Se você não conta, eu não consigo lembrar, não. Porque eu fiz tanta merda. Certo? Nossa, caralho. Mano. Não, é só quem sofre. Exato, vou lembrar, né? Quem apanha lembra, né? Quem bate esquece. Mas a gente já voou várias vezes já, mano. Da hora. Comprar um carro de leilão recuperado de enchente ou daquela tiazinha que tem um carro há mil anos e não troca o óleo faz uns 10. Igual o Nino fala, capotou na enchente. Capotou na enchente. Aquele lixo. Aquela bosta que você comprou. Pensa, cara, capotou na enchente é demais. Vai ver rápido, você compra nada, bata. Imagina pra fazer um leilão. Deixa ela dentro. Imagina o leilão, PT de enchente. Anda 10 km ainda. Enchente média mão, não é. Enchente média mão. Caralho. Ah, deixa eu ver se ele vai empurrando, né? E ainda é financiado, ainda é, o cara não pagou. Tá recuperado de roubo, depois no final. Cara, parabéns, hein? Ó, tá todos os requisitos aqui. Tá, de... Cumpriu todas as estrelas. Se fosse esse, eu compraria. Porque é o único. Exato. Oh, essa pergunta é difícil, mano. Mas eu acho que eu preferia comprar o carro da tiazinha, velho. É? Sim. Porque depois eu vou lá, compro, troco o óleo, deixo tudo zero e já era. Não foi um carro... O outro é o que? Recuperado de sinistro? Não, de enchente. Não deixa ser um sinistro, né?
Ah, não sei, mano. Acho que eu preferia comprar da tiazinha. Como eu faço o motor e foda-se? Exato. Pelo menos vem com cheiro de podridão, né? Com cheiro de rosa. Cheiro de rosa, cheiro de velha, né, mano? Tem um febo lá dentro. Vou comprar o carro até aquele banco com... Tem um Monange da Xuxa com ela lá dentro. Sabe o banco com a bolinha? Sei. Vem aqui, meu amor. Taxista, né? Se ele tá playing no CD, começa a tocar roupa nova, né? Tudo que move é sagrado. Você naturalmente vai virar esse cena. Vai ver um cachecol de crochê, meu. Mas eu nunca vou comprar um carro da... Santinha aqui. Eu falo isso, mas eu nunca vou comprar o carro da tiazinha, a não ser que ela ande de Civic S. Que aconteceu bastante vezes assim, antigo, lembra? Aham, acontecia. O meu primeiro era assim. Os velhos compravam, achava muito duro, mandava colocar as malas de LX. Exato. Não, e faz... É, porque o vendedor tirava... Você quer o Civic mais completo? Temos esse. Tirava o suede e colocava couro. Não, vou dar esse banco de pano. É. Esse lixo. Lixo. Merda. Bora. Última pergunta. Coxinha ou balinha de queijo? Coxinha. Coxinha. Coxinha do Haddad ou esfirra do Habib's? Esfirra do Habib's. Coxinha do Ragazzo ou azia e magista do Habib's? Aí foi de azia, viu? Eu fui de azia. Nossa, e tipo... Eu vou de azia. Eu não sei como eu consegui comer isso antigamente. Mano, nossa, do céu, hoje eu sei, uma azia, eu não durmo uma hoje. Noite. É, tipo isso. Nossa, eu não durmo a noite, mano. Não, também não. É, a comida fala com você, né? Ou eu tô zoado do estômago aqui, ou eu tô zoado da barriga hoje por causa de uma pizza que eu comi ontem, mano. Era do Habib's? Era, não. Óbvio. Pior que não era, mas por causa de uma pizza. Aí você vê o cara hoje. É o maluco do Habib's. Eu perdi o merch, era um teste, tá ligado? Eu jogava poker com o dono do Habib's, mano. Sério? Que louco. Caralho. O cara é tão ruim. Porque ele precisa jogar dinheiro fora, né? Porque. Mano, isso aqui. Eu preciso pagar meus karma, né, mano? Tô deixando várias pessoas sem dormir com azia. Deixa eu gastar esse dinheiro, vai maldoso. Aí o pior que o cara ganhava e deixava ele com azia de novo, né? É, o cara apostava esfirra, né? Topou de cara. Eu trouxe esfirra pra vocês comerem. Os caras. Ele tava jogando mal. Não, eu. Pô, só cara... que embora, vai, velho. Tá bom. Mas, ó, não posso reclamar, não. Ele levava até o sorvete de Häagen-Dazs lá e tudo que vende na Ah, que filha da puta. Né? Levava. Só que eu tomava o sorvete lá, o que bom lá que ele oferecia no bagulho. Dá mais uma de carne, por favor, depois dessa. É, não, essa é a carne do Habib's. Pode comer pra fazer bem. Ai, caralho. E é isso. Tem perguntas, Douglas? Ué, o finalzinho tava da hora, né? Ele riu muito, mano. Você é louco. É, então fechou. Tá travado o chat? Pra mim é que trava. O YouTube às vezes trava do nada. Você dá refresh, depois aparece um monte de pessoa, homem. É uma bosta. Foi muito bom, muito bom. Então é isso, meus queridos. Obrigado por terem vindo. Eu que agradeço. Espero que a 23 esteja livre, porque agora tô chegando no estado do rato. Mas vou te falar uma coisa. Liga o Waze antes, porque agora de noite fazem obra. Então às vezes... É, eu já me fudi muitas vezes. Faixa, caralho. É. Mas não, é na 23? Na 23. Ou no acesso pra 23, tá ligado? Tem bastante tipo da Zona Sul pra cá também. Mas liga, porque eu já me fudi sendo aqui. Achei que achei meia hora em casa, chegava em uma hora e meia. Nossa. Por causa de trânsito. Chegou uma hora e meia, fudeu. Meu filho amanhã às 6 horas tem. A gente falou do Damiati, olha o que meu celular recomendou. A fotinha dele. Operando, olha lá. A fotinha dele aqui, ó. E você vê como acaba com as pessoas. Olha o cabelo do bicho, não, já sumiu, né, o cabelo 30 dele. Anos e já tá assim. É, como assim, day trade, não envelhece essas pessoas. Aí tá aquele maluco velho lá branco. É verdade. Foto dia 26 de março de 2018. Nossa. Caralho. Quatro anos, hein. Bastante tempo, mano. Top. É isso, tamo junto, rapaziada. Obrigado, pessoal. Fafazinha, obrigado. Obrigado. Totodog, obrigado, aí, obrigado mais uma vez. E amanhã, o pessoal fica ligado, vai ter a estreia das Marias Gasolinas. Qual é o podcast dela? Marias Tagarelas. Aê! Obrigado! Trava a língua do caralho. Quem são? Sabe Marias Gasolinas? Não? Do Insta? Depois não. Procura aí. Ah, tá. A Maria e a Mariana, elas vão apresentar o podcast aqui. Sim. Só com as minhas. Literalmente as Marias Gasolinas. É, cara, exatamente. Com duas Marias. A gente vai fornecer o espaço para elas. Eu não conhecia. Que da hora. Demais. Vou seguir elas. Fechou, segue aí. Gente, obrigado. Fiquem de olho que amanhã vai ter podcast, tá bom? Boa noite. 33 minutos.